Vocês estão prontos para uma surpresa? Como tá meu áudio, meu microfone? Eu esqueci de testar antes. Eu sou burro, eu só lembro dessas coisas super em cima da hora. Pera aí, vou aumentar um pouquinho. Só um pouquinho. Aí, tá bom. Aí, alô. Estão me ouvindo? Não estão me ouvindo? Tem um delay. Qual é o delay? Deixa eu tirar o fone, que o fone tá me atrapalhando. Pera lá, não tá travando, beleza. Ok, oi, funcionando. Aí, um pouco baixo, então. Também achei que tava um pouco baixo, pera aí.
Vou. Cadê? Filtros. Volume. E agora? Agora estão me ouvindo melhor? Tá, tá tudo certo? O áudio tá bom, tá bom, tá todo mundo falando que tá bom, vai ficar gravado. Beleza, aí o YouTube tá falando que a live caiu pra mim de novo, mas tudo bem. É coisa pra mim, né? Vamos lá. A partir do momento em que eu saí dessa tela de espera, muitas pessoas vão tomar um susto, não estão preparadas para o que estão prestes a ver. Um, dois, três e... agora muita gente vai fechar o vídeo porque não esperaria ver uma versão virtual minha. Esperaria me ver de verdade. Vai revelar o rosto? Não, meu rosto nunca foi segredo, mas não é uma live com rosto hoje. Por que vocês estão perguntando quem é Miranda? Miranda é uma pessoa do chat aí. Só porque eu dei oi pra ela em específico e não pra vocês. Oi todo mundo, oi Vitor, oi Pedro, oi Ovo, oi Várzea, oi Eduardo, oi Kisuki. Ah, então, algumas pessoas aqui já conhecem essa minha versão VTuber, né? Algumas pessoas já viram esse boneco em outro lugar, que a gente, né, vai ficar em segredo aqui, não contem. Se você sabe de onde é esse personagem, se você já me viu nessa encarnação em outro lugar, é segredo, né? Quem não souber fica curioso. Isso aí é a brincadeira de hoje, é deixar a galera curiosa do porquê que eu sou um youtuber. Oi Lucas, oi Marcos, oi Alakazam, oi Geração Android, oi Goiaba, Goiaba! Caio, todo mundo, enfim, estamos aí. Rafa VTuber, pois é. Tem gente que, né, não sabia, não acompanhou as notícias do que aconteceu com o canal tempos atrás e não conhece esse boneco. Mas tudo bem. Então, né, deixa eu falar disso primeiro, né? Pra quem tava esperando ver meu rosto, eu não vou aparecer, tá? Em outras lives que eu já fiz aqui no canal, em outros momentos, eu aparecia. Eu vou evitar fazer isso hoje, né? Hoje não vai ter meu rosto de verdade. Pelo simples motivo de que agora que eu tô formado, que eu dou aula, né, que eu tenho alunos que me conhecem pessoalmente, eu prefiro evitar me expor meu rosto na internet, né, pra não ter esse tipo de relação, como posso dizer, assim, tipo, sei lá, os dois públicos se misturam bastante, né, o público que me vê na internet e o público para o qual eu dou aula tem uma faixa etária muito parecida, então eu não quero causar esse tipo de choque, né, da pessoa me ver numa sala de aula e falar, meu Deus, é o cara da internet, pronto, acabou, nossa relação nunca mais vai ser a mesma, né, então não, né, não vou aparecer com o meu rosto mais. E pra quem perguntou se ia fazer face review, eu já fiz face review várias vezes, tem duas lives nesse canal que estão privadas, né, vocês não conseguem mais ver, pelo motivo que eu acabei de explicar, e tem, se eu não me engano, dois ou três vídeos em outros canais que eu participei, que eu não vou dizer qual, mas se procurar aí no YouTube você acha. Que tem meu rosto lá, então quem quiser ver, não é segredo nenhum, tá lá. Eu só não quero realmente aqui no lugar principal colocar isso, né? Rafael mandou 2,20 aí, ó. Rafa, tem previsão pra vídeos? Falaremos disso em breve, daqui a pouquinho, né? Temos várias coisas pra comentar, né? A primeira coisa aqui é que vocês estão vendo meu quarto bonitinho, né? Ó, quantos bonecos, tem os Totodiles ali embaixo, tem os Digimons aqui em cima, tem Jesus Cristo ali na parede, tem... os posters, deixa eu tirar vocês da tela rapidinho só pra vocês verem os posters. Ó, tem um poster de Digimon, de Yu-Gi-Oh!, de Mega Man, de um monte de coisa. Tá com delay, né, esse alerta aqui do Kaibo. O Rafael mandou dinheiro ali faz um tempão, mas tudo bem, acontece. Então, valeu EKL, quem não puder assistir a live não tem problema, essa aqui vai ficar gravada, tá? Por isso até que eu tô fazendo com esse bonequinho, que é pra poder deixar gravado mesmo, sem me preocupar de me expor demais. Eu vi hoje que vazou o episódio do Gits, né? Eu não tô acompanhando, vi que teve gente aí que já perguntou o que é que eu tô achando de Kamen Rider Gits, eu não tô acompanhando. Eu parei de assistir ali no... quando terminou aquele primeiro arcozinho dele, que, tipo, tinha 15, 3 episódios, sei lá. Quando deu o... não é o primeiro reset, mas o primeiro reset que a gente acompanhou, né? Aí eu tô deixando acumular bastante pra poder ver tudo de uma vez, eu prefiro, né? Eu tirar no monta ali, né? Eu botei o tirar no mãozinho aqui. Eu devia ter usado a versão 3D do meu boneco pra eu poder apontar com as mãos aqui, né? Essa versão 2D não se mexe muito, só de um lado pro outro, assim. Esse quarto é meio fake? Não é fake. É tão real quanto esse boneco. Um boneco 3D está num quarto 3D, né?
Faz. Tem que combinar as coisas. O que rolou com o meu Twitter? É, posso explicar isso aqui. Teve muita gente que não. É, quando eu deletei, a explicação do porquê eu ia deletar foi deletada junto, né? Mas é basicamente porque o Elon Musk tornou aquele site horrível numa coisa ainda pior. É, Twitter é a rede social do bem-estar, né? Da paz, das discussões construtivas. Então eu acabei. Tipo, já era uma merda. E aí o Elon Musk chegou com os dois pés no peito, destruindo tudo e. Cara, ficou insuportável, ficou uma merda. O que eu gostava do Twitter como rede social era assim. Eu postava uma coisa, eu falava, tipo, pô, vocês viram o episódio de hoje de Kamen Rider? A galera respondia, tal, tal, tal. Com a chegada do Musk, com a mudada dos algoritmos lá, a galera simplesmente parava de receber o conteúdo. E agora tá ainda pior, né? Com o negócio das marcas, das marquinhas azuis, de só receber coisa de quem é verificado. Falei, ah. A única coisa que eu já gostava dessa rede social já era meio merda, né? Que qualquer coisa que você poste lá, a galera dá um jeito de brigar, dá um jeito de entender errado. Enfim, isso já era bem horrível. E aí ficou pior, eu falei, ah, vou sair fora, né? E aí, como não tem nenhuma outra rede social que eu goste da maneira como ela funciona, eu meio que só saio fora mesmo. Faz um vídeo sobre Digimon Adventure Reboot? O short de hoje, que saiu uma hora atrás, é sobre o reboot. É, deixa eu explicar também o que a gente vai fazer aqui hoje, né? Eu vou usar os shorts que eu soltei nesse mês, né? Que vocês devem ter visto pelo título. É, esse mês, hoje exatamente, o canal está fazendo 10 anos. E aí eu soltei um shortzinho por dia, né? Falando de temas comuns aqui do canal. Então teve Digimon, teve Yu-Gi-Oh!, teve Tokusatsu, teve um ou outro anime ali, né? O Monster Rancher, o Mega Man mais aleatório. Mas são coisas que tem a ver com o canal, óbvio. Então eu vou usar eles, né, esses temas, pra gente conversar um pouco sobre todas essas coisas. E aí, quem gosta de Digimon vai ter a oportunidade de falar sobre Digimon, Yu-Gi-Oh!, mesma coisa, de tudo, né, no geral. É, então o que a gente vai fazer hoje é basicamente isso, né? Eu vou passar um pouco por cima desses shorts. Tem alguns deles que eu vou ter coisas a mais pra falar, tem alguns que não é nada mesmo. Twitter é tóxico, por isso é bom, só a gente tiltada. É, então. Eu era uma pessoa que brigava bastante no Twitter, isso eu vou admitir. Assim, se eu postasse alguma coisa, uma pessoa viesse com uma opinião burra, eu discutia. Eu não tinha treta, não. Já briguei com muita gente no Twitter. É isso. E por que esse alerta tá tão atrasado, né? Mas enfim. 10 anos de abandono. Então, essa é uma coisa, né? Esse canal, ele apesar de ter 10 anos, ele tem 99 vídeos e agora 29 shorts. Então, você entrar ali na aba do canal, nem parece que ele tem 10 anos de existência, né? Até porque o primeiro vídeo que tá liberado nele tem 7 anos, que é aquele do deck de Masked Hero, né? Ele tem 7 anos. Tinham vídeos antes daquele, mas eles estão todos. Eu não sei nem se tá privado ou se tá excluído. Eu acho que tá excluído os que vieram antes dele, que é quando o canal era focado em gameplay, era outro rolê. Espero um dia ver você falando sobre Touhou. Então, você viu ali a Mokou ali do lado? E o quadro da Mokou? Minha personagem preferida de Touhou. Que achou de King Yogger? Gostei bastante. É mesmo o esquema do Gits. Eu só assisti os primeiros episódios ali e tô deixando acumular tudo antes de ver. Cadê o resumo de 5 Days? Quem ainda tá perguntando de resumo de 5 Days 10 anos depois disso? Eu não vou nem responder, né? Resumo de 5 Days e história do TCG lá, eu já falei tanto sobre isso que eu não vou nem ler mais coisas sobre isso hoje. Fala sobre Kiba, um anime bom que não veio pro Brasil, não conheço. Nunca ouvi falar. Quando você vai voltar com Tô Curioso? Não, provavelmente não vou voltar. Então, é outra coisa que a gente vai discutir mais pro final da live, né? Como que serão os vídeos daqui pra frente? Que é uma coisa que precisamos pensar. Você está vendo o King Yogger? Não. Qual é seu Pokémon favorito? Olha ali no canto. O que você acha? Olha ali, ó, onde a minha cabeça está apontando. Pera aí, só um momento. Por algum motivo, meu nariz decidiu ficar completamente entupido na hora que eu liguei a live, né? Que porcaria. Jojo? Não, não gosto de Jojo. Gurren Lagann? Tem certos animes que são tipo tão manjados, todo mundo já falou tudo que tinha a falar, que eu não vejo necessidade de eu falar. Então, tipo, Jojo, Gurren Lagann, que mais, sei lá, um monte de coisa aí que
O que você acha de Kamen Rider Kiva? Kiva foi um dos primeiros que eu assisti. Eu lembro muito pouco de Kiva. Eu tinha que reassistir. Kiva é um que eu realmente eu tenho que rever, porque eu lembro assim, só das coisas realmente mais óbvias, né? O final, a coisa das duas timelines juntas, os monstros, mas assim, de desenvolvimento de história, detalhes e tal, não lembro nada mesmo. Tá satisfeito com os shorts? Tá gostando? Então, essa é uma questão que a gente tem que levantar aqui hoje também, né? Que até antes de abrir a live a gente estava comentando aqui no chat. Por que dos shorts? Cadê os vídeos, né? E tal. É complicado. Daqui a pouco a gente entra melhor nisso, né? Se o canal fizer 50 anos, Hollywood of 5 Days de novo. Então, vídeo de Super 11 vai sair no aniversário de 11 anos do canal. E o de 5 Days no de 50 anos do canal, tá? Porque esse é o do Twitter, eu acabei de explicar. Vai ter que pegar a live gravada pra ver. Você acha que Super Sentai está morrendo? Não. Falam isso desde Jetman, 30 anos atrás. Não, já expliquei o negócio do Twitter. É porque a rede social que já era horrível ficou pior e não vi motivo mais para eu ficar lá. Tô curioso, foi a razão de eu ter começado a ver muito Tokusatsu desde 2022. Cheguei a ver até Gokai Jirenkai. Pô, legal. Uma das ideias do Tô Curioso era justamente isso, né? Colocar mais gente na teta da maldade do Tokusatsu, para eu poder fazer mais vídeos em seguida. Eu só não esperava que, justamente ao fazer o Tô Curioso, a Toei chegasse em mim e falasse: não vai fazer vídeo de Tokusatsu, desculpa. Todos os vídeos do Tô Curioso tomaram um strike, e eu recorri. Eu falei: não, pera aí, dona Toei, deixa pelo menos ficar desmonetizado lá, só pra galera ver, não tem problema. E aí eu recebi uma cartinha bonitinha falando: ó, do jeito que você tá fazendo, você tá praticamente passando o episódio inteiro. E não vai rolar, vai ficar no ar. Tá proibido, o público no Japão não consegue assistir, só fora do Japão, mas tá desmonetizado. E tipo assim, vídeo de Tokusatsu, não. Toei falou não. Aí é complicado, né? Por isso que não dá pra fazer. Aí muita gente sugeriu na época fazer de Ultraman, porque a Tsuburaya é muito mais legal, né? Eu não sei, eu fiquei com medo de. Primeiro que eu não conheço muito de Ultraman, e segundo que eu fiquei com medo de testar mesmo, assim, então sei lá. Curiosidade qualquer sobre esse canal: a roupa do boneco e a logo tem a mesma cor. E essa blusa que o boneco está usando é uma blusa que eu tenho de verdade. Todo esse visual que ele está usando é o visual que eu basicamente usava para dar aula mesmo. Eu ia com uma blusa. Não com esse coletinho, essa coisa meio pomposa por baixo, porque aí nem essa roupa eu tenho, mas eu ia geralmente com uma camiseta por baixo e essa jaqueta verde listrada por cima. Montei meu Decktoon por causa de você. Eu queria muito montar um Decktoon. Eu já olhei várias vezes o preço das cartas, mas tem umas ali que dificultam muito o rolê. Mas um dia, um dia. Tsuburaya bota a Toei pra mamar. Certíssimo, cara. Certíssimo. Toei adora strikes. Toei assiste seus vídeos? Sim, desde a época de Digimon. Não vou dizer que tem ali um executivo, uma pessoa importante assistindo meus vídeos, mas a Toei sabe que eu existo, porque na época dos vídeos de Digimon eu já recebia mensagens automatizadas de: ó, seu vídeo não pode ficar no ar. E aí eu respondia e eles respondiam de volta. Tipo, tá bom, sob certas circunstâncias, certos termos, acordos, fica no ar. Por isso que o canal nunca teve problema com strike, vídeo deletado, sumiu de, tipo, deletar o canal. Porque as empresas, elas meio que sabem o que eu tô fazendo e entendem que, tá, com certas restrições o seu vídeo pode ficar no ar. Às vezes desmonetiza, às vezes bloqueia em certos países. É complicado. Meu vídeo do filme de Digimon, por exemplo, eu divido a receita dele com a Toei e com o criador daquela música do Smash Mouth, lá, o Somebody Once Told Me, que toca até no filme do Shrek. A receita daquele vídeo é dividida entre nós três. Porque, enfim, direitos autorais, né? O vídeo do filme de Tamers é dividido entre eu e a Toei. Tem algum outro vídeo de Digimon que também é dividido entre eu e a Toei. Tem alguns que são desmonetizados completamente. É meio complicado, né? All Star, exatamente, essa música, né? Valeu, Sam. De novo, né? Quem não puder assistir a live não tem problema. Essa aqui ela vai ficar gravada. Tem ali a aba de live no canal. Ela fica por lá mesmo, né? E Yu-Gi-Oh! Nunca deu problema. Yu-Gi-Oh! Nunca recebi, tipo, ah, seu vídeo vai ter que sair do ar, seu vídeo vai ter que restrição. Não. Yu-Gi-Oh! Sempre foi de boa. 100% dos vídeos monetizados. O da dublagem foi desmonetizado, mas é porque ele tá dublado. E aí o problema é com os direitos da Centauro. Enfim. Rico nada, porque os vídeos eles dividem muito. Esses que dividem muito o AdSense dividem bastante.
E os que não têm AdSense, apesar de ter view pra caramba, não é lá tanto dinheiro. Eu tava até conversando com o Kaká outro dia. Vocês devem conhecer o Kaká do... Kaká Mestre Pokémon. Kaká Creds. Não lembro. Não, o canal no YouTube é Kaká Mestre Pokémon. Eu tava conversando com ele esses dias aí, de tipo, quanto dinheiro que eu já fiz no YouTube nesses 10 anos. Não dá, tipo, 50 mil reais. Não chega a 50 mil reais em 10 anos. Você parar pra pensar, 50 mil reais é o salário de uma pessoa que recebe, tipo, em um ano, 4 mil por mês. Que é um salário que no Brasil é legal, mas não é nenhuma ricaria, né? Então, em 10 anos eu ter recebido isso não é lá grande coisa. É foda. Então aí, ó, o Ovo Mata falando aí do Reino Tum que custa R$ 600. Exatamente, eu não consigo nem montar um deck de Yu-Gi-Oh! Direito com o que eu recebo no YouTube, né? Kaká, melhor youtuber de Pokémon, com certeza. Sem dúvida alguma. Dos brasileiros e dos gringos. O conteúdo dele, assim, atinge exatamente o tipo de coisa que eu gosto de ver em relação a Pokémon, né? Você pretende fazer esse ano. Ah, tá. Que vídeo você pretende fazer esse ano? Então, isso eu vou deixar para falar mais pro final, né? Mais pra daqui a pouco. Sobre que vídeos eu vou fazer, como que vai ser o ritmo do canal, isso aí a gente fala mais depois, tá bom? Kaká é brabo, parece o Kaká. Kaká, Pokémon. Quem tá pedindo mais vídeo de Pokémon aí, vai lá no canal do Kaká. Você vai falar sobre games no canal, a gente vai conversar sobre isso também. YouTube, tipo, sempre foi uma coisinha extra, né? Quando eu tava dando aula. Esse ano eu não tô dando aula, eu tava estudando pra prova do mestrado, fiz a prova agora, tô esperando o resultado. Então eu tava vivendo basicamente do que eu acumulei com o YouTube e com o meu trabalho nos últimos 5 anos aí. Então, tipo, deu pra passar uns 3 meses assim, só estudando pra passar nessa prova aí. Que eu fui muito bem, tá? Então, me desejem sorte, mas eu já fiz a prova, é só pra ver se eu vou passar. Mas eu acho que eu passo sim, tipo, foi bem tranquilinho. Mestrado em ensino de física. Que matéria você ensina? Então, ano passado eu tava dando aula de biologia e ciências, mas o que eu gosto de dar aula mesmo é física, né? Minha formação. Ainda mais agora com mestrado, vai encaminhar para física, física mesmo, assim. Ensino fundamental e médio, e aí com mestrado eu espero também conseguir dar aula em faculdade e tal, curso de física. Monstro, caralho, você é um deus, é isso aí. Valeu, Arcade, Fight Zone. Valeu. Celebrate the first super chat from Arcade Fight Zone. Eu tô bem engraçado. O que acha do card game de Digimon? Nossa, deixa eu contar pra vocês, como um gringo arruinou o resto do meu ano. No começo desse mês, eu tinha fechado no eBay, eu tinha ganhado um leilão de cartas, eram 7 mil cartas de Digimon que eu ia pagar tipo R$ 300. Um deck inicial de Digimon de 50 cartas aqui no Brasil tá R$ 300. Eu ia comprar 7 mil cartas por R$ 300. Eu ia montar muito deck, eu ia dar deck para amigo, eu ia revender, podia até sortear aqui. Mas o que que aconteceu? O gringo, na hora de enviar, vinha da Alemanha essas 7 mil cartas. O cara chegou lá no correio da Alemanha e aí falou: ó, beleza, o cara me pagou 300 conto, mas o frete são mais 200 conto. Eu falei: não, meio foda, meio salgado, mas assim, pro que eu tô recebendo, pro que eu pagaria aqui no Brasil por isso. Eu pago esse frete. 500 conto em 7 mil cartas de Digimon. Mesmo que eu revenda cada carta por 50 centavos, eu faria R$ 3.500. Tá valendo a pena? Eu pago, manda. E aí o cara falou: não, não vou mandar. Achei um absurdo. Eu não vou pagar um frete. O mesmo. Tipo, eu, Rafael, eu ia pagar o frete pro cara. Mas ele ia ter que dar o dinheiro lá na hora pra depois eu pagar por cima, né? Pra recompensar o valor que ele gasta. Mas ele falou: eu tô recebendo aqui, acho que era 150 dólares. Não, sei lá quantos dólares que deu lá. Eu tô recebendo esse valor e eu vou ter que dar esse valor de frete para você me pagar depois em cima de novo? Não vou fazer isso. E aí o gringo estragou meu sonho. Ele arruinou completamente a minha vida. Minhas 7 mil cartinhas de Digimon não vieram pro Brasil. E ele devolveu o dinheiro, lógico, né? Então, tipo, ninguém saiu perdendo a não ser o meu coração. Teu canal é o melhor, parabéns. Valeu, Lorde Rafael. Olha só os Rafaéis hoje aqui. Gangue dos Rafaéis. Café sem café. Qual é o seu remake e reboot favorito em Kamen Rider? Tem remake? Ah, tipo do Amazons e do Black, você tá falando? E dos filmes do.
Do It? Ah, sei lá. O do Black foi legal. Seus alunos sabiam que você era youtuber? Então, alguns reconheciam assim. Alguns chegavam e falavam: professor, você conhece esse canal no YouTube aqui? Tem a voz parecida com você. Aí eu fazia meio que de desentendido assim e tal, mas eles sabiam, né? Não são idiotas. Enfim, o jeito é jogar pelo Antep. Então, eu tô esperando um jogo oficial do card game de Digimon, né? Mas o cara não. Enfim. Tristeza. Não, o cara já vendeu, já rolou o leilão de novo. E o mais triste era isso, eu nunca ganhei um leilão na minha vida. Eu sempre entrei em vários leilões do eBay, mas é complicado, né? Porque é em dólar. Então qualquer gringo pode te. Tipo, você dá 50 dólares pra gente já dói. Pro gringo não é nada. Só que dessa pela primeira vez eu ganhei e tava num valor legal que eu podia pagar. Mas aí o cara, tipo, falar, ah, não vou mandar, deu problema, né? Complicado. Comprei um Vital Bracelet por conta de você, olha aí. Patrocina nós, Bandai. Cadê? Manda o Vital Bracelet BE pra mim que eu não quero comprar, não. O que é esse um tap? Não sei também, deve ser algum simulador de card game. Por que não grava vídeo de Yu Yu Hakusho? Porque eu assisti Yu Yu Hakusho uma vez na minha vida e eu não tenho um apelo emocional grande ou conhecimento sobre para fazer um vídeo sobre. Simples assim, só não manjo mesmo. Meu rei, coloca uma chave Pix pra nós. Eu tenho aquele Live Pix. Eu não sei se ele funciona. Quem quiser mandar mensagem por ele, acho que fica até mais fácil do que pelo YouTube, né? Deixa eu ver. Rafa, qual era aquele card game de Digimon Tamers? Ah, não, aquele foi um card game que existiu. Tipo, antes do card game atual que a gente teve, Digimon teve uns dois ou três já. Aquele que aparece em Digimon Tamers é o Hyper Colosseum. Ele é um jogo que existe. Você encontra algumas cartas para comprar ainda até em inglês. Mas ele é bem. Tipo, agora já era, né? Agora não dá pra você jogar. Quer dizer, dá pra você jogar, mas não dá pra você achar as cartas. Eu não sei como fazer o login no Live Pix. Não, precisa mandar dinheiro, não. Não esquenta não, esquenta não. Rafa, o que achou do final de Ghost Game? Certamente um final que existiu, né? Certamente coisas aconteceram, nenhuma das que a gente esperava ou queria. Qual meu Super Sentai favorito? Tokyuger. Nem sabia que o famoso Odacir morava. Ricardo, Odacir? Quem é Odacir? Que isso? Rafa, e Dragon Ball, rolaria um vídeo? Então, Dragon Ball é gigante. E eu também assisti muito pouco de Dragon Ball na minha vida. Teria que fazer um esforço bem grande antes de virar um vídeo aí. E se pá, nem sei se dá algo. Seu vídeo de Planet Survival, uma obra-prima do YouTube. Então, meu vídeo favorito. Eu fico em depressão porque eu não consigo fazer outro vídeo tão bom quanto aquele. Por isso que não teve vídeo desde então. Ó, tem até o um posterzinho ali do Planet Survival, ó, em cima da cabeça do Totodile, né? Tem um posterzinho ali. Faz mais vídeos de Yu-Gi-Oh! Cara, por mim eu fazia vídeo de tudo que vocês me pedem, um vídeo por dia, mas é uma limitação física temporal. Eu não tenho todo o tempo do mundo e muito menos toda a dedicação ao canal que vocês acham que eu tenho. Esse é um problema que o YouTube no geral, né, a cultura do YouTube cria, tanto para os YouTubers quanto para quem assiste, né? A gente vê muito canal profissional que tem equipes gigantes por trás e a gente não percebe, mas que por conta dessa equipe gigante eles soltam um vídeo todo dia, dia sim, dia não, sei lá. Você pode ter certeza, qualquer canal que consegue soltar vídeos editados, pesquisados todo dia, tem pelo menos umas 5 pessoas por trás. Aqui no YouTube eu tô sozinho. Então eu tenho que passar uma semana assistindo, uma semana roteirizando e gravando, uma ou duas semanas editando, revisando. É difícil, né? Então eu não consigo soltar vídeo na mesma frequência que outros canais. Ó, Zizibs aí, passando pra te dar parabéns pelo canal. Manda bem demais. Valeu, Zizibs. Muito obrigado. Já pediram um vídeo de Yu Yu e Dragon. Eu tô lendo o Discord também, tá, senhor Zeric? Hahaha, por essa você não esperava, né? Já pediram um vídeo de Yu Yu e Dragon Ball. Acho que é o John disfarçado nos comentários. Eu também pensei exatamente a mesma coisa, Zeric. Eu também pensei exatamente isso, mas enfim, né? Desculpe perguntar isso, mas me incomoda muito em Ghost Game que Oshiro e Jellymon são um casal. Cara, pros fãs shipparem qualquer coisa, basta essa coisa existir, né? Então, assim, Quem você acha que é o maior vilão de Digimon? Analog Man? Não, eu sou contra a galera
fã de Millennium Man e Analog Man e Digimon. Apesar de ter um boneco do Millennium Man ali no fundo do cenário, né? É, e esse cenário, eu acho que alguém perguntou ali, eu passei direto, né? Fui eu que fiz. Pra quem não sabe, tanto esse modelo 3D que eu tô usando, quanto o cenário, fui eu que fiz. Eu tenho como hobby aí modelagem 3D, né? Eu não posto em lugar nenhum porque vida de artista na internet é complicado. Já não basta eu ser youtuber falido, ser artista falido também seria triste. Então, eu faço as coisas mais pra mim mesmo, né? Aí ontem que me deu essa ideia de fazer a live com boneco 3D pra não me expor demais, falei, ah, eu preciso de um cenário bonitinho, né? Aí eu peguei ali, fiquei ali umas quase 8 horas montando, pegando o modelo. Tipo, todos esses Digimons aqui do lado são de jogos, os Kamen Riders ali também, os Totodaios ali embaixo. Peguei os modelinho de jogo e coloquei dentro do Blender, né? E aí eu posei eles. Os móveis e tal eu mesmo modelei, né? Os consoles ali embaixo também. Eu tô apontando, mas vocês não estão vendo minha mão, porque meu boneco 3D ele tá travado. Eu devia ter pensado em botar o boneco 3D pra mexer as mãos. Ó, o Rafael mandou outro superchat aqui. Tem que lançar aquele OnlyFans com ASMR. Não, pelo amor de Deus, que nojo. O que você acha de Power Rangers? Acha ruim? Não, eu gosto. Power Rangers tem um papel sentimental e um papel muito importante para as crianças que assistem hoje em dia, né? Mas assim, Power Rangers tem suas questões. As séries têm um roteiro sempre muito simples, até por conta do próprio público-alvo mesmo, né? Então assim, não é legal comparar Power Rangers com Super Sentai, mas assim, Super Sentai em questão de história geralmente desenvolve muito mais. Power Rangers deixa para se desenvolver mais em quadrinhos, material expandido, né? As séries geralmente são bem, tipo, na superfície, bem direto no que elas estão falando, né? Não, John, não vou soltar o link. Enfim. Podemos ir pro conteúdo da live, né? Que é falar dos shorts e usar eles como pontos de discussão para coisas. O personagem foi feito com o V-Roid Studio? Sim. O personagem, a base dele foi feito com o V-Roid Studio. E aí eu modifiquei algumas coisas nele com o Blender, né? Mas o V-Roid Studio, com certeza, é o principal aí pra ele, né? Eu sei que tempo é complicado, tem as limitações físicas, mas adoraria que você analisasse algum anime de Colectamon. Nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar. Posso, de repente, olhar e, por ser uma coisa que eu imagino que pouca gente conhece, até dá pra falar sem muita pressão, assim. É, o especial da Netflix de Power Rangers foi algo que existe. Tipo, Rafa, você tá lendo o Discord também? Tô lendo também, Léo. É, tá aberto aqui do lado, mas assim, o foco é no YouTube. A ASMR de Totodile é um nicho em crescimento, não. Que isso. Então, ó, vamos lá, vamos aqui pro que é o conteúdo da vez, né? Eu vou usar o modelo de tier list aqui pros shorts, mas é só pra gente poder passar um por um e poder expandir alguns. Nesse mês de abril, que o canal completou 10 anos, eu fiz um short por dia, com exceção do dia 1º de abril, porque eu tive a ideia no dia 2 de abril. Então, o dia 1º não teve, mas aí vocês podem achar que, haha, é uma pegadinha. Então, qual que é a ideia aqui? A gente teve 29 shorts em 29 dias. Eu sei que muita gente que é inscrita no canal nem ficou sabendo, não foi notificada e tal. Apesar de alguns shorts terem 300 mil visualizações, o que, assim, pra mim é completamente inesperado, até porque foi no tema que eu realmente achei que as pessoas iam cagar. Mas, né, enfim. Então, o que é que a gente vai fazer aqui? A gente vai passar basicamente short por short. Vocês estão vendo meu mouse? Deixa eu ver, peraí. Estão. A gente vai passar aqui basicamente short por short, e alguns deles eu tenho algumas coisas a complementar. Porque, né, pra quem não sabe como funciona o short no YouTube, a gente tem um limite de 1 minuto. Passou de 1 minuto, o vídeo não sobe como short, ele sobe como um vídeo normal do canal. E não era o objetivo postar um vídeo de 1 minuto e 1 segundo. Então eu sempre me mantia ali no máximo 1 minuto. Só que alguns desses conteúdos têm mais coisas para falar. Então o que que a gente vai fazer aqui? Como tem gente que não assistiu os shorts, eu imagino, a gente assiste, é 1 minutinho no máximo, e aí a gente ranqueia ali só de brincadeira, né? Se é um conteúdo que eu acho muito interessante, só legal. Tem um short que eu acho que é o pior de todos que eu fiz, e tem um que eu acho que é o melhor de todos que eu fiz. E aí vai ter um ali na primeira e na última categoria.
E aí a gente expande no que tiver que expandir. No que não tiver que expandir, a gente passa direto, né? Você pretende fazer mais vídeos de DMO? Eu até gostaria, mas meu contrato com eles era só para aquele um vídeo em dezembro, né? Como virava o ano, eles viravam, tinham que refazer o contrato com todos os divulgadores deles. E eu optei por não refazer o meu ali, porque, enfim, o caminho que o. Enfim, problemas internos que estava rolando ali na época, eu falei que eu preferia me remover. Mas assim, se de repente acontecesse de novo da gente entrar em contato lá, tranquilamente faria mais vídeos naquela pegada, né? Eu gostei bastante daquele conteúdo que eu fiz. Mas ó, vamos lá. Eu vou ler os comentários de vocês. Conforme for passando, eu pego um outro aqui. Quem quiser que o comentário se destaque, tem a opção do super chat, né? Você pode mandar aí R$ 1, não tem problema. Não é pelo valor da coisa. É só porque realmente se destaca mais fácil. Mas não queiram mandar dinheiro para mim, não tem a menor necessidade, tá? Então vamos lá. O primeiro short que eu fiz aqui. Ah, eu tenho que abrir a aba dos shorts também. Pera aí, deixa eu abrir aqui. Qualquer coisa, barra shorts. O primeiro. Deixou. Vai vazar meus favoritos aqui. Não quero que isso aconteça. Aqui, ó. O primeiro short que eu fiz. Ele vem em ordem contrária, né? Então foi esse aqui, ó. Designs de fãs em Digimon Adventure. Qual que é a ideia dele? Vamos clicar e descobrir, porque o vídeo tem 1 minuto. Não faz sentido eu explicar em 2 minutos o que o vídeo faz em 1. Então vamos lá, vamos assistir. Me digam se o som vai estar tá bom, vai estar tá alto, enfim, vamos lá, né? Talvez eu tenha que tirar a música que está de fundo aqui na live. Então vamos lá. Não, tá bem baixo, peraí. Tem um dos problemas do YouTube é esse. Se você abre um vídeo e mexe no volume dele, depois o short fica baixo e no short você não tem controle de volume. Então você tem que voltar aqui, ó. Uma curiosidade qualquer sobre Digimon Adventure. Você sabia que alguns dos Digimons dos protagonistas na primeira série foram criados por fãs, tipo eu e você? Desde 1997, com o lançamento dos bichinhos virtuais que deram início a Digimon, todo ano tinha um concurso na revista V-Jump para os fãs darem suas interpretações dos sprites de cada Digimon. E logo nesse primeiro concurso, olha quem foram os vencedores: Angemon, Beardramon e Kabuterimon. Além de outros 3 Digimons que também vimos na primeira série. E bom, os fãs desenharam uma coisa e a Bandai teve que fazer umas leves mudanças. Quase nada, né? Mas também, olha esse pestinho aqui. Plagiou um chefão de Mega Man Esse é X3. bom, Que esse é bom. maluquice! Uma curiosidade. Essa informação final do short é a parte mais legal dele. Então, ó, onde eu colocaria esse short? Eu acho que muita gente não sabia que realmente 3 dos Digimons dos protagonistas da série foram feitos por fãs. Tudo bem que o design que foi pra série não tem nada a ver com o que essa galera desenhou. Mas é uma ideia bastante interessante. E principalmente o fato de que o Kabuterimon era, quase foi, um clone do Gravity Beetle do Mega Man X, né? Então eu acho esse um short bastante interessante. É uma informação nova e que, assim, acho que quem não conhece realmente fica surpreso, né? De que, tipo, caraca, Beardramon, Kabuterimon, qualquer outro, já esqueci, acabei de ver, já esqueci. Foram desenhados. Em teoria, por fã. Assim, os Digimons já existiam no Virtual Pet, né? Era aquele spritezinho que você não entende nada, não tem nada a ver com desenho, mas quando pediram arte oficial, a galera fez e, tipo, legal. Então, eu tô nessa dúvida também, ó. Eu não sei se ele é muito interessante ou se ele é só interessante. Como tem alguns que eu realmente acho muito interessante, eu vou deixar esse só no interessante por enquanto. É interessante, é uma ideia assim, mas não é nada revolucionário. Interessante. E o Angemon, isso, obrigado, Sword. Então, ó, o segundo aqui é o. Eu tô botando o mouse na minha tela e não na tela que vocês estão vendo, pera aí. Aqui, ó, o segundo é sobre, né, os decks lá de Yu-Gi-Oh! Cadê aqui, ó, shorts? Então vamos lá. Curiosidade qualquer sobre Yu-Gi-Oh! Você já ouviu falar de Mike Sheave, o jogador que mudou Yu-Gi-Oh! Pra sempre? Talvez não conheça por nome, mas se você joga o TCG de Yu-Gi-Oh! Você provavelmente já viu essa imagem. Esse maluco entrou no torneio regional alemão de 2007 com um deck de 2.222 cartas. E fez questão de ter jogadas que envolviam pegar algo específico lá no meio ou embaralhar o Grandíssimo deck filho de toda uma. hora. Depois de convidar o jogador a se retirar na segunda partida dele, a Esse é Konami se viu engraçado, hein? forçada a Cara, criar um muito. limite máximo de 60
60 cartas por deck, que vale até hoje. Mas foi uma trollada do bem. De acordo com relatos da época, Mike era um juiz de torneio licenciado pela Konami, e adorava expor e explorar as mecânicas quebradas do card game de Yu-Gi-Oh! Tanto que tempos depois, ele até ajudou a escrever os manuais pra juízes. Ele é mais tipo, cara, que cara filho da mãe do que realmente, nossa, né? Eu acho interessante só pela sacanagem do cara ter o deck de 2.222 cartas. E que ele fez de propósito pra, tipo, como eu disse ali, né, ele era um juiz na época. Então ele chegou com aquele deck no ombro, parecendo aquele meme dos caras que carregava o caixão. E, assim, impactou a história do jogo pra sempre, né? É por isso que a gente tem um limite de 60 cartas em Yu-Gi-Oh! Pelo que comentaram nos comentários... Comentários é bom, né? Nos comentários desse vídeo, falaram que o Magic não tem o limite de cartas, né? Aí eu já não sei o quanto disso é verdade ou não, porque eu não jogo Magic. Mas eu já vi algumas partidas de Magic naqueles formatos mais doidões dele, que é realmente uma torre de, sei lá, 300 cartas que todo mundo compra dessa mesma torre e vai jogando, né? E é doideira. Bom, como são 29 shorts, dá mais ou menos 26 minutos de conteúdo pelas minhas contas aqui, eu vou evitar ficar lendo muito as perguntas agora. Então, uma ou outra eu ainda vou responder, mas assim, se eu não respondi sua pergunta, se quiser refazer depois, a gente vê. Já vou. Vocês ouviram minha mãe me chamando pra almoçar, né? Então, vamos lá. Magic tem limite de cartas? Magic não tem limite. Aí, pronto, acabou, né? E aí, em quem que eu acredito? No John... Magic tem limite de cartas. Ou eu acredito no Lucy. Magic não tem limite de cartas. Depende do formato. Faz sentido. Eu imagino que sim. Tipo, é um limite de entre cavaleiros, né? Você não vai levar um deck de 2.200 cartas. Mas, enfim. Vamos lá. Pra gente não perder muito tempo reassistindo. Porque quem já assistiu... Minha cabeça tá... Vocês não fazem ideia de como tá o setup aqui da live. Eu tô vendo pelo feedback do monitor. Eu tava tentando clicar no feedback, não nessa página aqui mesmo. Esse aqui, ó, vamos lá. Curiosidade, esse aqui não é tão interessante qualquer não, sobre já, Hunter x Hunter. Você já reparou que em cada arco dessa história, o Gon zoa o braço dele de um jeito diferente? No Exame Hunter, o Hanzo quebra o braço do Gon na última fase, e quase que o Gon é reprovado por isso. Torre Celestial tomou uma pionzada que por pouco não matou ele, atrasando em 2 meses o treino de Nen. Grid Island, a mão dele literalmente caiu depois de aguentar várias e várias explosões do Genzuru. E contra as Formigas Quimera, tem a clássica cena dele na forma adulta, tendo o braço arrancado e nem sentindo nada por estar completamente cego de vingança. Pelo menos quando o arco não é focado nele e era mais leve. E em Orc Shin foi só queda de braço até a mão sangrar. E nas eleições, apesar do corpo todo ferrado, pelo menos o bracinho tava inteiro. Curiosidade. Assim, é interessante, porque quem nunca reparou nesse padrão, agora reparou, mas não é nada assim, tipo, caraca, meu Deus, isso torna a série muito mais legal. Não, é uma coincidência. E aí, como o Daniel falou ali, Shonen costuma ter problema com o braço, né? O Midoriya falaram que tem bastante problema, eu não assisti My Hero, mas comentaram isso no vídeo, que, tipo, ele é normal protagonistas ferrarem os braços. O que é engraçado é que o Gon, realmente, em cada arco, ele ferra de um jeito diferente, né? Mas eu diria que esse é um short legal. É, tipo assim, uma informação que... Ah, beleza, legal. Legal, né? Não é muito, não. Vamos lá. É legal. Não tem, tipo... Acho que quando a gente não tem muito o que dizer, legal é a definição. Esse aqui é um pouco mais interessante, mas vamos lá. Curiosidade qualquer sobre Digimon. Essa eu aprendi com vocês quando eu fiz aquele meu vídeo do iceberg de Digimon. Naquele vídeo do iceberg de Digimon, os comentários são muito bons. Tem muita coisa ali que adiciona bastante ao que já foi dito, né? O vídeo tem 1 hora e pouco. Mas, assim, como era muita coisa pra falar, muita coisa fica meio que na superfície... ironicamente, né, apesar de ser um iceberg, e muita gente me corrigiu com bastante coisa. Muitos daqueles comentários eu pensei em transformar em short, mas acabou que, tipo, eu via ideias mais interessantes e como esse aqui foi no começo, ele acabou passando, né?
Sabe o Skull Greymon? Famoso por ser a primeira evolução maligna que a gente viu no anime de Digimon, quando Tai forçou o Greymon dele a atingir o estágio perfeito? E se eu te disser que, apesar dessa história, apesar do nome dele, esses ossos aí não são da família Greymon? Não, esse chifre no meio da cabeça, o número de dedos nas mãos, essa coisa nas costas, nada bate com o Greymon ou Metal Greymon. Mas quase tudo bate perfeitamente com o Cyclomon, um Digimon um pouquinho menos popular. Ele tem o chifre, os dedos, um calombo nas costas, e as asinhas de ossos já parecem costelas abertas mesmo, então por que não, né? Curiosidade bônus, o tacape de osso que os Ogremons carregam são canonicamente feitos de ossos de... Esse short são duas curiosidades em um, veja só. Com o Greymon. Curioso... Então, seguinte, essas coisas de lore por trás do design dos Digimons, muitas das vezes é teoria de fã, tá? Não tem nenhum material oficial que diga que, ó, o Skull Greymon é um Cyclomon. Mas, quando você olha pro desenho, você vê que realmente ele parece muito mais o Cyclomon do que o Greymon. E aí, o que que comentaram nesse short que eu achei interessante? A lore do Cyclomon diz que ele era um outro Digimon que tomou uma surra ferrada de um Leomon e por isso tá com um olho só, daí o nome Cyclomon. Então, tem gente que diz que talvez era um Greymon que tomou uma surra fenomenal de um Leomon, ficou tão quebrado que virou o Cyclomon. E aí ele evolui para um Skull Greymon, porque tecnicamente um dia ele já foi o Greymon. Isso é lore da cabeça das pessoas, né? A única informação oficial é que o Cyclomon um dia já foi um Digimon que tomou uma surra fenomenal do Leomon. Basicamente isso. Olha o Gabas. E aí, Gabas? Quanto tempo? Parabéns pelos 10 anos. Valeu. Muito obrigado. Mas dois por um já vai para no mínimo interessante. Então, eu acho que assim, o conteúdo do short em si é legal. Essa teoria extra que complementaram nos comentários joga ele para interessante, porque faz a gente pensar um pouco mais em que tipos de Digimons estão ligados uns com os outros para formar, né, tipo, um lore mais completo. E esse é um dos grandes problemas de Digimon, né? Você tem que ficar pescando informação aqui e ali, remendar com a sua memória e imaginação, enfim. Vamos lá, né? Eu acho que eu colocaria ele... Se tivesse um tier entre legal e interessante, ele estaria entre eles. Mas eu acho que eu vou colocar interessante, porque eu vou puxar a sardinha pra Digimon um pouquinho aqui, né? É isso. Headcanon é legal, mas exatamente, é só Headcanon, né? Valeu, todo mundo que tá dando parabéns, né? Quando puder, dá uma olhadinha em The Gray Man. É um anime incrível com pegada de terror psicológico, mas super divertido. Eu já ouvi falar de The Gray Man, mas eu nunca assisti. Bastante gente já me recomendou mesmo, assim, né? Enfim, vamos lá pros shorts. A live hoje não tem hora pra acabar, mas assim, eu imagino que a gente leve pelo menos uma hora só nessa parte dos shorts, e aí mais uma meia horazinha ali no final pra eu vou propor uma ideia pra vocês, que eu não sei se todo mundo vai achar legal, todo mundo vai concordar, mas enfim, isso aí fica pro final da live. Então quem tiver que sair no meio não tem problema, só não vai participar desse final, mas enfim, depois vendo no que ficar gravado, o que é essa ideia que eu vou propor, né? Mas vamos lá para o próximo short. Ah, esse aqui. Esse é muito curiosidade bom. Qualquer sobre Tokusatsu. E Marvel? Talvez você já tenha visto gifs e memes do Spider-Man, o Homem-Aranha japonês, lá de 1978. Essa série feita pela Toei, que tinha conseguido alguns direitos com a Marvel, fez muito sucesso no Japão. Então, em 79, logo que o Spider-Man acabou, eles queriam expandir esse universo, criando uma equipe de heróis, tipo os Vingadores, liderada pelo Capitão Japão. E só pra garantir, pegaram um elemento mais popular da série do Miranha, o robô gigante. Porque sim, o Homem-Aranha japonês tinha o Leopardon. Mal podiam imaginar que desse conceito, unindo aos Goranger de Shinomori Shotaro, teríamos o início da franquia Super Sentai. Aquelas equipes de heróis multicoloridos e seus robôs gigantes. Coisa que 16 anos depois teria uma de suas séries adaptadas pra nós como Power Rangers. Curiosidade... Sim, a live vai ficar gravada, pra quem perguntou, né? Pelo que eu acabei de falar, vai ficar gravado sim. Esse short, cara, ele, por enquanto, fica como o melhor. Já vou dar um spoiler aqui, no final ele não é o meu preferido, mas por enquanto ele é o melhor. Por quê? Porque ele liga o Homem-Aranha japonês, que assim, todo mundo já ouviu falar do Homem-Aranha japonês. Ele é um meme, ele tem aquele meme dele com acho que é uma chave de fenda, uma ferramenta, batendo no chão igual um maluco. Tem vários gifs dele com metralhadora, tá, destruindo todo mundo. E aí, eu puxo essa parada do Homem-Aranha pra Power Rangers. Porque é o seguinte, Super Sentai
oficialmente começou. Nossa, meu boneco quebrou o pescoço ali, que horror. Super Sentai oficialmente começou com Battle Fever, que é esse que eu mostrei aí na tela. Mas Goranger e Jacka já existia antes disso, né? Que são as duas séries originais do Shotaro Ishinomori, que é quem realmente criou esse conceito, criou o Kamen Rider e tal. Só que qual que é o detalhe aqui que muita gente comentou, né? Tentou me corrigir ali nos comentários, como se eu não soubesse. Eu sei, mas é que em 1 minuto de short não cabe explicar todos os detalhes. Mas agora cabe. Qual que é a ideia? Goranger e Jacka saíram primeiro como mangá. Eram duas equipes de Sentai, né? Essa galera colorida, que saíram ali nas histórias de mangá que o Ishinomori gostava de escrever. E beleza. Viraram séries para TV um tempo depois. Eu não sei exatamente qual que é a timeline disso, mas não vem ao caso. Só que elas não eram chamadas de Super Sentai. O que que é o Super de Super Sentai? É a presença do robô gigante, que só veio surgir nessa terceira série, que é a que eu mostrei no vídeo, que é o Battle Fever, né? Que tem ali o Batoro Japan, Batoro Kosaki, que muita gente chamou de Capitão Comunista no, no, nos comentários, né? Meu Deus, olha o Capitão Comunista! Foi simultâneo, Wilson? Ah, legal. Isso eu não sabia. Legal. Ó, o Wilson aí, né? É o especialista. Deixa eu sair na frente pra vocês verem o comentário dele. Simultâneo da real. Wilson é um especialista em Tokusatsu aqui, então vou confiar nele. Mas a ideia é que, com o sucesso da série do Spider-Man, do Homem-Aranha japonês, uma das coisas que as pessoas gostaram muito na série dele era a parada do robô gigante, o Leopardon. Que, pra quem é fã só do Homem-Aranha, né? Porra, de onde veio esse robô gigante, né? Enfim, tava lá, né? E a Toei pegou ali a ideia e falou: ó, galera gostou de robô gigante no Homem-Aranha. Dá pra colocar nessa série aqui, senhor Shotaro Ishinomori? Ele falou: bota. Foda-se, não é mais meus heróis originais, caguei, bota. Então, tipo, isso virou a marca que a gente associa em Power Rangers, né? Quando a gente pensa em Power Rangers, a gente pensa na galera colorida e o robô gigante. E isso veio do Homem-Aranha japonês. Então, tipo, é um ciclo muito louco de como a Marvel indiretamente criou o que a gente entende por Power Rangers hoje em dia, né? E aí, tudo bem que Power Rangers é a adaptação de série japonesa, mas na essência, né, se a gente voltar lá atrás, começou ali no Battle Fever o Super Sentai. Tanto que o aniversário de 10 anos de Super Sentai aconteceu em Turbo Ranger, que é a 12ª série, porque eles não contavam as duas primeiras como Super Sentai. Aí anos depois, né, que eles falaram: não, beleza, conta lá as duas do Ishinomori sem robô, não tem problema. E enfim. Por enquanto, eu acho que esse é o melhor short, porque ele tem uma história que eu acho muito interessante, né? Eu gosto bastante do contexto geral por trás dessa história. Ó, lembrando que o Leopardon vem do boom dos animes de mecha em crescente no Japão. Então, Wilson, perfeito. Ainda tem essa, né? O Homem-Aranha japonês ganhou um robô gigante porque, né? O Japão adora robô gigante. Então, assim, cara, toda a cadeia de acontecimentos que levou o que a gente tem hoje como padrão de Power Rangers, de Super Sentai, é muito doida, né? Quer dizer que então o grande Stan Lee ajudou no sucesso dos Super Sentais e Power Rangers? Com certeza. Se você for pensar que Battle Fever era para ser tipos Vingadores da Toei, diretamente, né? Toei e Bandai. Por que não vender mais brinquedos? Perfeito. No final de tudo, toda a indústria de entretenimento japonês é como a gente pode fazer isso vender mais brinquedos. É exatamente isso. Muito bom. Então, ó, vamos lá. Próximo short. Pera aí. Mas por enquanto esse é meu favorito, por enquanto. Ah, eu tô clicando na tela errada de novo. É difícil, difícil. Esse aqui é um short que eu gosto bastante, que infelizmente teve bem poucas views, mas eu já esperava, né? Enfim, não é um tema muito popular, mas eu gosto bastante. Curiosidade qualquer sobre Monster Rancher. Monster Rancher foi um dos vários animes de monstrinhos que apareceram por aqui surfando o hype de Pokémon. O diferencial dele era ter os monstros selados em discos de pedra, uma clara propaganda pro jogo do Play 1, que te incentivava a colocar CDs de música dentro do console só para ganhar mais monstrinhos. Em 2020, fãs super dedicados fizeram a engenharia reversa do jogo, e simplificando muito, isso funcionava baseado na tabela de conteúdos que todo CD gera ao ser gravado.
O que importava mesmo era a duração total do disco e o tamanho da segunda e da última música dele. Dependendo dos valores associados a essas informações, o jogo comparava com uma tabela para gerar a espécie e a classe ou elemento do seu monstrinho. E só existia uma exceção a essa regra: usar outro CD do próprio Monster Rancher, que sempre vai gerar o mascote da franquia. Fofo. Curiosidade qualquer sobre Monster Rancher. Esse short, ele tem uma informação interessante pra quem cresceu ali nos anos 2000, né? Vendo Monster Rancher, jogando Monster Rancher. E a pergunta que todo mundo tinha na época é: que CD que eu boto no meu PlayStation 1 pra dar um monstro mais forte? Então você ia, botava o CD do Sandy Jr., eu lembro até hoje, dava... Cara, eu falei que eu lembro até hoje, mas agora deu aquela pintada de dúvida. Se eu não me engano, o CD de Sandy Jr. das quatro estações, que era de alguma tia minha, sei lá, eu botava e dava o lobo marrom. Não é o lobo que aparece no anime. No anime é o lobo azul. Mas o CD de Sandy Jr. quatro estações dava o lobo marrom e ele era bem forte até. Eu gostava de jogar com ele. Um vizinho meu na época, ele tinha o CD original do Monster Rancher, a gente jogava na casa dele. Eu não tinha, eu tinha o Forbidden Memories e o Digimon World. Por que será que meu canal fala de Yu-Gi-Oh! E Digimon, né? Se eu tivesse tido o CD de Monster Rancher, talvez teríamos muito mais vídeos de Monster Rancher. Enfim, o que eu acho interessante desse short é que finalmente, em 2020, por causa da pandemia, os fãs tiveram tempo de fazer a engenharia reversa do jogo. Os caras pegaram o código-fonte dele em binário, né? Lá no... Pra galera que manda de programação aí agora deve ter arrancado os cabelos, né? Mas assim, enfim, pegaram o código do jogo e fizeram engenharia reversa, foram reconstruindo. E aí eles perceberam que não era Sandy Jr. que criava o lobo marrom. Era porque a segunda música do CD de Sandy Jr. tinha, sei lá, 3 minutos e 57 segundos. Então qualquer CD em que a segunda música tivesse 3 minutos e 57 segundos, criaria o lobo marrom. E tipo, isso foi de explodir a cabeça das pessoas. Isso, Felipe, obrigado. Era esse o termo. Pegaram do assembly e passaram ali pro código C que eles estavam usando para fazer a engenharia reversa, né? Mas eles pegaram o código máquina, né, o que estava sendo lido pela memória do console e tal, e foram refazendo. E aí qual que é a parada? Justamente em 2020 os caras decodificaram tudo. Então agora você tem ferramenta para você gerar um CD gravável e botar no seu console para gerar o monstro que você quiser, né? E aí muita gente nesse vídeo comentou que não era só CD de música. Podia ser, sei lá, um CD de... Do que tem outros CDs? Não sei, deram exemplos lá. Mas realmente, qualquer CD que você colocasse dava certo. Porque na verdade ele não tá olhando a duração da música. Ele tá olhando o valor associado à memória no endereço tal. Que é a segunda música em um CD de música. Então assim, tem ali no site todo o detalhamento de como funciona, né? E isso é muito interessante, eu realmente achei legal e ter essa dúvida resolvida. Só que quando eu fiz esse short, eu já imaginei, bom, primeiro que eu estou reduzindo a metade do público do canal, porque o canal ele é dividido quase que 50-50 entre a galera de 17 a 20 anos e a galera de 25+. Então eu ia pegar só a galera do 25+. Então eu já sabia que ia ter um pouco menos de interesse da galera. Mas para mim, pessoalmente, esse eu acho muito interessante. Porque eu gosto de programação, né? Um dos meus hobbies aí, junto com a modelagem 3D, um dos meus hobbies é programação, né? Então eu achei bem interessante a documentação que os caras fizeram dessa parte técnica do jogo mesmo, né? Que resolveu uma dúvida que a gente tinha quando criança. Era tipo uma coisa muito doida, né? Enfim. Esse vai ser o primeiro muito interessante, né? Então vamos lá para o próximo. Eu vou ler nos comentários de vocês conforme for passando, tá? Se vocês perguntarem alguma coisa a ver com o tema, pergunta de novo, depois alguma hora eu respondo. Vamos ao primeiro de Pokémon. Que por incrível que pareça, os de Digimon no canal não foram tão bem, mas todos os de Pokémon, pá, estouraram. Seria um indício pra eu mudar de tema? Curioso. Eu vou trocar de time? Pelo jeito, jogar Monster Rancher hoje em dia é praticamente viável. Ah, obrigado, Kleberson, por tocar nesse assunto. Monster Rancher, o lançamento de hoje em dia pro Switch e pra Steam, que são os remasters do jogo, eles não usam mais CDs. Você pode simplesmente escolher o monstro que você quer gerar. É bem triste, né? É bem triste.
O legal era o gimmick de você botar o CD igual você via no anime. E hoje ninguém usa CD. Por isso que é mais legal você jogar. Você quer jogar no PC? Joga no emulador, né? Mas enfim. Tristeza. Que tristeza. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. É, Pokémon Furabolha do canal mais fácil, eu também acho. Também acho. Acho que é por esse motivo. Chegue mais pessoas, né? Mas vamos lá, vamos ver aí. Tem canal do Discord, Rafa? A gente já teve um grupo do Discord no passado que era para os inscritos do canal e tal, e vira e mexe, soltava o link. O link tava, ainda tá em todos os comentários do vídeo, mas esse grupo dessa forma não existe mais. Hoje em dia ele é um grupo fechado de amigos que se criou ali, né? Então assim, eu não me sinto mais no direito de mandar o link aqui no chat para fãs do canal entrarem, porque eu acho que atrapalharia um pouco a dinâmica da galera que ficou lá dentro, né? Acho que não é o ideal, mas enfim, isso aí um dia a gente resolve, a gente pode conversar depois. Vamos ao short, né? Qualquer sobre Pokémon. Você sabia que Pokémon X e Y são remakes dos jogos da primeira geração? Tá, eu exagerei um pouco. Comemorando os 15 anos da franquia e a mudança completa para jogabilidade em 3D, Pokémon X e Y é cheio de referências bem diretas a Red Blue. Pode não ser no comecinho do jogo, mas quando você finalmente conhece o professor da região, ele te dá os iniciais originais da franquia. Olha o design da Floresta de Santa Lune. Ele é exatamente o mesmo da Floresta de Viridian, até com os mesmos Pokémon selvagens. O esconderijo da equipe vilã do jogo tá numa passagem secreta dentro de um comércio, e tem o mesmo tipo de brincadeira com aqueles chãos de setinha. Além disso, você persegue eles até o lugar que cria as Master Balls, e ganha uma como recompensa ao derrotá-los. Em Kalos, você também encontra o Snorlax bloqueando o caminho, e acorda ele com uma flauta. Além de poder encontrar o Mewtwo numa caverna com o mesmo nome da de Kanto. Curiosidade. Agora vem um ícone do iceberg do canal Qualquer Coisa, que é da última, última, última camada. Deixa eu até abrir aqui o canal em outra aba. Pra quem é inscrito do canal há 10 anos, se você for aqui nos primeiros vídeos do canal, você vai ver aqui. Caraca, tem vídeo pra caramba. Peraí, o canal está fazendo 10 anos, mas o primeiro só tem 7 anos? Rafael, alguma coisa não está batendo. Pois bem, sabe esse short que vocês acabaram de ver? Ele foi um dos primeiros vídeos do canal. Você pode ver que na época eu soltava vídeo, ó, de 6 minutos, 3 minutos, 1 minuto e 40. Então eu soltei uma vez um vídeo que era, na época que o Pokémon XY estava sendo lançado, inclusive, que era curiosidades que você não percebeu em Pokémon XY. Vou abrir aqui o vídeo, acho que é o de Toon Temporada 100 no Monsters. anime de Yu-Gi-Oh! Deixa eu me É, mutar aqui, porque sim. ninguém merece minha voz de 10 anos atrás, né? Olha aqui, ó, olha aqui. Se você tenta ver o vídeo anterior ao esse de Yu-Gi-Oh! Ele é um vídeo que não existe mais. Olha aqui, XY Red Blue. E tá trocado, que agonia, Rafael. Por que você não botou o X, que é azul, na frente do blue, e o Y, que é vermelho, na frente do vermelho? Olha lá, Floresta de Santa Lune, que eu acabei de comentar no short. Aí tinha umas coisas aí dos efeitos sonoros de alguns ataques que são iguais também, isso não entrou no short. Olha o Gengar que o John gosta. Tem alguns vídeos do canal que foram excluídos, principalmente os de Pokémon daquela época, que ficou aí como Lost Media do canal Qualquer Coisa, né? Só que esses vídeos de Pokémon eles foram excluídos há tipo, cara, deve fazer uns 7 anos mesmo. Por que que eu excluí esses vídeos de Pokémon? Porque na época que o canal começou a crescer, foi na época dos resumos de Yu-Gi-Oh! Foi quando o Renan Sparrow até me divulgou, tinha menos de 10 mil inscritos. Ele divulgou ali o resumo da primeira temporada. Bateu assim, foi de, sei lá, 5K a 15K em uma semana. Então, até hoje, sou muito grato ao Renan por causa disso, né? Foi o primeiro marco do canal. E aí, nessa época, uma coisa que muita gente me deu de dica era assim: foca num anime só, cara. Você tá fazendo coisa de Yu-Gi-Oh! Bem legal? Foca só em Yu-Gi-Oh! O que é que eu fiz na época? Apaguei todos os vídeos de Pokémon. Aí tinha um ou outro só de Digimon que eu gostei e eu deixei. Que é aquele dos mundos de Digimon, tá lá até hoje. Só que os de Pokémon eu apaguei. Eu queria não ter feito isso, né? Se eu pudesse voltar atrás, deixar ali pela história do canal, eu teria deixado, né? Meio triste. Tinha vídeo. Esses vídeos de Pokémon que eu fazia na época eram muito de tipo, notícia. Acabou de sair o novo trailer de Sun e Moon. 2 horas depois tinha o meu vídeo analisando o trailer. Que era uma coisa muito de Poketuber na época, né? Hoje em dia não faz mais tanto isso, né? Até se faz, a galera faz. Mas não é da mesma forma como era há 10 anos atrás, né? Eu estou velho.
Parabéns, Samuel. Na verdade, parabéns pra sua mãe, Samuel. Não tem problema você não poder ficar na live, não. Vai ficar gravada, tá? Pode ir lá comemorar com a sua mãe. Não tem problema, não. Mas fica aí uma informação do último nível do iceberg do canal Qualquer Coisa, né? Não, não, não temos mais vídeos de Pokémon. Então, ó. Em respeito ao canal, eu vou colocar como interessante, porque as informações em si são só legais, né? Não muda a vida de ninguém. Mas em respeito ao lore do canal, eu coloco como, pô, interessante, porque tem uma história por trás, né? Legal. Não tinha ferramenta de ocultar na época? Então, até tinha ferramenta de privar e ocultar o vídeo, mas eu não sei por que eu excluí. Então, Sword, Cavaleiros do Zodíaco. Cavaleiros do Zodíaco é um outro vídeo que eu fiz, há, sei lá, 3, 4 anos atrás do canal, e esse eu excluí mesmo. Mas esse vídeo de Cavaleiros do Zodíaco que eu fiz, eu excluí por não ter gostado dele. A galera que comentou falou, tipo, cara, faz outro. Esse aqui não ficou legal. E aí todo mundo chegou no consenso que, beleza, vamos apagar e fazer outro. Eu fiz outro? Não fiz. Mas assim, esse vídeo de Cavaleiro do Zodíaco é outro Lost Media do canal, que eu assisti ali o primeiro arco do anime e dava minhas impressões sobre ele. Só que, tipo, eu não gostei de fazer um vídeo sobre um anime sem assistir ele inteiro. Por isso que hoje em dia todo vídeo que eu faço é assistindo pelo menos a série principal inteira, né? Tipo, Blue Dragon tem 2 temporadas. Eu não assisti as duas, mas eu assisti a primeira inteira. E aí eu fiz um vídeo sobre a primeira inteira, né? Eu não assisto mais só um arco, só um bloco e tal pra falar, né? Então, enfim. Faz um vídeo sobre CDZ. Eu teria que assistir tudo antes, né? Eu nunca assisti. Ó, tem um short de CDZ aqui que a gente já entra nesse assunto de novo quando chegar a hora. Mas vamos ao próximo short. Ah, esse deu muita briga nos comentários. E eu, como professor de física e matemática, né, nas horas vagas, aula particular, eu fiquei muito puto, cara. Isso aqui me fez... Nossa, me deixou muito puto. Mas vamos lá, vamos lá. Curiosidade qualquer sobre Yu-Gi-Oh! Você já se perguntou quem é o melhor duelista entre os vários protagonistas? Em sexto e último lugar, com 11 derrotas, está Yuma de Zexal. Por mais que tenha vencido 54 duelos, ele perdeu muito mais do que qualquer outro protagonista de Yu-Gi-Oh! Em quinto, temos Yugimoto barra Ten, com 5 derrotas e apenas 34 vitórias. Esse meme em quarto, do Yugi vem Yuya Sakaki, de Arc V, com as mesmas 5 derrotas, mas 39 vitórias. Salve, em terceiro, Jaden Yuki, meu favorito, com o recorde de 78 vitórias. Tinha mandado um alô ali. Mas ainda as mesmas 5 derrotas. O top 2 é disputado. E o Yusei, 5Ds, tem 52 vitórias e 1 derrota. Contra só 24 vitórias, Yusei, mas tá? Nenhuma poeminha derrota de Yusaku Vrains. Isso aqui me doeu, tá? Ó, essa frase final desse short me doeu muito. O que significa que Yusaku Fujiki... Significa que Yusaku Fujiki é o melhor protagonista, Em duelos de Yu-Gi-Oh! Curiosidade qualquer sobre Yu-Gi-Oh! Você já se... Que dor no coração, Wilson. Cadê o Wilson? Tá aí ainda? Que dor, Wilson. Não foi inspirado no... Eu sei que canal que é que você tá falando, mas não. Isso aqui é uma discussão que tinha no Reddit há muito tempo e não tinha nem o Yusaku. A conta do Yusaku eu que fui fazer pra completar. Mas eu sei que canal que é que você tá falando. Vencemos, Wilson, é isso aí. Eu prometi pra você que ia ter um vídeo de Vrains um dia, né? Isso aqui foi o melhor que eu pude entregar. Mas, ó, qual que é a grande questão aqui? Vou até abrir os comentários do vídeo. Olha, o YouTube atualizou, não tinha visto que agora ele abre os comentários. Bonitinho. Eu deixei até um comentário fixado aqui. Por quê? Qual que é o maior problema desse short? Não são as viúvas hater do Yusaku. Teve bastante gente falando, é fácil o Yusaku ser o melhor quando ele usa todas as invocações. Sim, é assim que Yu-Gi-Oh! Funciona, amigo. Se você só vai jogar com monstro normal, você não vai ganhar. Sinto muito. Mas não é nem esse o ponto. A maior parte da discussão dos comentários nesse short demonstrou a deficiência no ensino de matemática do Brasil. E eu, como professor de física e matemática na beirada, cara, me deixou muito triste. Então, ó, galera que tá criticando, falando que eu deveria ter usado porcentagem de vitórias. Se todo mundo tem o mesmo número de derrotas, quem tiver mais vitórias vai ter uma porcentagem maior. É dividir vitória por derrota. Isso é porcentagem. Se eu fiz 100 duelos e ganhei 50, 50 dividido por 100, 50%. É assim que funciona a matemática. Mas eu entreguei as porcentagens aqui, né? Já que não era o número certinho, o Yuma tem 83% de win rate. É o mais baixo. Logo, ele é o pior. Depois vem Yugi, Yuya, Jaden, Yusei e Yusaku. Não importa quais sejam os valores que você está usando para fazer porcentagem.
Se tá todo mundo na mesma escala, se todo mundo duelou ali entre 20 e 50 duelos, a porcentagem vai dar o mesmo resultado do que eu te dar os números absolutos. Se, por exemplo, sei lá, tem um duelista que fez um duelo e ganhou esse um duelo, ele teria 100% de vitórias. Mas a gente não vai considerar porque ele tá numa escala que não tem nada a ver com o resto, né? Todo mundo fez 50 duelos. Ah, então o cara que fez um duelo é o melhor. Não, né? Você tem que. Análise estatística básica é você pegar quantidades parecidas e fazer porcentagens parecidas, né? O Yusaku nunca perdeu. Beleza, ele tem 30 duelos. 24, né? Se não me engano. O Yugi, ele tinha 50. De 24 para 50 é o dobro. Mas existe um negócio na matemática, estatística, que a gente chama de ordens de grandeza. Se tá todo mundo ali de 10 a 50, 20 a 50, tá todo mundo na mesma ordem de grandeza. É o que eu coloquei aqui embaixo. Todos trabalham na mesma ordem de grandeza, tanto para vitória quanto para derrota. Então, aí aqui embaixo eu já sou sendo babaca, dando os terminhos e carteiradas, né? Qualquer diferença no denominador vai ser muito mais impactante que no numerador. Aí sou só eu sendo puto, porque na hora eu fiquei puto. Mas é. Enfim. Esse short me deixou triste. Mais triste do que puto, porque eu vi que a galera, tipo, se você for ver as sugestões da galera, e aqui não é zoando as pessoas, não, tá? É, eu sei que existe realmente uma dificuldade natural com a matemática. Mas assim, aqui ó. Pô, se for assim, eu fico em sexto com duas vitórias. Não, amigo, você não estaria nessa contagem, porque você fez seis duelos, dois duelos, sei lá. Então, cadê? A Ten só não estava no topo porque ele duelava o necessário. Tá, mas o necessário que ele duelou tá próximo do que os outros duelaram. É, enfim, aí tem os comentários de brincadeira, né? Ah, o Yugi só rouba e ainda perde, não sei o quê, beleza. Mas tem muito comentário que é tipo assim, faz a conta de um jeito diferente. Faz a conta, e se você considerar isso? E se você fizer aquilo? Não adianta, né? Rose, parabéns pelos 10 anos. Obrigado, Rose. Obrigado. É, enfim. Matemática. Quando a matemática está certa, não existe contas diferentes que você possa fazer para dar resultados diferentes. Eles só vão estar em termos diferentes. Se eu te dou em porcentagem, significa a mesma coisa que nos números absolutos, que significa a mesma coisa que os rankings. Então, por mais que me doa falar isso do Yusaku, ele é o melhor duelista de Yu-Gi-Oh! Não tem o que fazer, o cara ganhou. Ele vence, vence, vence. É uma máquina, uma besta enjaulada. Então, deixa eu botar ali o. No. Peraí. Cadê? Vou botar ele aqui como interessante, porque ele traz informações legais e gerou uma discussão interessante de matemática nos comentários, apesar de que só eu me importo com ela, né? Então esse é o pior shorts? Não, não. O short em si não tem problema nenhum. O que tem problema é a seção de comentários. Eu não deixo a seção de comentários influenciar no que eu gostei de fazer ou não. Senão, boa, fudeu, né? É a questão que fica aberta. Qual é o win rate do Joey? Eu fiz a conta na época também pra ver. E eu acho. Porra, agora eu não vou lembrar. Mas ele ganhou bem, viu? Ele ganhou bem. Ele tem, tipo, sei lá, 80% de vitórias também. É, então, o Jaden tem o maior número absoluto de vitórias. Mas justamente por ter feito mais duelos, isso fica diluído. Então você vê, essa coisa da ordem de grandeza faz sentido. O cara que mais duelou, ele pode ter infinitas vitórias mais. Mas ele também vai ter mais derrotas no geral, né? É o que se espera. A não ser que ele seja um ladrãozinho. Mas enfim. O short é legal, eu gosto, é. Então, enfim. É, o Joey é sorte, né? O Joey a gente, enfim. É difícil. Então vamos ao próximo short. Eu perdi a aba de shorts aqui. Ah, esse aqui, ó. Para os fãs de Tokusatsu de novo e Digimon. Curiosidade qualquer sobre Digimon e Tokusatsu? Talvez você pense que o primeiro bichinho. É uma curiosidade paralela aleatória à toa. De quando que é esse short aqui? Deixa eu ver. Ah, é do dia. É o nono, então é do dia 8. No dia 8 de abril eu comecei a ver todos os filmes de Kaiju em ordem. Ontem eu cheguei, tipo, no décimo. Eu dei uma enrolada, mas eu, enfim, tô assistindo os filmes. Virtual de Digimon tinha, bom, Digimons. Logicamente é o que eu esperaria, mas os sprites da versão 1 dos Vipets foram baseados nas criaturinhas de Kamon Digimon, Dia um 10, mangá isso, que Gustavo, surgiu você tá antes da certo. franquia Digimon ser bem estabelecida. Mas dá pra ver como. Olha lá, peraí, peraí, informação importante, chegou aqui do John. John falou que o Joey tem 30 win e 18 lose. Então ele tem aí dois sextos de vitórias. Ele tem 60 a 70% de win rate.
É. Joey tá pior. Tá mal. Mas também pro cara que aposta em sorte é isso aí, né? Enfim, voltando aqui. Alguns desses designs viraram os Digimons que a gente conhece atualmente. A surpresa é que isso aconteceu mais uma vez, depois da franquia já ter ficado bem popular. A versão 5 dos Bipets mais uma vez se baseou em algo não Digimon, os Kaijus dos famosos filmes japoneses de efeitos especiais. Os sprites de Black Tyrannomon e Metal Tyrannomon são obviamente inspirados pelo Godzilla e Mechagodzilla. Tuskmon é uma referência ao... Aí muita gente comentou nesse short... que olhava para os sprites e não via as referências. Então vamos lá, passando um por um. O Tuskmon, dá para ver que esses chifres, essas coisas no ombro, são os ombros do Space Godzilla. Tudo bem que o Tuskmon, quando ganhou a arte oficial, esses chifres saem meio que da boca dele. Mas o que a gente está analisando aqui é o sprite e o kaiju de referência. Então é isso, né? Ó. Tá aqui os chifres, a referência é bem clara. Space Godzilla, Cyclomon. O Cyclomon é o Gigan também, ó. Tem a curvinha aqui na cabeça, ó, clássica do Gigan. E o bico de pato, né? Tá aqui também. Cyclomon, que é inclusive aquele do outro short lá atrás, que é o Skull Greymon, né? Deltamon, esse aqui eu acho que é o mais óbvio, né? Três cabeças do Ghidorah, que eu vi o filme ontem, inclusive. Foi onde eu parei por enquanto na minha maratona. King Ghidorah, Devidramon é o Destroy. Devidramon é o Destroy, acho que esse é o mais difícil de ver, né? Porque pela imagem, quem não conhece o Kaiju não entende essas aletas, essas orelhonas que ele tem aqui, ó. São esses chifrinhos aqui do lado e as asas, que aí realmente não aparece aqui na imagem que eu usei, né? A Mothra, bem direto, meu Kaiju favorito até então. Mothra Supremacy. Mothra e Haremon. E o Haremon, tudo bem que esse sprite dele é uma bosta, mas o Haremon é uma melecona, né? Pensa no Muk do Pokémon, pra quem conhece mais Pokémon. O Redorá, curioso. Então esse é um short que eu gosto bastante, tanto pelo conteúdo quanto pela edição dele. Ele fica pau a pau aqui pra mim com o primeiro entre seu melhor, mas eu ainda gosto mais da história por trás daquele ali, então ele fica como muito interessante pra mim. Acho triste que não daria pra fazer um desses dos rivais ou amigos do protagonista. Quase não tiveram duelos. Então, me pediram pra fazer, eu até fui atrás pra fazer um short dos duelos dos outros personagens do Yu-Gi-Oh! Mas não rolava, né? Mas enfim, dá pra fazer esse tipo de brincadeira com o Yu-Gi-Oh! Que tem um arquétipo interbaseado em Kaiju. Sim, é o que a gente falou justamente ali no short que eu considerei o melhor. Toda a cultura do entretenimento japonês é muito entrelaçada, né? Como os kaijus têm um impacto cultural mundial gigante, todo mundo vai querer fazer referência. Tanto porque aí vai vender um brinquedinho mais legal, quanto em respeito também, né? O japonês tem muito essa coisa de, tipo, a arte tradicional japonesa inspira a arte moderna japonesa, né? Tem aquele meu vídeo do Tokusatsu falando disso. Tem o canal inteiro do Ilha Kaiju sobre isso. Então você vê que, tipo... ter referência a Kaiju, você vai ter em qualquer coisa. Ter referência a o Tokusatsu, né? Tipo Kamen Rider, Super Sentai, você vai ter quando é pontual, né? Sempre, todo anime tem ali um personagem que usa uma roupa coladinha colorida, né? Uma outra maravilhosa. Só não prefiro ela ao Ed Lord dos Kaijus, King Ghidorah. Então, Rose, eu terminei de ver ontem o filme do Ghidorah, que eu dormi umas 15 vezes. Mas eu vi. Não dormi porque é chato, porque eu deixava pra ver de madrugada, né? É verdade, o Wilson tem um vídeo no canal dele sobre os Kaijus de Yu-Gi-Oh, pode crer. Ele até comenta daquela carta lá que é referência ao Power Rangers Dino Thunder, né? Que tem o Mecha lá no fundo e o negócio, é da hora. É verdade, tem um vídeo no seu canal, é verdade. É sinal de respeito, é realmente em respeito ao que foi construído antes deles, né? Eu acho isso legal. Então vamos lá ao... Quase dei spoiler. Vamos lá ao próximo short. É o short que tem menos views no canal. E eu atribuo isso à cara feia do Togashi Natami. Quando você vê um personagem de anime, um desenho, você fala, pô, legal, eu gosto da Teiumon, eu vou clicar nela. Quando você vê a cara de um japonês em 240p, você não vai clicar. Mas agora a gente vai clicar. Curiosidade qualquer sobre Hunter x Hunter. Togashi, a maior parte da série é sobre o Gon procurando o pai dele. Mas e a mãe do Gon? Em um evento da Shonen Jump no Japão, alguns dos sketches iniciais do Togashi foram expostos pros fãs verem. Mas quem é essa mocinha aqui com o Jin, hein? O Togashi nunca confirmou nada. Mas os fãs tomaram pra si que essa seria a mãe do Gon. Estou vivo. Peraí, eu preciso parar aqui por um momento que é importante.
Fiaspo ficou preocupado que eu tinha morrido, né? Ele perguntou no Twitter. Me mandaram esse tweet pelo Discord, né? Falando, ó, Fiaspo tá preocupado que você deletou tudo e tal, né? Falei, ah, mano, pior que eu não tenho nem contato com o cara pra explicar o que aconteceu, né? Mas não, eu tô vivo sim, Fiaspo. Desculpa a preocupação, valeu pela preocupação também. Mas enfim, voltando aqui pro short. Nunca aparecer na série pode ser ligado a outro fato que o Togashi revelou numa entrevista. Ele acha que pais atrapalham aventuras. Ainda assim, existe outra teoria pra quem seria a mãe do Gon. O próprio Jin. Em Greed Island existe uma carta que diz especificamente que até mesmo homens podem engravidar com o efeito dela. E bom, o Gon nasceu logo depois do Jin ter terminado de criar o jogo. E conhecendo como os outros GMs odiavam ele, o Gon não deve ser a cara do pai à toa. Curiosidade... Cara, esse short... é o shitpost supremo. Eu peguei uma teoria de shitpost do Reddit e transformei num short. Porque eu acho ela incrível. Essa ideia do Jin ter usado a carta da gravidez pra ter o Gon é... é o shitpost mais shitpost. É tão ruim que deu a volta e ficou bom. Então, por enquanto, ele é o pior short... Mas assim, ele é pior intencionalmente. Quando eu fiz esse short, ele veio de mais um Lost Media shitpost do canal Qualquer Coisa. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo abrir a imagem. Pera aí só um momento. Eu preciso achar essa imagem. Aqui. Ó, existe um conteúdo que nunca foi ao ar no canal Qualquer Coisa, que era o Iceberg de Hunter x Hunter. Que a gente fez lá no Discord. Eu, o John, o Zeric, o Taqueiro, toda a galera que tava lá no Discord na época acabou fazendo. Se vocês forem ver onde tá a informação do Jin ser a mãe do Gon, tá aqui na camada do shitpost. Novo anime de Yu-Gi-Oh! Tô louco. De Hunter x Hunter em 2024. Togashi secretamente escrevendo um outro mangá. O Gon adulto fica cabeludo porque ele tá treinando o Nen. Cara, esse iceberg aqui, ele começa legal, fica interessante e termina em shitpost. Gon entrou em coma quando era criança. Hunter x Hunter é um sonho. Então, só que eu acabei nunca terminando esse vídeo, então ele nunca foi postado, né? Mas aquele iceberg, enfim. Qual que é a ideia dessa teoria? Existe uma carta em Greed Island que o efeito dela é: se você segurar essa carta, você pode ter um bebê. Existe uma segunda carta que lhe permite escolher o gênero com o qual o bebê vai nascer, né? Se ele vai nascer com blu ou blu, né? Enfim. E existe uma terceira carta que permite o usuário a trocar o gênero dele, né? Então, a teoria completa é que o Jin usou a primeira carta, ficou grávido. Usou a segunda para ter um garoto, ou talvez nem precisaria ter usado, né? Pode ser que simplesmente o Gon era um garoto já no primeiro tiro. E aí tem a terceira carta que ele usou pra se tornar ali, biologicamente, fisicamente, ali, a mulher pro Gon sair e depois voltou. E aí, né, enfim, é o shitpost completo, né, mas qual que seria a ideia por trás disso? Não é que ele fez isso de sacanagem ou porque ele queria saber como é que era. Tem uma parte no mangá que eles dizem que eles tiveram que testar todas as cartas de Greed Island. Todas as cartas de Greed Island. Então... dos 8 GMs de Greed Island, alguém tinha que ficar grávido. Como é o Jin, ninguém, todo mundo lá dos 8 GMs odeia o Jin. O Jin é o filho da puta, todo mundo desgosta dele. Provavelmente deram uma carta pra ele: ó, testa essa aqui só pra ver o que que faz. Enfim, é uma shitpost completa. O negócio é... cara, é absurdo, né? Enfim. Parece a teoria que o Crocodile é a mãe do Luffy. Comentaram isso no vídeo também. Meu Deus, é coisas malucas em cima de coisas malucas, né? Então o Jin seria o pai e mãe do Gon por conta dos efeitos de Nen das três cartas lá. Tipo, o Gon seria como se fosse um clone dele, né? Tanto que eu termino o short falando isso. Os dois são idênticos. Mas enfim, vamos seguir em frente dessa merda, né? Esse aqui, um short que eu não daria nada, mas é Pokémon, tem view pra caramba.
Vamos curiosidade lá. Qualquer sobre Pokémon. Em Let's Go Cachorro Latino. Pikachu, seus parceiros podem te seguir fora das batalhas. Mas você sabe o que tem de mais legal nisso? Como mais um remake de Kanto? Essa feature é uma bela homenagem a Pokémon Yellow. Poder montar em certos Pokémons já é legal. A gente nunca foi tão rápido na franquia. Mas isso é só a ponta do iceberg. Certos Pokémons têm habilidades especiais. Tipo Parasect encontrar Big Mushrooms pra te deixar rico. Meu preferido é usar Pokémons de pedra pra encontrar as pedras de evolução. Mas o mais legal mesmo são as reações especiais que podem acontecer, respeitando a história de certos pokémons. No museu, pokémons que evoluem com a Pedra da Lua se sentem atraídos pela energia dela. Os fósseis revividos ficam confusos ao ver que são aberrações criadas pela ciência. Mas o mais triste é levar Mew e Mewtwo até a mansão de Cinnabar e ver os dois refletindo sobre o que sofreram naquelas máquinas de clonagem. Eu tô percebendo que a live tá com delay, que vocês estão fazendo perguntas quando eu já pulei pro próximo, mas tudo bem, eu vou responder aqui. As cartas de Bridge Island são nem uma tecnologia, são nem. Como, é spoiler aí de Grid Island, como no final a gente descobre que eles não estão dentro de um jogo, mas sim numa ilha do mundo real, eles revelam pra gente que tudo naquela ilha é feito pelo NEM dos GMs de Grid Island. Então tinha galera da manipulação que fez os teletransportes, tem a galera da manipulação... galera da transformação fez os teletransportes... Não, acho que é emissão fez o teletransporte, manipulação fez os NPCs, e aí tem as outras coisas lá que eu não lembro, né? Mas assim, a ideia é que tudo ali naquela ilha, naquele jogo, é do NEM dos GMs, né? Então é uma galera muito poderosa que depois desse arco nunca mais é comentada na série, né? Mas que teriam dado um pau nas formigas quimera. Mas enfim. Qual que é a ideia aqui desse short de Pokémon? As pessoas acham que eu falo isso de meme, mas o Pokémon Let's Go é o meu Pokémon favorito. Ah, mas não tem batalha. Ah, mas a captura é uma merda. Eu sei, eu gosto. Tipo, eu gosto. Eu acho divertido. E pra mim é o que importa. O jogo tem que ser divertido. E ele é bonito e dá pra montar nos pokémons. Então eu quis fazer um short só pra usar os footages do jogo que eu tinha aqui, né? Eu joguei, gravei. E tá aí, fiz o short. As informações deles não são nenhuma grande novidade. Mas eu descobri que tem muita gente que não conhecia Pokémon Let's Go. Tem bastante comentário falando, nossa, que jogo é esse? Pra que plataforma é essa? Tem pra Android? Porque é isso, né? No YouTube não importa o jogo que você fale, as pessoas vão perguntar se tem como jogar no Android. É um reflexo aí da nossa sociedade, né? Um reflexo socioeconômico da galera que, tipo, é muito mais barato você comprar um celular de 500 conto que emula consoles do que comprar os consoles por 1.500, né? Isso pensando, sei lá, no Nintendinho, no Game Boy. Então, assim... Em questão de informação, não tem nada muito interessante. Tem a ideia interessante que é dos pokémons te seguirem e reagirem a coisas no contexto deles, né? Ó, o Wilson fez uma pergunta interessante. O que acontece se você andar com o Marowak no cemitério? Nunca testei. Eu imagino que nada, porque é um Marowak em específico que aparece lá no cemitério, né? Não é uma coisa relacionada ao lore do Marowak. Mas provavelmente se você entrar lá com um Gengar, ele vai... reagir de alguma forma, com certeza, isso eu te garanto, nunca testei, mas eu te garanto, é esse tipo de contexto que o jogo explora, né, o Gengar no cemitério, o inseto na floresta de Viridian, são sempre essas coisinhas assim, né, é bem legal, eu acho ele legal pra interessante, se tivesse um negócio no meio termo eu colocaria, mas eu acho que ele é só legal, é só eu querendo usar Let's Go de alguma forma no canal. Você acelera a voz em alguns shorts? Eu tô acelerando agora, pra gente assistir agora. Mas nos shorts não é acelerado, não. Inclusive, vale aí um comentário que a gente tava tendo antes da live começar, né? Quando a gente tava na telinha de espera. A galera perguntou, por que você tá fazendo tanto short? Por dois motivos. Eu precisava dar uma revivida no canal. E fazer vídeo grande eu levaria um mês inteiro, então não ia rolar. Então o short é um modelinho tranquilo. Eu tava realmente fazendo 2, 3 por dia, deixava tudo já upado, ia trabalhar nos próximos 2, 3. Então é pela praticidade. O segundo ponto é que os shorts são... Não, da numeração receita aqui, ó. Enfim, o produzir short, isso eu falo pra qualquer pessoa que tem um canal no YouTube aí. Produzir short é um ótimo exercício de criatividade. É você pegar uma ideia que você tem e reduzir ela ao essencial. O que que você tem que dizer pra passar essa ideia do começo ao fim? E é show. Tem muita informação aqui que não dariam vídeos inteiros. Por exemplo, todos que a gente falou até agora. Eu não tenho como fazer um vídeo de 10, 15 minutos
explorando como Gon perde o braço dele em cada arco da história. Mas num short de 1 minuto dá. E às vezes o que eu escrevia dava 1 minuto e meio. E aí vem o exercício criativo. O que que eu posso tirar? Que frase que eu posso reescrever pra ela passar múltiplas ideias ao mesmo tempo, pra ela focar no conteúdo? Então é legal. Foi uma experiência que no começo era difícil, no meio tinha um ou outro que eu não conseguia reduzir de jeito nenhum, e aí eu cortava coisa mesmo, não tem jeito, mas a maioria tinha esse exercício de tipo, vou apertar, né? Então eu acho que o short no YouTube, ele é legal quando ele é feito dessa forma, um conteúdo pensado pra short. Quando ele é corte de live, corte de um vídeo maior, eu acho zoado, mas eu entendo que seja uma maneira que os criadores têm pra manter o canal vivo, né? Se o cara faz um vídeo por mês, o YouTube vai explodir o canal dele no algoritmo, nunca mais vai divulgar pra ninguém. Então se ele puder pegar um corte aqui e um outro ali pra postar, não vou julgar, né? O cara não tá fazendo isso porque ele é malvadão, não quer trabalhar. É o contrário. É pra ele poder focar no vídeo bom. Às vezes o short é a ferramenta que o YouTube deu pra ele se manter relevante, né? É complicado, né? Enfim. Se eu tivesse que produzir conteúdo, assim, botar uma arma na minha cabeça, Rafael, você tem que fazer conteúdo pro resto da sua vida todo dia, teria que ser short. Porque o short eu sei que eu consigo fazer um por dia tranquilamente. Agora vídeo maior, né? É uma coisa que a gente vai discutir aqui no final da live. Vamos lá. Ei, Rafa, já fizesse um iceberg de Yu-Gi-Oh? Não, iceberg aqui no canal eu só fiz de Digimon até hoje. Ia fazer aquele segundo de Hunter x Hunter, mas sei lá por que eu não fiz. Acabei não indo pra frente com ele. Então de Yu-Gi-Oh eu nunca fiz, não. Já falou tanto sobre Digimon e nenhum Leomon morreu? Então, não tem short das mortes do Leomon, né? Isso aí é uma falha. Então vamos voltar aqui e vamos ao próximo. Esse é bem legal. Esse é pros fãs de card game. Então pra quem perguntou se estava acelerada a voz, não, ó. Olha aqui em cima. Na hora que eu dou play no short, eu acelero pra 1,25. Só pra gente não perder muito tempo revendo o conteúdo, né? Pra gente poder mais falar sobre. Tá sem som? Tá sem som. Esse tá sem som. Esse mesmo pra cada tipo de invocação. Então. Curiosidade qualquer sobre Hunter x Hunter. A maior parte da série não. É sobre o gol. Não era esse short. Ele voltou pro cheat post. Curiosidade qualquer sobre Yu-Gi-Oh! Um dos monstros mais famosos de Yu-Gi-Oh! É o Rei Caveira, tanto que já ganhou variantes de si mesmo para cada tipo de invocação no jogo. Mas você sabia que a origem desse monstro vem de Magic the Gathering? Curiosidade sobre a curiosidade, é que eu pausei na hora errada. Mas essa carta de Magic, essa parte de trás que eu botei aqui, me falaram que é errado, porque ela tá com a mana roxa, e não existe mana roxa no Magic. Ela teria sido a sexta mana proposta, mas que nunca aconteceu, né? Só tem a verde, azul, vermelha, preta e branca. Aí teria a roxa. Aí por algum motivo a primeira imagem que o Google me deu da parte de trás de uma carta de Magic era essa carta fake news aí. Enfim, só isso. A caveira invocada, o nome oficial dessa carta, ignorando o nosso anime dublado... Opa! Qual que era? Rafa VTuber, Se isso não é especial de 10 anos, eu não sei mais o que seria. Então, pra quem já conhece esse VTuber... de outros rolês, não é surpresa, né? Talvez é surpresa o cenário, né? Eu não tinha esse cenário na época. Mas eu já fiz bastante conteúdo com esse VTuber em outro lugar. E, enfim, fica aí mais coisa pro iceberg do qualquer coisa. Mas valeu aí pelo dinheirinho. Dá play, desgraça. Eu tô clicando na tela errada. É inspirada pelo Senhor das Profundezas de Magic. A primeira vez que nossa carta apareceu no mangá, ela tinha uma arte idêntica à referência dela. Além de se chamar Demônio Invocado, que é o título do Senhor das Profundezas... Outra coisa que me deixou muito triste nesse short, na mesma pegada da matemática lá do Yu-Gi-Oh! O jogador de Yu-Gi-Oh! Só é obrigado a fazer duas coisas: saber ler e saber fazer conta. Quais são as duas coisas em que o jogador de Yu-Gi-Oh! É pior? Em leitura e fazer conta. Eu falei aqui, ó, na frase anterior a essa: no mangá ele tinha 7 estrelas. Qual que é a imagem que tá passando? A foto do mangá com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 estrelas. Qual que foi a maior parte dos comentários? Você errou, o Rei Caveira tem 6 estrelas. O brasileiro, o jogador de Yu-Gi-Oh! Não sabe ler, não sabe fazer conta.
dentro do lore do Magic. Até os 2500 de ataque, algo meio absurdo pra aquela época, se a gente somar os dígitos, dá 7. O ataque, também absurdo pra época, da carta de Magic. Além de no mangá ele ter 7 estrelas. Olha, além de no mangá ele ter 7 estrelas, olha o que tá na tela. E considerando que no mangá o jogo se chamava Magic Wizards, eu diria que o Takahashi fez essa referência de propósito. Curioso. O cara tem uma obrigação. Aí vem aquela coisa. Ah, eu não gosto de shorts porque a atenção das pessoas está ficando cada vez menor. Realmente, tá aí a prova. O short tem 50 segundos. Tem 12 frases. O cara não presta atenção. Aí é complicado, né? Mas assim, eu gosto bastante desse short. Ele é muito interessante pra mim. Porque eu não sabia dessa informação até eu pesquisar sobre ela. Depois eu vi que o Renan Sparrow tem um short falando exatamente as mesmas coisas, né? Eu devia ter visto antes até. Mas enfim, eu fiz um monte de short. Eu escrevi vários, depois gravei vários, editei vários. Então, enfim, foi no hype do momento. Imagine eu ler, exatamente, Rose. Imagine ler livros, imagine ler cartas de Yu-Gi-Oh! Imagine ler uma legenda de 5 palavras na tela, né? Mas enfim. Eu até perdi o raciocínio que eu tava tendo aqui. Jogador de Yu-Gi-Oh!, né? Vamos lá pro próximo. Qual que é o próximo? Esse é bom. Curio. Rei Caveira. Ah, eu tava falando do... Bom, sei lá, não sei do que eu tava falando. Acontece, faz parte. Eu não fico puto, não. Eu realmente... Eu fico puto na hora, mas eu sei que faz parte. Tem uma frase que todo criador de conteúdo tem que carregar no coração. A gente que produz só é responsável pelo que a gente fala. A gente não é responsável pelo que as pessoas entendem. Se a pessoa quer entender de um jeito burro, ela entende do jeito burro. Se ela quer ver coisas nas entrelinhas que a gente não falou, o problema é dela. Nossa responsabilidade é com o que a gente está produzindo e transmitindo. Eita porra, a gata fugiu. Pera aí, rapidinho, gente. Rapidinho. Voltamos, talvez você escute minha mãe dando bronca nas gatas aqui atrás. A gata tinha pulado no muro, sei lá. Enfim. Curiosidade qualquer sobre... Esse aqui é interessante. Esse, ele... Ele traz umas informações que as pessoas não sabem. Vamos lá. Eu até perdi o fio da meada aqui. Gata é foda, né? Curiosidade qualquer sobre Digimon. Pensa rápido. Quantos Digiovos existem em Digimon? Você provavelmente errou. Em Digimon 02, a gente foi apresentado ao conceito dos Digimentals. Digiovos, na nossa dublagem. A ideia era ter um pra cada brasão das crianças originais, permitindo que os Digimons das novas crianças atingissem evoluções baseadas nos veteranos. A primeira curiosidade é que o anime usou pouco essa ideia. Qualquer Digimon pode usar qualquer Digiovo. A segunda curiosidade é que existem muito mais Digiovos do que os 8 da série e os 2 do filme. O Ken, que cria o Brasão da Bondade, também teria um ovo próprio por causa disso. E aí, com exceção do Digiovo das Trevas, que ganhou arte oficial no card game, os outros 43 Digiovos só são conhecidos por nome graças aos jogos do Wonderswan. Alguns interessantes são o da Força de Vontade, da Independência e o super específico, do Orgulho na sua própria voz ao cantar. Curiosidade. Esse é muito bom. Então, quem falou, se não fechar a janela do gato Sevano, aí é que tá, é fechado, ali atrás elas não têm acesso. Tipo, a casa é toda fechada, mas às vezes você abre uma porta pra você sair e o gato... Blá! Aí não tem jeito, né? O que você vai fazer? Você vai se trancar junto do gato? Não dá, né? Mas é, enfim. Essa dos Digiovos é legal, porque assim, a gente conhece os 8 da série, né? Um de cada brasão. Aí tem o dourado, dois dourados, na verdade, nos filmes, né? O do Magnamon e o do Gold Rapidimon. E aí tem 43 Digiovos a mais nos jogos do Wonderswan. Mas eles lá são só itens sem graças, né? Tipo, é o Digiovo da paralisia. É o que você usa pra curar o Digimon paralisado na luta. É o Digiovo da soneca. É o que você usa pra acordar o Digimon. Mas aí tem alguns que seguem a temática que daria pra adaptar no anime, né? Então, pô, o Digimon da resiliência, né? Então, sei lá, seria o Tamer que não desiste nunca. E aí você vai lá ver e tem orgulho na sua própria voz ao cantar. Que pra gente
Parece uma coisa muito específica, mas é porque tem um kanji que significa isso em japonês. E ele é tipo... ele é meio que uma expressão curta, é tipo duas, três sílabas que você pronuncia só. Mas que aí quando você traduz ele é isso. Orgulho na sua voz ao cantar. Aí eu achei muito bom pra não ter, tipo, pô, eu preciso levar esse conhecimento pras pessoas, né? Mas é, tipo, são realmente só itens aleatórios, né? Não é nada com muito significado que foi explorado, não. São só itens mesmo que, por algum motivo, chamaram de Digimentals no jogo também, do mesmo jeito que são os Digimentals das evoluções. Aí eu, porque eu já não sei, meu boneco quebrou o pescoço. Aí. Então eu acho que ele é interessante. Se tem a definição de interessante, é esse. É uma informação que não muda nada na sua vida. É, então, a questão das evoluções extras aí já é mais legal. O DMO faz bastante disso, né? Você pode usar quase qualquer Digiovo em quase qualquer um dos Digimons ali do 02, né? Você consegue atingir muito mais evolução do que na série. Então é interessante. É, falaram bastante isso também. O Digiovo das Trevas parece a taça da Copa e o troféu de platina do PlayStation. E eu não fazia ideia disso, mas realmente parece mesmo. Deve ser alguma referência, tipo, falou, ah, legal esse formato, vou copiar. Então, enfim. Quanto custa uma cartela de Digiovos? É uma ótima pergunta. Agora chegou, hein, Ribamar? Vamos lá. O short que eu fiz assim, mas... Ah, vou falar. Acho que a galera aqui no canal não se importa muito com o Avatar. 300 mil views é o short mais visto do canal. E aí, pra tristeza do Ribamar, que esse é o short favorito dele, na verdade, isso aqui era pra ter saído num fim de semana em que eu teria feito 4 shorts. Um sobre o fogo, um sobre a água, um sobre a terra e um sobre o ar. Mas nesse mesmo final de semana, um certo senhor chamado de Dalai Lama entrou nas notícias por um motivo muito ruim. Vocês devem ter visto. Não vou comentar sobre. Acontece que o meu short sobre o ar em Avatar era sobre o Aang e os dobradores do ar serem inspirados na figura do Dalai Lama. E aí ia pegar muito mal nesse final de semana. Então eu cortei. Eu ia fazer, na verdade, só 2. Ia ficar só o do fogo e da água. Mas quando eu comecei a editar o da água, eu falei, mano, vão me pedir os outros 2. E esse da água pode dar gatilho em algumas pessoas, que era sobre aranha. Eu já falo o que que era. Então eu falei, ah, deixa só o do fogo, que é o melhor mesmo. E ficou só o do fogo mesmo. Acabei que eu gravei o do fogo e o da água, editei o do fogo, ia editar o da água, larguei de mão. Mas enfim, vamos lá, né? Dalai Lama fez merda, enfim. Estragou o rolê do Avatar, né? Mas, enfim, um dia a gente fala mais sobre. É, então, inspirado nas figuras dos monges do Nepal. O Avatar, o Dalai Lama, melhor dizendo, no nosso mundo, ele é o Avatar de Avatar. Acreditam-se, né, os monges do budismo no Nepal, acreditam que uma figura espiritual reencarna sempre que o Dalai Lama morre. E aí o próximo Dalai Lama é a reencarnação do Dalai Lama anterior. O termo Dalai Lama a gente pode substituir pelo termo Avatar no contexto dessa série, né? Então, por exemplo, o Dalai Lama atual, o nome dele é Tenzin Gyatso. O monge que ensinou o Aang era o Gyatso. O monge filho do Aang é o Tenzin. Então todos os dobradores de ar são baseados, né, nas figuras do Dalai Lama e tal. Enfim, mas é complicado, né? É complicado que ele fez aí, não pegou bem. Né? Mas enfim, vamos pro short aqui, sem entrar nas polêmicas, né? Vamos lá. De qualquer sobre Avatar. Dentre os 4 elementos da série, a dobra de fogo é a mais consistente. Tipo... Ó, a prova de que eu tinha os 4 vídeos pra sair é esse começo. Porque eu começo falando, a dobra de fogo é a mais consistente. O de água era alguma coisa tipo assim... A dobra de água é o que já acontece no mundo real. A dobra de terra é a mais difícil da gente definir. E a dobra de água é a baseada na nossa história. Era alguma coisa assim. Só que aí deu ruim, né? Leis da física do nosso mundo. Ao contrário dos outros elementos, o fogo não é um objeto em si. Quando a gente combina oxigênio, calor e algum combustível, a energia liberada nessa reação é o que chamamos de fogo. Daí as prisões geladas na era da Korra, pra tirar um componente dessa formulinha. Até o fogo azul da Azula faz sentido. Já que ela é a filha perfeitinha, o fogo dela representa a queima completa de uma mistura perfeita, o que tende a ser azul. Então, sabendo que a dobra de fogo é, na verdade, dobra de energia, as subdobras fazem ainda mais sentido. Criar
explosões seria só a liberação dessa energia de uma vez. E nos relâmpagos é só manipulação de outra forma de energia. Então, se abstrair bastante, alguma hora eles devem conseguir controlar magnetismo, gravidade e até radioatividade. Curiosidade qualquer, só... Vamos lá, sobre esse short eu vou ter muita coisa a falar, porque eu posso botar a informação que teriam nos outros três nessa sessão de comentários sobre ele, né? Então, ó, só pra apaziguar ali, ó, a calma do... Quem que era mesmo? Era o Ribamar, né? Ribamar, ele não é o meu favorito, tá? Mas ele com certeza é muito interessante. Especialmente se tivesse os outros complementando ele, mas é com certeza muito interessante, disso eu não tenho dúvidas, é um dos que eu mais gostei de fazer, e eu fiquei muito feliz dele ser um dos vídeos mais vistos. E, enfim, agora a gente vai entrar numa tangente, acho que esse é o que eu vou ter mais coisa pra comentar, até o último, que é sobre o reboot aqui, né? O do reboot a gente vai ter muita coisa pra comentar. Mas, enfim, vamos lá. Sobre esse short em si. A ideia do fogo azul da Azula. Muita gente veio me corrigir nos comentários, falando que, não, o fogo azul dela é porque na luta do Agni Kai, os produtores queriam que você pudesse ver onde era o ataque dela, onde era o ataque do Zuko, que é o fogo laranja. Então não é nada a ver com a combustão, não sei o quê. Beleza, é isso. Mas o fato deles terem escolhido a cor azul e não qualquer outra cor é porque, sim, a combustão de qualquer combustível em situações ideais é azul. Liga o fogão na sua casa e você vai ver isso. Quando a gente injeta o combustível em partículas muito pequenas para ela se misturar bem com o oxigênio do ar, se a gente queimar isso, esse fogo vai ser azul. O fogo do seu fogão, quando você liga, geralmente ele vem meio amarelo e fica azul. Faz esse teste depois. Ele sai amarelo e fica azul. Por quê? Porque na hora que ele sai, tem uma sujeirinha ali em cima, o gás ainda não está misturado perfeitamente, mas conforme ele está queimando, show, ficou azul. Então o fogo, a cor escolhida para Azula, por que que não era verde? Porque o verde representa outra coisa na química de cores do fogo, né? Existe fogo de todas as cores. Mas o fogo da cor azul é o fogo perfeito para demonstrar o papel de que a Azula se fazia como a filha perfeitinha. Ela é a filha que o Ozai tem ali, né? Como tipo, cara, essa filha é foda. O Zuko? Não, a vergonha da família. A Azula é foda. Então ela tem o fogo azul. Daí até o nome dela, né? É a Azula. Então é uma escolha... É exatamente o que você falou, Ribamar. É uma escolha que tem uma razão prática. Eles queriam que na animação você pudesse ver a diferença. E tem uma razão lógica por trás. É azul, porque azul é a cor da queima de um fogo em condições perfeitas, né? Claro que aí, os químicos do chat vão falar: ah, mas se eu jogar um elemento químico diferente ali no meio, ele vai queimar diferente. Sim, tudo bem. Mas aí a gente tá falando da queima de uma outra substância, né? Que aí você tem o fogo verde, se você queima, acho que é enxofre. É o que eles usam pra fazer o fogo da Sonserina em Harry Potter, por exemplo. O set de Harry Potter devia feder pra caramba, porque eles estavam queimando enxofre o tempo inteiro. Mas, por exemplo, em fogos de artifício, pra você fazer a cor rosa, o amarelo, o verde, o azul, eles usam vários elementos químicos, né? Que quando você queima, eles mudam a cor do fogo. E, enfim... tem muitas discussões que a gente poderia ter a partir desse short, né? Especialmente pela minha frase final ali. Dobra de fogo é então dobra de energia, né? Porque o fogo não é um objeto. O fogo é a energia liberada na queima de uma substância. Então você poderia dobrar outros tipos de energia, como, por exemplo, energia potencial gravitacional. Que aí, né, a galera que provavelmente não sabe que eu sou professor de física foi me corrigir, foi lá: oh, gravidade não é mais considerada uma energia, ela é uma distorção do espaço-tempo. Se eu pedir para a pessoa me explicar o que é uma distorção do espaço-tempo, ela provavelmente não sabe, né? Então ela está reproduzindo um conhecimento sobre o qual ela não domina. Você, a compreensão atual de gravidade realmente é distorção do espaço-tempo. Mas não significa que a gente interpretar a gravidade como, né, nesse caso, energia potencial gravitacional, não significa que a gente está errado em interpretar dessa forma. É que cada uso tem o seu uso, né? Eu não vou descrever como uma bolinha de papel cai de cima da minha mesa usando distorção espaço-temporal. É muito mais fácil falar que ele tinha uma energia potencial em cima da mesa que virou energia cinética, fazendo ele se mover até o chão, né? Então foi nesse sentido que eu falei ali no final. Mesma coisa, energia eletromagnética, né? Muita gente falando: não, mas a dobra de metal já é magnetismo. Não é magnetismo. Magnetismo é
completamente diferente. Mas aí é provavelmente uma pessoa que já ouviu falar do conceito, mas não domina o que significa magnetismo. Então ela vai ali com o senso comum. Então esse é, se a gente reclamou de matemática e português básica nos shorts de Yu-Gi-Oh!, nesse aqui eu não vou reclamar de ciências, né? Porque as pessoas realmente têm um conhecimento muitas vezes superficial de ciências, né? E como professor dessa matéria, eu sei bem de onde vêm algumas dúvidas, né? E assim, ninguém tem culpa de não dominar todos os assuntos do universo, né? Tranquilo, você... cada um tem seus conhecimentos. E aí, ó, a galera falando de Fire Force no chat, não faço nem ideia do que é Fire Force, mas muita gente comentou lá, ah, no Fire Force eles explicam, tem não sei o que, o magnetismo também. Eu falei, ah, legal. Então tá aí mais alguma coisa que corrobora a minha interpretação, né? É, então, enfim, é isso. Eu não faço ideia do que é Fire Force, mas se vocês estão falando, eu acredito. Tanta gente falando, eu acredito. É, aí deixa eu comentar por cima o que seriam os outros três shorts dos outros três elementos, né? O da água, eu ia falar sobre a dobra de sangue, que é quando os dobradores de água controlam o corpo das pessoas, né? Eu ia trazer uma pesquisa da Universidade do Texas, que eles controlaram um corpo usando os fluidos dentro dele. É, o tema da pesquisa é necrobótica, de necro de corpos mortos e bótica de robótica. Aí fica meio, né? Nossa, que macabro. Mas não, é com corpo de aranha. É, se você já matou ou já viu uma aranha morta, você deve ter reparado que as perninhas delas ficam todas, né? Elas se encolhem, meio que se retraem. Por que que isso acontece? Porque o corpo de muitos artrópodes, aranha em específico, ele é como se fosse uma bomba hidráulica. Você injeta fluido, ele abre. Você tira fluido, ele encolhe. Eu tô fazendo com as mãozinhas, mas vocês não estão vendo que meu boneco não tem mão. É, mas enfim. E a pesquisa de necrobótica é nessa pegada. É estudar como que funciona o braço de uma aranha para desenvolver braços robóticos, hidráulicos, ainda melhores. E aí tinha ali o vídeo que eu ia usar na edição, era eles injetando ar numa aranha e aí os bracinhos dela abrem. Aí eles encostam no material, tiram o ar, o bracinho fecha e segura o material. Então ele tem tipo um braço robótico que é muito forte e ao mesmo tempo delicado, como os braços de uma aranha. Mas aí acabou não virando short, porque eu falei, pô, tem gente que tem aracnofobia, né? E se eu não mostrar a aranha, perde o propósito da discussão. Então acabou que não virou. Aí o do ar, eu ia falar dessa questão aí dos monges tibetanos, né, que eu já comentei. E da terra, a gente ia entrar numa discussão química de o que é terra, né? É, então, Rose, é exatamente isso que eu ia falar agora. Deixa eu passar o avião aqui, peraí. Avião barulhento, pelo amor de Deus. E aí, é o que a Rose comentou ali no chat. A gente uma vez discutiu que, na real, todos os dobradores de Avatar podem dobrar todos os elementos. Porque se você começa aí na definição do que é o elemento dessa galera, toda a lógica do mundo Avatar quebra. Por exemplo, dobradores de terra. O que é a terra para eles? É o chão? Tudo que tiver no chão é terra. Ah, então se eu jogar ali, sei lá, sujeira, eles podem dobrar sujeira? Não. Tem que dobrar a terra, solo. Ah, então eles dobram solo? Qual que é a definição de solo? O solo, ele é composto por tudo que passa pelo ciclo biogeoquímico. Então vai desde os componentes orgânicos de um animal, de uma planta que se decompôs, passa pelas rochas, mas aí teria que também considerar a água como parte do ciclo biogeoquímico que forma o solo. Teria que considerar vários gases, tipo nitrogênio, oxigênio, que se infiltra também no solo para formar ele. Então o dobrador de terra ia dobrar terra e água, pelo menos. Mas, pô, existe muita... a energia química que está entre os átomos. Pô, aí você vai para o dobrador de fogo. Então o dobrador de terra vai dobrar fogo também. Então você vê que cada vez que você for jogar, né, tentar definir melhor um elemento, você acaba percebendo que você está definindo todos ao mesmo tempo. Então a conclusão que eu e a Rose chegamos uma vez há muito tempo atrás era que todo mundo em Avatar é um Avatar. Ele só não tem o mindset correto para isso. Tanto que o Iroh, né, o Iroh, ele usa técnicas de dobra de todos os elementos. Ele só não dobra os elementos. Mas você vê que lá na prisão de gelo, ele usa técnicas de dobrador de ar para controlar a respiração e não perder o calor interno dele.
permitindo que ele dobrasse o fogo lá no ambiente gelado. No primeiro episódio, ele tá treinando o Zuko lá no barco, ele fala sobre ter uma base forte, não sei o que e tal. Mais pra frente a gente vê que isso ele aprendeu com dobradores de terra. Toda a questão de dobrar energia, de espiritualidade, vem da dobra de água. Então o Iroh, ele é um avatar. Ele só não tem os elementos, mas ele já tem as técnicas. Mas aí, por essa nossa interpretação, ele só não tem os elementos porque ele não quer. O dia que ele entrar numa aula de física e química ali, ele, porra, é verdade. Abriu a mente, pronto, saiu dominando tudo, né? Então é bem, bem complexo as dobraduras em Avatar. Será que eles conseguem dobrar diferentes estruturas de quarks? Então, o dobrador de fogo, se você for pensar em energia, ele pode entrar na energia nuclear forte e fraca, fazendo com que ele domine praticamente qualquer coisa física, sólida. Se eu sou feito de átomo e os meus átomos estão presos por conta de energia nuclear, o dobrador de fogo pode me quebrar no meio. Mas enfim, né? É sempre uma interpretação mais artística, né? O que o Guilherme falou ali. É o que a gente entende por fogo, é o que a gente entende por água. Se eu olho para uma coisa e chamo aquilo de terra, então é terra. Mas é complicado, né? Isso aí a gente teria que entrar em realmente muito mais detalhes para definir certinho, coisa que aqui na live não dá para fazer. Então vamos ao próximo short. Agora vem aqui. ABBA. Curioso. Tanto que o monge que ensina o Aang a atingir o estado avatar diz que os elementos são unos. Então. Na série já daria pra aproveitar muito essa discussão. Deixa eu só tomar uma água aqui antes. Lava é rocha derretida. Cientificamente falando, lava é rocha derretida. Por isso que os dobradores de terra dobram a lava. Enfim, tudo bem. Vamos lá. Saindo de Avatar, né? Saindo de Avatar. Vamos lá. Um dos que eu tava mais ansioso para fazer, mais uma informação aí pro iceberg do canal. Há muito, muito tempo atrás, eu pensei em fazer um vídeo sobre Suzumiya Haruhi só para em algum momento falar dessa coisa. Mas aí eu achei que ficaria meio zoado, né? Fazer um vídeo de um anime por causa de uma curiosidade aleatória. Eis que, muitos anos depois, eu pude fazer esse short. Então eu gostei bastante de poder falar desse short, né? Então vamos lá. Curiosidade qualquer sobre Suzumiya Haruhi. Esse clássico cultuado pelos otakus é conhecido pelas várias ordens em que é possível de ser assistido. Tem a de lançamento, tem a ordem do DVD, entre outras que favorecem alguns plots do anime. Pois é daí que surge a pergunta. Será que existe uma sequência de episódios super otimizada pra assistir todas as ordens possíveis? Pausa. Qual que é o problema aqui? Como a gente tá num short, eu tinha um minuto pra explicar um conceito matemático que não é tão intuitivo. Qual que é a ideia, né? Eu vou deixar passar aqui, vou pausar e explicar em mais detalhes. Isso esbarra num problema matemático que por décadas não tinha resposta. Tome os símbolos A e B. A sequência ABBA. A ideia é o seguinte. Você tem... Vamos começar pelo caso mais simples. Um elemento. Eu tenho a letra A. De quantas maneiras eu posso ordenar a letra A? Uma só, que é A. Acabou. Se eu tiver duas letras, eu posso organizar como A, B... ou como B, A. São duas sequências que existem. Se eu quiser fazer uma sequência que contenha todas as sequências, é só pegar o AB e juntar com o BA. É o que está na tela. Abrange as duas ordens possíveis. A, B, BA. Só que existe uma sequência mais eficiente, que é simplesmente eu sobrepor esses Bs. Possíveis. Mas sobrepus o B, A, B, A. As duas sequências estão presentes aí. A, B, B, A. Então, se eu quiser organizar dois elementos, existe uma sequência ideal que organiza tudo ao mesmo tempo. A sequência é ABA. Até aí, eu acho que dá para compreender. Eu só estou organizando as letras numa ordem. Que ordem é essa? A ordem mais eficiente que contenha todas as outras ordens. Ah, é ainda mais... Todo mundo fica comentando de ABBA, Dancing Queen, eu não vou cantar porque eu não tenho voz pra isso, né? Mais eficiente ao fazer isso. E durante... E aí, eis a questão. Qual que é o problema, né? Por que que matemáticos passaram um século, quase, tentando desvendar esse problema? Com uma letra, a sequência tem um dígito. Com duas letras, a sequência tem três dígitos. Com três letras, olha aqui, ela já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dígitos. Com 4 letras ela já chega a 20 dígitos. Com 5 letras ela tem... acho que são 130 dígitos.
Então você vê que é um negócio que explode muito rápido. E é muito difícil você verificar se a sequência que você gerou é eficiente ou não. Porque você teria que ler a sequência inteira. Então como que você faz para ler uma sequência de 15 bilhões de dígitos? Não faz. Você tem que desenvolver uma ferramenta matemática que, quando você compare com a ferramenta matemática que gerou essa sequência, ela te confirme ou não que deu certo. Então esse era o problema. Durante décadas, matemáticos tentaram desenvolver a ferramenta para verificar se uma sequência gigante é a melhor ou não. Décadas, matemáticos tentaram desenvolver fórmulas que encontrassem sequências para mais do que 5 elementos. Eis que usuários do 4chan resolveram esse problema, pensando em como assistir 14 episódios de Suzumiya Haruhi. Mas pelo menos quando essa solução foi formalmente publicada, eles deram os créditos ao usuário. E aí é que tá. Qual que é o pulo do gato? O que, que Suzumiya Haruhi tem a ver? Esse anime, ele tem, a primeira temporada dele tem 14 episódios. Quando ele foi passado na TV, ele foi passado numa ordem que beneficiava o mistério da série. Eu não vou dar spoiler porque é um bom mistério, tá? Quem quiser assistir vale a pena. É um ótimo anime. Quando ele passou na TV, ele veio numa ordem bagunçada para que o mistério só fosse revelado no momento chave lá no meio da série. Que aí sua cabeça explode e você fica: caraca! Então tudo aquilo era isso? Sim. E aí quando foi lançado em DVD, foi lançado em ordem cronológica. O primeiro episódio já revela tudo para você ver todas as outras histórias já sabendo o que está causando elas. E aí tem umas outras ordens que os fãs foram falando: nossa, se você jogar esse episódio aqui antes, fica mais interessante a revelação depois. Então ele tem tipo umas 3 ordens oficiais e mais umas 3-4 de fã. E aí vem a pergunta: será que eu consigo assistir todas essas ordens de uma vez só do melhor jeito possível? Os usuários do 4chan falaram: se a gente pegar 14 episódios e ordenar, tem essa sequência aqui. E eu provo que ela é a melhor porque conta. Aí chegou um maluco e falou: isso aqui não é aquele problema que os matemáticos estavam tentando resolver? Aí o cara falou: eu também trabalhava com isso e tal, mas a gente nunca tinha chegado numa resposta. É isso mesmo. E meio que o usuário anônimo do 4chan criou a ferramenta perfeita para você verificar uma corrente de 14 elementos, sendo que os matemáticos travavam em 5. E aí, quando publicaram isso aí oficialmente, né, e tal, conseguiram adaptar para todos os outros elementos. E é uma sequência que, para quem gosta de matemática, envolve permutações e superpermutações, né? Só que não é tão simples quanto parece. Abre o artigo do Wikipedia e lê lá. Depois você vai ver que tem uns problemas que surgem ali no meio que não fazem esse problema ser tão simples quanto ele parece ser. Não à toa profissionais levaram aí 60, 70 anos pra resolver, né? E aí a galera no 4chan uniu seus poderes de otaku e pum, resolveu. Maluquice, né? É um anime sobre garotas fofas, mais ou menos, né? É um anime sobre vida escolar até que você descobre o plot twist. Então assim, esse pra mim não é o melhor, porque eu sei que ele não atinge todas as pessoas da mesma forma. É pra quem realmente gosta um pouco mais de matemática. Mas ele com certeza é muito interessante no meu ponto de vista. Eu realmente gosto dele. Tem a referência no Shorts? Tem. No comentário fixado tem um artigo científico completinho. Enfim. Então, não parece simples pra maioria das pessoas, eu imagino. Pra quem tem alguma afinidade por matemática, teve um ensino legal aí, tipo, sei lá, matemática em nível superior, primeiro ano, cálculo, provavelmente tem um pouco mais de familiaridade, fala: pô, não é só permutação? Então, não é só permutação, né? Tem algumas coisas aí no meio. E qual é a sequência? Então, a sequência ela tem 14 milhões de dígitos. Você levaria 4 milhões de anos pra assistir o anime nessa ordem. Mas o importante é que a sequência foi encontrada e ela existe. Boa sorte! Né? Mas enfim, matemática às vezes tem dessas. Você tem a resposta, ela só não é prática, ela não é o que você gostaria. Mais um de Tokusatsu. É maior que o plot twist de Bakugan, sim, com certeza. O plot twist de Suzumiya Haruhi é lindo.
curiosidade qualquer sobre Super Sentai. Por mais que em Power Rangers a morte seja algo muito raro, desde a primeiríssima série já tinha membro do time morrendo. Tá passando um helicóptero bem agora, os caras tinham que fazer isso agora, na hora da curiosidade legal que liga eles. O Dragon Ranger e o Ranger tinha velas que contavam até o dia de sua morte, coisa que em Power Rangers só fez o Tommy perder os poderes do Ranger Verde. O Time Fire de Time Ranger simplesmente tomou um tiro pelas costas enquanto nem estava transformado. E o Abare Killer, que diferente do seu equivalente norte-americano, foi um vilão por praticamente a série toda, acabou se sacrificando pro Zord dele não explodir cidade. Bonito. E aí, na série comemorativa dos 35 anos de Super Sentai, os espíritos desses três Dino Rangers criaram o poder do Gokai Silver, o que na época fez muita gente teorizar. Cara, na época que eu tava assistindo o Gokai, morto, já que, era no assim Orkut ainda. Eu vi essa discussão no Orkut. Sobre que, meu, o Gai recebeu o poder de três Rangers que estão mortos. E ele recebeu, depois ele foi atropelado num caminhão. É óbvio que ele tá morto. E eu ficava, mano, não mata, eu gosto do cara. Não, pelo amor de Deus. E bom, no final ele não tá morto, né? Super foi só, Sentai. Tipo, por mais que empower... desculpa de Isekai pra ele ganhar os poderes. E uma coisa que eu achei bem legal. Esse vídeo, ele ganhou quase 100 mil views. Eu atribuo isso ao Abare Killer estar na thumb. Todo mundo, qualquer pessoa, seja fã de Tokusatsu ou não, acha esse design muito bonito. Esse é tipo uma das fantasias de Power Rangers que as pessoas mais lembram. Então acho que por ele estar na thumb atraiu mais gente. Mas é uma informação simples assim. Quem é fã de Tokusatsu provavelmente já estava ligado nessa informação, né? Gokaiger é talvez o Sentai mais assistido pelas pessoas, por ser uma série comemorativa, por envolver todas as anteriores e tal. Então é um fato interessante, especialmente pra quem não é fã. Porque você fala, caraca, esses três bonecos da hora aí se juntaram, que da hora. Mas tipo, não é nada muito, nossa, explodiu minha cabeça, né? Yosei mentioned. É, então, o Yosei, né, grande fã de Yaba Ranger aí. Então, Abare Killer Thriller Night, nossa, só as musiconas. O personagem é bom, assistam Abare Ranger. Cadê o Yosei? Marco Yosei. Dino Trovão é muito famoso no Ocidente, é verdade, também tem isso, né? É, tá no, assim, essa fantasia, ela é o que atraiu a galera. E assim, é uma coisa importante apontar. Não sou, ao contrário dos vídeos normais, não sou eu que escolho as thumbs do short. O YouTube, ele gera elas automaticamente e boa sorte, amigo. Então, às vezes, gera umas thumbs bem merdas, né? Tipo, o jumpscare do Togashi aqui. E às vezes, gera umas legais. Tipo, carinha dela aqui... do Battle Fever, do Abre Killer. Então deu sorte, né? É, então é isso. Eu queria muito que o YouTube desse pra gente a oportunidade de escolher as thumbs. Lá no comecinho ele até dava, mas só aparecia em algumas plataformas. E aí ele tirou, porque em teoria a pessoa que tá vendo o short, ela não vai no canal procurar o vídeo. Ela tá lá só scrollando infinitamente na home dela. Então ela nem veria uma thumbnail. Então o YouTube tirou da gente essa possibilidade. É zoado, né? É, enfim. Não tem opção de escolher. Não tem mais. Meu Sentai favorito é Tokyuger, o dos trens, que não virou Power Rangers. Estou triste por isso até hoje, mas talvez tenha sido melhor, né? Vamos ao short de Cavaleiros do Zodíaco. Por essa, eu acho que mais pessoas esperavam eu falar de Suzume Haruhi do que de Cavaleiros do Zodíaco. Se bem que Cavaleiros do Zodíaco é mais shonenzão de porrada, eu já falo. Não, acho que esse faz mais sentido. João, falaremos sobre o futuro do canal ao final da live, tá? Nos últimos 20, 30 minutinhos a gente fala sobre isso. Quem não tiver aqui pra acompanhar, vê a live gravada depois, vai ficar salva. Não dá pra ficar reupando e mudar a thumb, não? Não exatamente, você tem que reeditar o seu vídeo, porque ele pega uma marcação de tempo específica. Ó, nesse vídeo vai ser os 30 segundos. O frame que tiver nos 30 segundos é o que vai estar de thumb. Aí você pode reeditar para nos 30 segundos botar algo que você queira. Mas é muito trampo para, sei lá, às vezes o YouTube, mesmo assim, ele, na hora que o vídeo vai ao ar, ele troca. E aí o que você achou que era, não era, né? Mas enfim, vamos lá, de Sensei, vamos lá. Curiosidade qualquer sobre Cavaleiros do Zodíaco. Além das 12 sagradas armaduras de ouro, existe mais uma que foi banida desse status máximo de poder. A armadura dourada de Ofiuco, ou Serpentário, só aparece no mangá Next Dimension. O usuário dela era tão poderoso e ganancioso que foi nerfado pelos deuses, fazendo com que a 13ª armadura de ouro desaparecesse. E isso é baseado num fato astronômico da vida real. O Zodíaco, pra astronomia, é todo o campo de visão por onde a gente vê os astros celestes passando. Então, pra facilitar, os astrônomos
astrônomos dividiram o céu que nós vemos em 88 regiões, chamadas de constelações. Acontece que ao longo de um ano, o nosso planeta atravessa 13 dessas regiões. Mas, como só existem 12 meses no ano, a conta não fechava pros astrônomos. Então adivinha, né, quem eles resolveram expulsar do clube? Então, qual que é a parada desse short pra mim? Eu me formei, né? Eu sou professor de física, pra quem chegou aí depois, não pegou a discussão lá no começo. Eu dei aula de várias disciplinas, né? Ciências, biologia e física, mas a que eu gosto mais é física. Eu me considero professor de física. Então, assim, eu me formei no finalzinho de 2019. Então, a primeira classe que eu peguei minha mesmo, assim, tipo, porra, agora eu sou um professor, foi em 2020. O que é que aconteceu em 2020? Pandemia. Então, o começo de 2020 inteiro, na verdade, 2020 inteiro foi remoto, né? Então, foi no começo de 2021. No comecinho de 2021, eu dei aula de física remota, né? Eu fazia live pros alunos, a gente discutia, fazia exercício e tal. No meio do ano, abriu naquele esquema de, vai metade da turma, depois metade não sei o quê. A primeira aula de física que eu dei pessoalmente para uma turma que eu considerava minha foi de astronomia no primeiro ano do ensino médio. E eu abri falando de Cavaleiros do Zodíaco com eles, falando sobre signos, né? Eu chegava perguntando: vocês sabem qual é a diferença de astronomia e astrologia? Porque esse bimestre a gente vai estudar astronomia. Aí a gente ia falando: tem um signo, tem isso, tem aquilo, tem não sei o quê. Aí eu entrava em Cavaleiros do Zodíaco, metade da turma conhecia porque o pai deles assistia, eu me sentia muito velho. E aí, né, enfim. Uma das discussões que a gente tinha era essa, né? O que é o seu signo? O seu signo, para astrologia, é o que define sua personalidade. Para astronomia, o signo, a constelação, é uma região do céu. Deixa eu abrir um mapa do céu aqui. Constellation Map. Para mostrar para vocês. Espera aí, eu tenho que abrir no Wikipedia que tem uma foto da hora. Do mapa das constelações. Aí em inglês, peraí. Cadê o mapa da eclíptica, desgraça? Aqui. Para astronomia, a ideia da gente ter constelações e tal é simplesmente para a gente mapear o céu que a gente enxerga. Para eu te falar, o planeta de Marte hoje está na direção da constelação de Leão. Então você vai saber para onde mirar o seu telescópio se você quiser ver Marte, por exemplo. E aí a gente tem um mapa para o céu inteiro. E aí tem essa... Tá vendo essa linha aqui no meio? Essa linha pontilhadinha que passa por Peixe, Áries, Touro, Gêmeos, Câncer. Essa é a linha que a nossa visão da Terra faz. Quando a gente olha para o Sol ao longo de 12 meses, a gente vê isso. No começo do ano, ele vai estar... Ele tá aqui, né? Aquário, começa em Aquário. Aí fevereiro, junho, agosto, outubro, dezembro. É esse o caminho que o Sol está fazendo ao longo de um ano. Então, os astrólogos pegaram. Se você nasce em agosto, como o Sol está na constelação de Leão, a sua personalidade é de Leão. É meio que nessa pegada, né? Só que aí, se você contar aqui, vamos ver por onde a linha passa. Passa por Peixe, encosta no Cetus, que é a baleia. Passa por Áries, ainda encostando no Cetus, mas não passa pelo Cetus. Encosta no Órion, mas ainda não passa pelo Órion. Encosta no sextante, mas não passa por ele. Só que olha aqui, depois de Libra, entra em Escorpião e pá, passa bem no meio de Ofiuxo, que é o Serpentário. Ou seja, era para ter um signo a mais aí, né, seu astrólogo? Aí ele volta para Sagitário, Capricórnio, Aquário, entra de novo em Peixe e recomeça o ciclo. Porque a gente está girando, né, ao redor do Sol ao longo de um ano. Então tudo isso é na questão da nossa perspectiva, olhando para o Sol. E aí a pegada é essa. Cavaleiros do Zodíaco falou das 12 constelações e aí no mangá falou da 13ª. Nos comentários daquele vídeo, muita gente fala também que existe a discussão da armadura de Cetus, da armadura de Órion, que aí eu não sei, né? Eu não sou fã de Cavaleiros do Zodíaco, eu não conheço. Mas é legal que tenha essa discussão, porque a nossa eclíptica realmente encosta nessas constelações, né? Então é interessante. Eu acho que... Essa curiosidade é legal, principalmente para quem é fã de Cavaleiros do Zodíaco, porque entende de onde vem essa ideia. E é interessante também para quem nem é fã, porque aprende um pouco sobre astronomia. E para mim é mais interessante ainda, porque
me remete aí à primeira aula que eu dei, que foi um momento bem marcante para mim, assim, que os alunos gostaram bastante, né? É difícil você ter um professor de física que é o professor, assim, mais gostado por uma turma, né? E várias turmas sempre me falavam isso. Ah, professor, eu gosto que você fala dos desenhos com a gente, você passa série, aí eu entendo o que você tá falando. Então é um calorzinho no meu coração aqui fazer esse short aqui, foi legal. Apesar de eu não ter vínculo nenhum com Cavaleiros do Zodíaco, né? Eu não assisti na época da Manchete, nem nas mil reprises da Band. Eu assisti muito pouco, no geral, de Cavaleiros do Zodíaco. Mas aí eu montei isso aqui, né? Escorpião não existiria? Existiria, sim. Ele passa por Escorpião por um período, e aí logo em seguida ele entra em Ofiuxo, né? Serpentário, né? O nome em inglês é diferente. Mas todos os signos que você conhece existem, tá? Tipo, se você acredita em astrologia, tudo bem. Não vou te julgar por isso. Talvez um pouco. Mas se você tem seu signo, você tem seu signo. Pode ser que seu signo talvez fosse serpentário. Se você nasceu ali no finalzinho de dezembro, talvez seu signo seja serpentário. Dá uma conferida no Google depois. Mas não muda nada na sua vida, porque a astrologia não serve pra nada, com todo respeito a quem acredita, mas não serve pra nada. Enfim. Então, Next Dimension é a continuação do anime clássico lá e tal, no mangá, né? CDZ é cultura popular no Brasil, exatamente. Nas minhas aulas isso não faz muito sentido, Lucas, porque os meus alunos são muito novinhos, né? Eu dava aula pra gente de até 15, 16 anos. Então, tipo, eles não conhecem Cavaleiros do Zodíaco. Eles conheciam porque, tipo, eu já vi meu pai assistindo isso aí. Aí eu ficava, tipo, caraca, eu tenho o dobro da idade dessa galera, né? Eu tenho 27 anos. Pra quem ficou perguntando aí um tempão. O canal tem 10, não sou eu que tô fazendo 10 anos, é o canal. Tenho 27. Então eu peguei um pouco dessa cultura de Cavaleiros do Zodíaco. E aí, enfim. Enfim. Vamos seguindo aí. Eu sou do signo de Leão, pra quem perguntou. Eu seria de Leão no Zodíaco atual. No Zodíaco, se incluir Serpentário, como todo mundo move alguns dias pra antes ou depois, eu viro do signo de Câncer. Eu tô bem na divisa entre o Leão e o Câncer. Aí se você inclui o Serpentário, pum, me jogam pro Câncer. Tamo acabando. Digimon de novo. Digimon. Com todo o respeito, mas foda-se. Vamos lá. Nossa, vários leoninos. Eu sou do dia 4 de agosto. E aí o 4 de agosto com o Serpentário cai em Câncer. Vamos seguir aqui, senão a gente se perde muito nesse negócio aqui. Curiosidade qualquer sobre Digimon. Você já se perguntou qual é a dos óculos dos protagonistas de Digimon? Eles surgiram com o Tai do mangá V-Tamer, porque desde o início, o sonho do parceiro dele era ganhar asas e voar pelos céus. Daí, já no design do personagem, eles colocaram óculos de aviador como um foreshadow disso, e pra que fosse realmente usado durante as batalhas aéreas. Acabou que, apesar da história diferente, esse design do Tai foi transposto pro anime sem questionar muito isso. Só que ao passar eles pra nova geração em 02, os óculos ganharam um novo simbolismo na franquia. Virou a marca de um protagonista de Digimon. Até que em Ghost Game, quando finalmente resolveram questionar e tirar os óculos do protagonista, o parceiro dele ganhou uma forma e muitas batalhas aéreas. Enfim, a ironia. Curioso. Pera aí que pra falar desse short eu tenho que fazer uma coisa antes. Rapidinho, já volto. Pronto, agora estou a caráter para falar desse short. E eu cobri metade do chat com meu cabelão arrepiado, né? Agora... Mas enfim, curiosidade sobre os óculos de Digimon. No mangá de V-Tamer, eles tinham um propósito. O avô do Tai era aviador, e aí ele deu os óculos pro garoto, e porque tinha ali um plot por trás de que, tipo, ó, meu Digimon vai voar, então vou usar os óculos do meu avô, e vai ser muito legal quando ele estiver voando eu poder botar meus óculos e me sentir como ele. Só que aí na hora de passar pro anime, como a história é completamente diferente, falaram, deixa esses óculos aí, né, sei lá. Aí no Digimon 02 virou o símbolo do, né, do Tai e tal, aí ficou o símbolo do Tai e dos protagonistas de Digimon. Com exceção de Savers, que o Marcos não tem, não faço ideia do porquê, isso eu nunca vi sendo explicado, por isso eu nem comentei no short, mas aí em Ghost Game, quando falaram, pô, como que a gente vai fazer o design desse personagem? Vai ter óculos? Aí o designer original do Tai falou,
acho que nada a ver botar óculos, né? Vamos tentar quebrar um pouco desse ciclo. Ele não vai ter batalha aérea, não tem por que ter óculos. Aí chega o Gamamon e evolui pro Caos Gamamon, que é azul. É o azul? Caos? Não lembro. E depois pro Gamamon... Me fugiu completamente o nome dele, né? Mas é o bicho que mais voa em todos os Digimons ever. Enfim, né? Eu acho uma curiosidade interessante. Não sei se chega a ser muito interessante, porque é mais pro fã de Digimon saber de onde veio, né? Mas, enfim, né? Agora, nossa, mano, esse cabelo é muito grande. Pera aí que eu tenho outro cabelo de Digimon. Deixa eu trocar aqui também. Calma aí que eu já volto. Eu tenho mais... Esse aqui é mais comportado. O cabelo do Davis é mais comportado, mas eu acho muito feio, cara. Fica muito horroroso esse cabelinho em mim. Enfim, eu tenho cosplay de todos os personagens que vocês puderem imaginar, mas eles só vão aparecer no momento ideal. É, não, de todos os... Opa, peraí. Vazou ali, vazou. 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 Deixa eu voltar pro meu modo normal aqui. É da hora que meu cabelo tem física, então quando eu troco de boneco, eu vejo o cabelo do Tai realmente cair e se formar na minha cabeça como se fosse meu cabelo normal. Só que vocês não vão ver isso. Opa, botei na tela errado. Vocês não vão ver isso porque são bastidores. Enfim, né? É o Kano Wisemon, é o nome da evolução que voa, né? Interessante. Você acha uma curiosidade qualquer? Hahaha, trunts. Bota do Takuya. Do Takuya eu tenho. Do Takuya com bonezinho fica bonito até. Mas eu não... Chega, senão a gente vai ficar aqui só fazendo cosplay o dia inteiro. Eu não entendeu o que vazou. Não, vazou o programa que eu uso aqui pra controlar meus cabelos de VTuber. E é uma regra não explicada na comunidade VTuberística que você não deixa vazar o programa que você usa pra editar o seu boneco. Então vamos lá. Voltando aqui pro... Agora. Complicado. Curiosidade. Short sobre Yu-Gi-Oh! Trading Card Game. Vamos lá. Qualquer sobre Yu-Gi-Oh! Se você já tem dificuldade... Esse aqui eu fiz especificamente pra galera que não soube fazer conta lá no short das vitórias. Pra calcular quanto de dano sobra depois de uma batalha, especialmente contra aqueles monstros de números quebradinhos, calma que a matemática em Yu-Gi-Oh! Pode piorar. A carta Number Veil te permite escolher 4 monstros número Xyz de nomes diferentes e invocar o monstro que tenha o número do nome dele como resultado da soma dos 4 anteriores. Na prática, é um saco montar o seu extra deck funcional enquanto ao mesmo tempo ele pode somar algo útil. E se você não achou isso muita coisa, vai chorar com o canhão da equação linear. Escolha o número de 1 a 6, multiplique pelo nível de um monstro no campo, adiciona as cartas que o oponente controla, compare com o cemitério dele, assobie no escuro, tome banho gelado, coma virado pra parede, trabalhe enquanto... Qual que é a ideia desse short? Eu tinha acabado de descobrir a carta Numbers Avail, que eu falei ali, que é a que você soma o número que aparece no nome de um monstro, você soma 4 desses monstros e invoca um outro. Eu não sou jogador de Yu-Gi-Oh!, tá? Especialmente com Xyz e Pêndulo, não manjo nada. Nos comentários desse aí me ensinaram que dá pra invocar um tal de... como que chama? Gnomedir? Gnomeir? Não? Cadê? Cadê? Deixa eu ver. Tem um monstro de Yu-Gi-Oh! Que é muito legal de ser invocado com essa carta, porque ele vem com 4 materiais e ele arregaça o jogo inteiro. Ótimo. Não fazia ideia. A questão é, eu achei que esse short, com a informação da carta Numbers Avail, eu conseguiria fazer uma outra ideia que eu tava tendo. Mas na hora que eu escrevi, eu vi que, mano, dava tipo 20 segundos de short. Eu falei, ah não, peraí. Aí eu pensei, o que eu posso reformular? Ah, vai ser um short sobre matemática em Yu-Gi-Oh! Aí eu peguei o canhão da equação linear e joguei ali. Mas eu acho que ele ficou tipo muito qualquer coisa no sentido negativo dessa vez, tá? E aí, sei lá, mano, eu não gostei. Esse pra mim é de longe, o pior short que eu fiz entre todos. É de longe, assim, tipo, eu não passo informação relevante, porque o que era relevante da carta Numbers Avail eu literalmente não conhecia. O avião, filha da mãe, é o Hongo, isso, o Hongo Miniade, era esse monstro aí mesmo. Só os jogadores de Yu-Gi-Oh! Online no chat. E a questão é que, assim, se eu não conheço o Hongo e eu falo dessa carta, meio que ele é o propósito dessa carta existir, né? Então eu achei que, assim, o foco do short não entreguei.
E aí aquele final ali eu não sabia como concluir, eu fui dando um fade out, eu não gostei, eu realmente não gostei desse short. No dia que eu postei eu até achei interessante, mas aí com o tempo foi passando eu falei, ah mano, não me agradou não. Então ele é de longe o pior short que eu fiz mesmo, assim, tranquilamente o pior, né? É o avô do Thay passando aqui em cima. Morar perto de aeroporto é foda por isso. Agora eu dei um doxing na minha casa, né? Procurem aeroportos pelo Brasil, vocês vão achar minha casa. Sei lá, não gostei. Agora a gente chega aqui no que eu acho que é assim... Porra, os melhores shorts que eu fiz, com exceção de um. Tem um aqui no meio que eu falo, ah, mas daqui pra frente são os meus preferidos. Eu deixei os melhores pro final, porque realmente, se eu parar de fazer short daqui em diante... Quando a pessoa entrar no meu canal e clicar em shorts, são esses que ela vai ver. É o que tá em cima. Então, aqui é só paulada. Então, vamos lá. Curiosidade. Eu não sou jogador de Yu-Gi-Oh, mas venceu o leilão de cartinha? Não, então, era leilão de carta de Digimon. Eu quero muito jogar o TCG de Digimon, mas o alemão destruiu meus sonhos. Ele não me mandou as cartas, né? Enfim. Vamos lá. Qualquer sobre Pokémon. Além do famosíssimo episódio do Famoso Porygon, episódio Pokémon do Porygon, teve uma eu série em de outros episódios cena, falei, banidos. Não, né? Geralmente só falam daquele com a arma na Safari Zone, ou dos peitos do James, do Blackface e da Jinx. Mas Blackface, o meu favorito nunca é mencionado. O episódio 101 da terceira geração. E aí, ó, só um comentário aqui que realmente apontaram aqui, que eu falei, o meu episódio favorito... Aqui, ó. Meu episódio favorito, pessoas morrendo com o terremoto. Eu peço desculpas porque eu realmente não pensei na maneira como eu fraseei essa frase, né? Não devia ter dito, meu favorito é aquele que as pessoas morrem. Não, desculpa, de verdade. A ação de Pokémon deveria ter apresentado o Wish Cash pros fãs. Aquele Pokémon símbolo do golpe Earthquake na franquia. Acontece que dias antes desse episódio ir ao ar, o segundo maior terremoto da história do Japão aconteceu. Então pegaria bem mal passar um episódio focado nessa técnica de Pokémon. Mas as O porquê de ser meu favorito é isso, é por causa das consequências de terem tirado esse episódio do ar, não é porque as pessoas... Desculpa, Japão, de verdade. Consequências de banirem esse episódio foram muito além. Desde então, nunca mais usaram o golpe Earthquake ou Magnitude no anime. Além de que era nesse episódio que o Ash descobria onde ficava o último ginásio de Hoenn. Então, tecnicamente, nem era pra ele ter pego todas as insígnias dessa região. Curiosidade qualquer... A questão desse episódio, né, por que ele é o meu episódio favorito banido de Pokémon? Por quê? Nunca mais no anime usaram o Earthquake. Nunca mais deram terremoto no anime. Traumatizou mesmo. Porque vai que rola... Assim, no Japão tem terremoto literalmente todo dia. Só que de intensidades poucas, né? Vai que um dia eu vou passar um episódio que tem um golpe e eu tenho que banir ele de novo. Pokémon Company então falou, ó, chega de Earthquake e Magnitude no anime. Não tem. Na nossa dublagem, pelo que eu entendi, quando o Nidoking do Poe na Liga de Sinnoh usa o Earth Power, eles traduziram pra terremoto, mas não é, isso é na nossa dublagem, muita gente comentou lá, mas não foi atrás, e no original é o golpe que ele tem é o Earth Power, não é Earthquake. Mas enfim, eu acho muito interessante as consequências que esse episódio teve. Não pode mais usar Earthquake no anime, e tecnicamente o Ash não sabe onde fica Sotópolis até hoje, ele simplesmente apareceu lá no episódio seguinte. Então tá bom, né? Tipo, eu gosto das consequências, né, disso aqui. Então, foi uma consequência complicada, né? Triste. Enfim, a maneira como eu fraseei ali, meu episódio favorito, também não foi nesse sentido. Eu não pensei que poderia ser interpretado dessa forma, mas... Internet, né? Você fala A, as pessoas entendem B, mas nesse sentido elas até têm um pouco de razão, porque a maneira como eu falei ficou meio zoada. Mas enfim. Segue o jogo, né? Esse episódio de Pokémon foi exibido? Não, nunca foi exibido. Tem dois episódios com Wish Cash. Esse que nunca foi exibido, do terremoto. E tem um outro que ele come a Master Ball. Que eu boto a cena no final daquele short. E aí muita gente falou, mas eu vi esse episódio. Então, vocês viram o da Master Ball. Que é um outro episódio com outro Wish Cash. Esse do terremoto não tem nem pra baixar online. O do Porygon você acha, o das armas você acha, da Jinx você acha. Esse do terremoto... Como ele nunca foi ao ar, nunca saiu nem em DVD, a gente só tem aquele preview dele. Porque no final do episódio anterior ele falou, semana que vem o Wish Cash. E é tudo que a gente tem sobre esse episódio, né? É zoado. Acho que poderiam liberar, pelo menos no streaming, alguma coisa assim, para as pessoas assistirem, né? Não tem mais o contexto da época, mas enfim, tudo bem, né? Acontece. O do Tentacruel, ele foi banido nos Estados Unidos, porque ele destrói os prédios lá, tem o negócio das torres gêmeas, né? Mas no Japão passou normal.
É, então, tem o episódio da equipe Rocket, da equipe Plasma, no Black White, que também foi banido. Tem um monte de episódio banido, né? Mas esse é meu favorito. Não porque as pessoas morreram. Desculpa. Agora, hein? Agora, isso aqui a gente precisa fazer silêncio. Curiosidade qualquer sobre Yu-Gi-Oh! GX. Na versão dublada do episódio 35 da primeira temporada, a gente escuta o Jaden cantando uma música bastante familiar. Tô feliz por estar com a gente, a galera da escola é quente. Olha, infelizmente o nosso dublador não fazia ideia de qual era o ritmo da abertura, né? Isso obviamente vem da versão americana de GX, que é cheia de piadocas que tiram sarro de si mesma. Mas dessa vez, era também uma piada com a versão japonesa do anime. Porque lá, quem faz a voz do Jaden é o Ken, um dublador e cantor famosíssimo. E é ele quem faz o encerramento desse arco do anime, na música Wake Up Your Heart, que pra quem tá em dia com as notícias do card game, deve ter visto a carta que saiu em referência a essa história. Curioso. Tá, basicamente, eu queria mostrar o dublador do Jaden cantando Tô Feliz Por Estar Com A Gente, A Galera Da Escola É Quente, sem saber o ritmo. E aí o resto eu fui falar, o que tem na versão japonesa? Na versão japonesa essa cena é muda, não tem fala, é só o barulho da floresta lá. E aí o Chaz vira e reclama, pô, Jaden, para de me seguir, não sei o quê. Então veio da versão americana. Na versão americana ele canta no ritmo mesmo, é Chilling out with the crew at the schoolyard, é bem no ritmo mesmo. Só que lá eles não falam que a galera da escola é quente, então é muito pior do que a nossa. E aí tem a questão, né, o dublador do Jaden é o Ken. Ele canta o encerramento dessa temporada. Então o que eu entendi é que, na versão americana, a 4Kids quis fazer uma referência ao fato do Jaden ser o cantor na versão japonesa, né. Então eu acho uma informação bem interessante. Não muito interessante, mas bem interessante. E tem o Jaden cantando. Era mais pra querer mostrar o Jaden cantando, né? Essa abertura BR é horrível. Lave a sua boca para criticar a galera da escola é quente. Neste canal não falamos mal da abertura dublada de Yu-Gi-Oh! GX. É a melhor música de Yu-Gi-Oh! Tô feliz por estar com a gente, a galera da escola. É isso. A letra é com a gente, é com a gente. Tô feliz por estar com a gente, a galera da escola é quente. De volta à classe, nós vamos ter uma parada difícil para resolver. Você vai me ajudar se a parada é difícil. Vamos encarar. Essa letra, pelo amor de Deus. Realmente é muito ruim. Desculpa aí, Gabriel. Pode falar mal dela assim. Vamos para o próximo short. Esse aqui, cadê o Wilson? Wilson, é o short do Hibiki. Cadê você, Wilson? Vamos lá. Breaking news. Emotes de sirene. Urgente. Choquei. Curiosidade qualquer. Denúncia. Sobre a revista Recreio, um ícone clássico para nós que crescemos nos anos 2000, e trazia curiosidades científicas, quadrinhos, cultura pop e coleções de brinquedos. Uma dessas coleções foi a Missão Totem, que tinha esses bonequinhos, mas para nós, fãs de Tokusatsu, tinha algo no mínimo suspeito. Os medalhões dos elementos nesse universo criado pela revista eram exatamente os Disque Animals de Kamen Rider Hibiki. E aí vem a questão, se nunca nem mencionaram Kamen Rider, de onde veio isso? Roubaram mesmo da Bandai? Talvez uma desova de brinquedos encalhados? Aparentemente não, era oficial mesmo. A Recreio aleatoriamente comprou os moldes originais e inclusive criou dois próprios, o Dragão e o Pterodátilo. E eu sei disso porque 10 anos depois, a franquia Monster Puzzle foi lançada no Japão, copiando os moldes da Recreio, que copiou os moldes de Hibiki. Top 10 rolês aleatórios. Que loucura! Qual que é a ideia? A revista Recreio, né, pra quem é mais jovem, foi uma revista que foi lançada aqui, acho que de 1999 até 2011. A ideia era que a cada mês, a cada dois meses, tinha uma coleção de brinquedos diferentes. Então você tinha o Rock Animal, que era umas pedras preciosas que você desmontava e montava de novo e virava um animal. Tinha os Letronics, que eram robozinhos que viravam letras. Você escrevia seu nome com o robô. Teve várias coleções. Uma dessas coleções foi essa Missão Totem, que eu falei aqui. A questão é que o Missão Totem, ela tinha os totens, né, que eram os bonecos, e tinham a base para você montar o totem em cima, que eram esses discos que eu comentei no vídeo. Aí quem era fã de Tokusatsu em 2006, assistiu Kamen Rider Hibiki e viu esses discos. Legal. Em 2007 saiu Missão Totem no Brasil com os mesmos discos. E aí ficou a dúvida. Como na época, né, 2007, internet, praticamente nada, né? A galera ficou assim, tipo, nos fóruns de Tokusatsu, você não tinha como pesquisar o que aconteceu, mas tinha como conversar. Galera, vocês viram Missão Totem? Roubou o brinquedo de Hibiki. Então, tipo, durante muitos anos, ficou esse rumor de que a Recreio roubou os moldes da Toei, da Bandai, perdão, né, que é quem faz brinquedo.
ou de que a Bandai desovou os brinquedos, mano, manda lá pro Brasil que lá deve vender, sei lá. Ninguém sabia o que tinha acontecido. E aí, uns tempos atrás, atualizaram a Rider Wiki com as informações de que não só era oficial, a Recreio realmente comprou esses moldes, tipo, ela deve ter entrado em contato com alguém, deve ter alguma feira de moldes de brinquedos mundial, sei lá. Falou, ah, dá esses aí, a gente vê o que a gente faz. E a Recreio fez dois novos, né? Comprou os, se eu não me engano, são 12 em Hibik. Aí a Recreio fez um pterodátilo e um tiranossauro, que por algum motivo ela chama de dragão, né? Não sei, é claramente um tiranossauro, mas tudo bem. E aí ela fez esses dois, botou lá na história dela em contexto completamente diferente, vida que segue. O Wilson veio, depois que eu passei esse short, o Wilson, não sei se ele ainda tá aí no chat, ele veio me falar que ele, né, que tem um podcast lá, o Henshin Ryu, que fala de Tokusatsu, eles foram atrás da galera que trabalhou na revista Recreio na época. E a galera que trabalhou na revista Recreio não faz a menor ideia do que é Kamen Rider. Eles simplesmente tinham realmente um brinquedo que chegou até eles e que tinha que ser vendido. E aí eles faziam uma história em cima desses brinquedos. Então a Recreio nem sabe o que é Kamen Rider. Agora, em 2012, saiu uma nova franquia no Japão de monstrinhos colecionáveis chamada Monster Puzzle, em que os monstros são quebra-cabeças que viram criaturas. E são os mesmos moldes de Hibik e os dois da Recreio. Então o ciclo foi completo. Nossa, completo é foda. O ciclo se completou fora do Japão. Saiu o molde de Hibik, no Brasil ganhou mais dois, voltou pro Japão numa terceira franquia que usou tudo isso, né? Então eu gosto muito dessa história porque ela dá uma volta completamente maluca. Eu diria que ele é, no mínimo, muito interessante. Mas por envolver especificamente nós brasileiros crescidos nos anos 2000, esse é o meu favorito até agora, né? Então, assim, essa história, assim, pra mim é de longe, cara, que maluco. E não tem nem processo, não tem ninguém que tem que levar processo. O brinquedo foi vendido legalmente. A Bandai passou os moldes pra Recreio. A Recreio provavelmente tinha algum contrato que talvez isso voltasse pra Bandai tempos depois. E a Bandai revendeu pra outra franquia lá. E, tipo, tá todo mundo certo, sabe? Não tem ninguém roubando de ninguém, não. É só que é uma história que a gente não esperaria, né? É, e essa é, assim, é, porra, é o que eu mais gostei mesmo. E aí vem um aqui muito importante para os semifãs de Digimon. Aquela galera que gosta bastante de Digimon, mas não manja dos lores e tal, né? Então vamos lá. Curiosidade qualquer sobre Digimon. Um dos maiores mal-entendidos da franquia é aquele de Digimons que morrem no mundo real morrem pra sempre. O exemplo mais usado é o Wizardmon em Adventure. Isso nunca foi realmente dito com essas palavras. No máximo, a série disse que ele provavelmente não voltaria a ser um Digiovo. E com ele reaparecendo em 02, essa parte fica confirmada. Não virou Digiovo, mas morrer pra sempre também não. Fora que ele é um Digimon especial, tendo vindo de Wichelny, uma realidade paralela ao Digimundo. E é daí que vem o prego no caixão desse mito. No mangá de Cross Wars, que é muito melhor que o anime, eles exploram bastante o lore da franquia e a ideia de multiversos de Digimon. E por lá, Tailmon e Wizardmon reaparecem, justamente estudando as regras por trás de todas essas dimensões paralelas. Curiosidade qualquer. Aí aqui, né, a gente tem dois tipos de fãs de Cross Wars. Os que ficam felizes porque Cross Wars foi mencionado! Finalmente o Rafael falou de Cross Wars! E aí logo em seguida eles ficam tristes porque, ah não, foi num short. Aff. Mas a ideia é que eu não vejo muita graça no anime de Cross Wars. Então, sei lá. Aí eu fui ler o mangá e o mangá é legal, o mangá é legal. O mangá explora bastante ideia importante pra mitologia, pra própria história do Cross Wars também, ele é importante, né? Ele desenvolve ela de um jeito que eu acho bem melhor do que o anime. Eu tenho um problema grande com o anime de Cross Wars que é, eu não consigo gostar de nenhum dos personagens. E não só isso, não é que eu não gosto. Eu odeio todos os personagens de Cross Wars. Todos, todos. Ah, mas o Shoutman vai... Enfia no inferno o Shoutman. Eu odeio, não gosto. Não, insuportáveis. E aí, tipo, eu não consigo assistir um anime sobre essa galera, sendo que essa galera, pra mim, não desce, tá? Então, desculpa aí os fãs de Cross Wars no chat. Não dá. Agora, o mangá de Cross Wars é legal. Eles são escritos de um jeito diferente. Eles estão em contextos diferentes. O mangá oferece pra gente uma história que é muito parecida, mas é desenvolvida de um outro jeito. Então, pra mim, funcionou perfeito. Se o mangá de Cross Wars tivesse sido adaptado em anime, porque o mangá veio depois, né? Cara, pra mim tinha sido perfeito ali. Existe alguém que te chama de Rafael no YouTube? Não. Qual que é a ideia, né?
Existe um rumor muito difundido que eu até na época que eu fiz o meu... Deixa eu passar o avião. Inferno. O rumor que até eu no meu vídeo de Adventure difundiu é que assim... Existe a ideia de que, como o Wizardmon morreu no mundo real e não voltou a ser Digiovo, ele morreu pra sempre, já era. Mas pô, em Digimon 02 ele tá lá. Tudo bem que é o espírito dele que tá lá. Mas ele tá lá. E mesmo no Digimon Adventure, o Myotismon morre no mundo real também, e ele é o vilão final do 02. O Gotsumon e o Pumpkinmon morrem no mundo real, e estão lá no, nos ovos de Kizuna, né? Que Kizuna teve o filme e 6 episódios extras que saíram no DVD. Um desses é com o Gotsumon e o Pumpkinmon que morreram no mundo real, mas estão lá vivão. Então existe essa coisa meio mal falada, né? Ficou meio que no ar o que acontece com esses Digimons. E aí o mangá de Cross Wars, como ele explora o multiverso de Digimon, lá a Teiumon, que é a do Adventure, ela fala: cara, eu viajei milhões de multiversos coletando os dados perdidos do Wizardmon pra reviver ele. E aí dá a entender que ela passou 1000 anos viajando entre os multiversos, né? Então a história de Cross Wars do mangá se passa 1000 anos depois de Adventure, mas num universo paralelo, em que algumas coisas se cruzam. E aí tá lá ela e o Wizardmon explorando isso. E aí o Wizardmon, ele faz uma magia que transforma os Digimons em humanos lá. É mó engraçado, ficam uns designs bonitos, assim, de... Tipo, a Teiumon fica muito parecida com a Kari. Achei uma referência fofinha. Pô, o Greymon fica um cara bombadaço, acho muito louco. Tipo, é legal, leia o mangá de Cross Wars. Se você quer consumir algo de Cross Wars, leia o mangá e ignore o anime. Basicamente isso, né? É verdade, o avião sempre passa no short de Digimon. Os caras estão de olho. Olha só. Leia. É, o mangá de Cross Wars é curtinho, tem acho que 20 volumes ou 20 capítulos, agora não lembro. Mas ele não é comprido, não, e ele é bem divertido. Ele explora o tal do Millennium Mon, que eu já falei várias vezes em vários vídeos de Digimon. Não é o mesmo Millennium Mon, tá? Mas é ou não é, assim, fica meio headcanon, né? Você interpreta como você quiser, mas enfim. Tem um monte de coisa ali de lore, de Royal Knight, de... Putz, tudo que você puder imaginar tá lá no mangá de Cross Wars. Ele é assim, é a alegria do lore de Digimon pra quem não entende muito do lore de Digimon, porque lá você aprende bastante, né? Então, quando o Digimon morre no mundo real, ele é dividido no multiverso? Talvez. A ideia é que os dados dele se quebram tanto que ele é capaz de atravessar os multiversos entre as séries, entre as mídias de Digimon. E eu achei isso uma desculpa interessante pra cobrir alguns furos de roteiro e tal. É interessante. Comemoração de 10 anos do quê? Do meu canal. O canal surgiu em 2013. 30 de abril de 2013. Não, o Greymon não virou o Tai, porque não é o Greymon do Tai, não. De Adventure, lá naquele mangá, só tem a Teiumon e o Wizardmon. Ô, João Gabriel, você comenta isso em todos os meus vídeos há 10 anos, se bobear. Você poderia falar sobre a culpa do Massaro no apagão multiversal da Yggdrasil? Eu, Rafael, fã de Digimon, nunca ouvi falar dessa teoria, cara. Eu não faço ideia do que seja o apagão multiversal da Yggdrasil. Pouca gente fala aqui no Brasil. Realmente, eu nunca vi. Eu nunca vi nenhum gringo falando apagão multiversal da Yggdrasil. Eu não faço ideia. Eu posso pesquisar, se de repente for uma teoria de fã interessante, quem sabe, né? Mas eu pessoalmente eu não conheço. E eu já vi você comentar isso várias vezes em vários vídeos de Digimon, realmente. E só que eu não sei o que, que é. E eu nunca, tipo, eu nunca parei e falei, deixa eu ir atrás, né? Só não sei mesmo. Então eu acho que esse é um negócio interessante. Não é um fato assim que, nossa, mudou minha visão sobre Digimon, corrigiu os defeitos que o Digimon tem. Não. Mas é interessante. Vai falar de Kizuna nesses episódios extras? Não, mas eu falo do reboot de Digimon. O último aqui, ó, a cereja no topo do bolo é o reboot de Adventure, que todo mundo quer que eu fale, né? Então estamos chegando. Eu vou dar uma acelerada aqui, que a gente já tá aqui há 2 horas e 40. E se pá, eu tenho um compromisso mais tarde. Então vamos lá pro short. É o do aniversário do Gon. O Gon no bolo de aniversário. Curiosidade qualquer sobre Hunter x Hunter. Você sabia que existe um padrão para os aniversários dos protagonistas dessa história? O Gon nasceu em 5 de maio, Killua em 7 de julho, Kurapika em 4 de abril e Leório em 3 de março. Se você ainda não entendeu, talvez isso facilite. 3 do 3, 4 do 4, 5 do 5 e 7 do 7. Para esse padrão ficar completinho mesmo, seria legal ter algum outro personagem fazendo aniversário em 6 de junho. O 6 do 6? Opa! Esse é exatamente o aniversário do Hisoka, o único outro personagem presente em absolutamente
praticamente todos os arcos dessa história. Então você concorda comigo que, tecnicamente, apesar de ser um vilão, o Hisoka é, na verdade, o quinto protagonista de Hunter x Hunter? Curiosidade qual... Esse aqui é... Eu percebi um padrão aqui, ó, que meus shorts de Hunter x Hunter... Eu sempre senti que faltava alguma coisa. Eu queria botar Hunter x Hunter porque ele é bastante presente no canal, né? Apesar de ser mais conhecido por Digimon e Yu-Gi-Oh! Hunter x Hunter tem bastante vídeo no canal, bem mais do que eu geralmente lembro até. Mas eu sempre acho que os shorts faltam alguma coisa. A coisa mais interessante desse short é descobrir a quantidade de pessoas que faz aniversário em dia 5 do 5, 4 do 4, 10 do 10, 6 do 6, 8 do 8. Tipo, a maioria dos comentários é isso. Nossa, eu sou um personagem de Hunter x Hunter, meu aniversário é na data tal do mês igual, né? Então, tipo, todo mundo, né? É, então, a gente tem 4, 5, 6 e 7, né? Não tem 1, 2, nem 3. Ou tem 3, já nem lembro, sou burro. Mas é, não tem muito o que falar disso aqui não. Eu só realmente queria compartilhar a curiosidade de que os personagens fazem aniversário no dia e mês igualzinho. O Luffy também faz aniversário em 5 do 5, né? Que é o dia das crianças do Japão. Então é muito comum que protagonistas de shonen um pouco mais jovens façam aniversário em 5 do 5. Dá uma pesquisada aí em vários animes que tem um protagonista criança ou um pouco mais jovem, né? Que não é um adolescente realmente. Eles fazem aniversário em 5 do 5. Isso é engraçadinho. Agora, shitpost de Tokusatsu. Vamos lá. Ah, é verdade, ó. Cadê? Madohanta fez um. Madohata? Meu japonês tá meio travado. Mas enfim, ele perguntou aqui, ó. Uma coisa que sempre quis te perguntar: qual categoria de Nen você diria que você se encaixa? Naquele meu vídeo sobre os tipos de Nen, eu deixo no ar, né? Qual categoria eu sou? Pra quem até hoje não viu minhas respostas lá, é da manipulação. Eu sou nem manipulação total. Eu gosto de ter as coisas no meu controle, gosto de fazer do meu jeito. Se eu não conseguir fazer do meu jeito, eu fico frustrado. Acho que esse canal no YouTube é um bom exemplo disso, né? É, então. Live de 10 anos e a gente tá acabando, né? Já faz. Ó, pra quem tá chegando agora mais pro finalzinho da live, porque o YouTube não divulga direito, ela vai ficar gravada depois, tá? É, a gente já tá aqui há 2 horas e 40 e pouco, é bastante. Então vamos lá. Ah, eu vi ali, né? O Brasil sumiu, meu Stas é uma péssima GM. Eu vi que o Hakassi também comentou ali em cima. Ó, quem quer um canal bom de Digimon no YouTube, tem o Hakassi, ele faz bastante curiosidade, bastante. Pega coisa do lore e deixa numa linguagem mais simples pra quem quer entender e tal. Canal bom, recomendo aí, de Digimon no YouTube brasileiro. Tem ele, tem o Genai, né? Quem mais faz no Brasil? Que eu lembro eles, né? Mas é, tem pouco canal de Digimon que eu acho assim, tipo, pô, legal, traz umas informações legais de um jeito legal, né? Ah, então vamos lá, vamos voltar aqui só pra gente terminar os shorts, depois eu leio mais perguntas de vocês. Curiosidade qualquer sobre Kamen Rider. Existe um pequeno detalhe no plano de fundo que liga todas as histórias a partir de Decade. Quando essa série marcou os 10 anos do período Heisei dos Kamen Riders, a produção quis que todas as séries daí em diante se passassem no mesmo universo, só pra facilitar filmes de crossover mesmo. Mas, se a gente olha pros itens transformáveis, um padrão salta aos nossos olhos. O Decade usa uma carta, o W dois pendrives, o Ouzo três moedas, Force quatro switches, e daí... Pô, peraí, deixa eu pausar aqui, porque passou um comentário importante ali, ó. É, o Enola falou, né? Hip Tic Tac. O Tic Tac, cadê? Ah, acho que não apareceu na live, ficou filtrado aqui pra mim, não sei. Mas enfim, acho que por causa da palavra hip, né? O Tic Tac, ele era um produtor de conteúdo brasileiro de Digimon, que ele fazia vídeos legais mesmo, né? E ele ficou imortalizado no DMO. Quando você cria seu personagem no DMO, logo na zona de entrada, tem o Omegamon, que é o Digimon que ele usava, e o NPCzinho dele. Eu achei legal do DMO fazer isso com um criador brasileiro, né? É o Tiki que tá lá, não é? Ou tô falando merda, não é o Tiki. Não, eu acho que é o Tiki, sim. Eu achei legal do DMO fazer isso, por mais dos milhões de problemas que o DMO tenha, né? Eles darem essa atenção pra um criador brasileiro é bem legal. Enfim, vamos voltar aqui pro short. Em diante já fica meio esquisito. Um anel mais 5 dedos na mão, um negócio que parece o número 6, um carro torto é o número 7, olho no olho 8, se virar de ponta cabeça isso é o 9, o Alpha e o Ômega fazem 1 e 0 do 10, o Build é o 1 e 1, e o Zé, cara de relógio, tem o número 12. É procurar desenho em nuvem? É, com certeza isso não tem nenhum significado gigante. Curiosidade qualquer sobre Kamen... Enfim, eu fiquei pensando no Tiki aqui agora, nem prestei atenção no short, mas enfim, vamos lá, né? É, a ideia da teoria dos números em Kamen Rider é assim, é o maior shitpost, teoria da conspiração ever.
Então, né, o que eu passei ali no vídeo é o básico dela, né? O The Cage tem uma carta, aí vai 2, 3, 4, 5, 6, 7. A questão é que no Wizard, essa teoria dos números, se ela existia de verdade, ela acabou. Porque assim, ele tem 5 dedos na mão, mas ele usa um anel como transformável. Então seria a transição dos números reais, né, de você ter uma série com 1, 2, 3, 4 elementos. Aí na série que teria o quinto, ela tem 5, mas é só 1. Então seria a transição legal. Tanto é a transição que o Rider secundário no Wizard, ele usa um dado pra se... não pra se transformar, mas assim, os poderes dele, além do 5, vêm de um dado, que seria o número 6. E aí acabou de vez mesmo. Mas aí os fãs começaram a ver, né? Teoria da conspiração. Ah, a Lock Seed do Gain aberta parece um 6, mas fechada... não, não, fechada não importa. Ah, o carro do Drive, quando ele segura num ângulo certo, é o número 7. Ah, se você juntar dois negócios, é o 8. Então assim, começou um monte de teoria bullshit, né? A melhor parte é que assim, quando o Zio chegou e acabou o número 12, e aí virou, né, acabou a era Rei Sei dos Kamen Riders, começou a próxima era, resetou tudo, aí a gente fala, não, beleza, acabou a teoria dos números, né? Mas não, existe agora a teoria do alfabeto. O Zero One, ele é a letra A, de AI, inteligência artificial, que é o tema da série. O Saber seria a letra B, de Books, que é o tema da série. Aí o Revice é a letra C, de Commemoration, porque é a série comemorativa de 50 anos de Kamen Rider. E eu adoro os fãs com essas teorias completamente nada a ver, né? Mas assim, como é uma informação que a própria Toei, a própria galera envolvida já falou, não, mano, vocês estão vendo coisa, a gente nunca planejou esse negócio de número não, é coincidência. Como é uma informação falsa, entre aspas, né? Existe um padrão, mas não é nada. Então ele entra aqui só no interessante. Não é muito interessante. Se fosse real, caraca, existe esse padrão? Que maluquice. Aí era muito interessante. Mas não. Então é só interessante, né? Enfim. Vocês ainda estão presos no assunto de Digimon aqui pra mim? Tem um delay grandão. Ah, é. A do Kamen Rider Amazons. Perguntaram, ué, mas o Amazons conta... Se a gente não contar o Amazons, o build seria o 10, mas ele usa dois itens exatamente idênticos. Então por que que um seria o 1 e o outro 0? Sendo que o Amazon saiu exatamente, ó, começou o X-Aid, que seria o 9, dois meses depois estreou o Amazons, que não é na mesma linha do tempo principal ali, mas estreou logo depois do 9 e antes do 11. O build faz muito mais sentido ser o 11 do que 10. Então, como o Amazons é uma série no período Heisei, mesmo que não faça parte da mesma cronologia, a galera conta, né? Aí, enfim. É tipo a teoria dos iniciais de fogo com o horóscopo chinês. Qual a diferença que a do horóscopo chinês? Não faz o menor sentido, porque o Sindakuil nunca foi um rato, então já quebra na segunda geração, então acabou. Ah, mas a Pokédex... não, a Pokédex tá errada. Ah, mas não, tá errado. É, a do Kamen Rider pelo menos tem os números aparecendo na tela, né? Ah, é verdade, o Gitz é a letra D porque é o Desire, é verdade. Então assim, a teoria das letras ainda tá fazendo sentido. é bom. Então assim, vamos ver, né? Eu não sei se o Amazons fez sucesso no Japão, não faço ideia, porque como fica os dados com a Amazon, né? Não sai junto com as séries da Toei, aí eu não tenho nem noção. Ó, vamos lá a esse short. Esse short eu gosto bastante. Curiosidade qualquer sobre Pokémon. Você sabe o que são essas coisas no ginásio do Green, Blue, Gary, nos jogos da segunda geração? Não são bloquinhos de Lego. Há quem diga que é uma referência aos NMB Blocks que a Nintendo lançou pra competir com Lego, e que não deu muito certo. Mas a verdade é muito mais divertida. Talvez se eu colorir eles assim, fique mais óbvio. Considerando que sejam estantes com Pokébolas, nessa sala vemos 224 Pokémons guardados, faltando exatamente 27 pra completar os 251 que existiam na época. Então segue o raciocínio. Faltam os 9 iniciais de Johto, que só são dados a iniciantes da região. Teriam os 5 lendários de Kanto e 6 de Johto, capturados unicamente pelos protagonistas. Além do Anou, que é descoberto pelo Gold. E aí, pra completar, os 6 que ele carrega com ele pra batalhar. Esse cara teve a primeira Living Dex registrada na história. Curioso... Esse short é muito bom. Eu vou até deixar ele passando mudo aqui de fundo, porque eu quero pausar ele em alguns momentos. Basicamente, é uma teoria de fã que eu peguei em algum lugar, nem lembro, há muito tempo atrás eu vi essa ideia e eu falei, ah, eu tava pensando assim, a última semana dos shorts eu quero fazer um de cada coisinha, o que é que eu vou falar de Pokémon?
Aí eu lembrei dessa teoria que eu tinha visto há muito tempo atrás e falei, ah, deixa eu confirmar se é real. Aí eu peguei a imagem do ginásio, contei quantas bolinhas tinha e realmente a matemática bate. Aí você fala, ah, tá, beleza. Pode ser, pode não ser bolinha, não sei. Talvez não seja, tá? Mas o fato dos números baterem é incrível. E aí a ideia é o quê? Se você considerar justamente os lendários que faltam, os iniciais dessa região que ele não pega porque não é a região dele, bate tudo. Tipo, bate tudo certinho a conta. Então, mesmo que não seja, agora é. Não importa, ah, mas é pra ser os blocos de Lego. Não é. Agora é isso aqui. Isso aqui é muito mais legal. E aí, como essa era a última semana dos shorts, eu me dediquei um pouquinho mais pra fazer a edição, né? Então, eu botei os spritezinhos bonitinhos na tela. E aí, ó, quando eles vão ali pra contagem, ó, o número sobe. Eu achei muito bonitinha a edição, com um tema legal, com uma curiosidade muito boa. Então esse é, de todos os shorts que eu já fiz, esse é o meu preferido, de todos. Por conta do tema, da edição, da maneira como as pessoas nos comentários receberam, tipo, pô, que da hora, nem sei se é verdade, mas, pô, legal. Mesmo que não seja, pô, interessante. E é legal, eu gosto dele. Então, pra mim, ele é o meu preferido. E é só isso. Não tem muito o que desenvolver. É só fazer conta de bolinha e falar quais que faltam. Né? Aí agora, os últimos três. Mega Man. Opa, peraí que tá sem áudio. Esse aqui, né, foi pra surfar no hype do Legacy Collection, porque eu não sou bobo. O jogo de Mega Man que vendeu mais rápido na história, um megalhão de vendas no primeiro mês, primeira semana, sei lá. Então, enfim, ele é meu Mega Man favorito, né? Tipo, a série Battle Network, então... É sobre Mega Man, você sabia que entre todas as encarnações do Atirador Azul, só o Mega Man EXE é canonicamente... Ah, e aqui eu tenho um comentário que fizeram que eu tenho que trazer aqui, que é muito real. Eu disse que ele é destro, porque ele usa o canhão na mão direita. Teve gente nos comentários perguntando se ele não seria canhoto, porque aí a mão livre... é a mão dominante, né? A mão esquerda ficou livre porque ela é dominante. E realmente, pode ser. Talvez todos os Mega Man sejam destros e o EXE é canhoto. Mas eu não sei, enfim, foi assim que eu interpretei de primeira, gravei, enfim, e joguei. Em todas as aparições dessa versão do Mega Man, seja no anime, nos jogos, nas artes oficiais, ele sempre tá usando o canhão na mão direita, enquanto todos os outros Mega Mans usam na mão esquerda. Isso fica especialmente... Esse frame é muito importante, porque ele tá mostrando... esse é do Final Smash do Mega Man no Smash Bros, né? Em que ele invoca todos os Mega Mans, todas as encarnações pra atirar junto com ele, ó. Evidente, quando todos e aí você vê que realmente, juntos. Só o EXE tá com a mão do lado contrário. Então assim, se na aparição oficial mais recente que ele tinha, só ele tava o contrário, é porque isso é importante na criação do personagem, né? Por que que eu tô falando isso? Porque muita gente veio nos comentários falar, ah, mas tem arte oficial que ele tá com a mão do outro lado. Tá. Não tem problema. Tipo, a gente viu que todos os Mega Mans podem ser ambidestros, né, no final do short, eu falo e isso. Ok, o original e o X já usaram canhão. Ele já apareceu usando as duas mãos. Em situações especiais. Mas justamente ele já apareceu usando as duas mãos. Não vale contar. Mas eles claramente têm mãos preferenciais, né? Olha pra e a do Mega Man EXE é a única que é o contrário dos outros. Independente se ele é o destro ou o canhoto. Os outros são o contrário dele, né? Então, pra galera que tentou me corrigir, ah, mas tem arte que ele tá com a mão com o canhão no outro braço. Não, tudo bem. Não tem nada que impeça isso, né? A questão é que, quando importa, quando eles estão juntos, só o meu garoto não é igual aos outros garotos. Eu acho isso interessante. Não é muito interessante, porque não muda nada em ninguém. Melhor Mega Man. A Rose tá aí, ó. Né? Perfeita. Rose, melhor Mega Man, inclusive. Exato. Ele é o melhor. É o melhor. Faria mais sentido na proporção de canhotos. Então, é o que eu pensei. Se você for ver pela proporção, geralmente é mais raro ter canhoto. Eu não sei porque que eu pensei que ele era o destro ao invés dele ser o canhoto. Eu sou destro. Talvez eu queria que ele fosse igual eu, porque agora eu sou virtual igual ele. Mas enfim, até o Legends aparece e ele é da outra mão. Dessa série, qual você recomenda o favorito? Geral fala do 3. Eu recomendaria o 3 ou o 6. Eu sou um gamer Nutella. Eu gosto sempre de jogar as versões mais recentes dos jogos, né? Porque eu gosto de ter uma mecânica mais aprimorada, né? Como foram 6 jogos na série Mega Man, do 1 ao 3 as coisas foram ficando mais refinadas. Eu acredito que o 6 é o jogo da franquia que realmente, assim, tem tudo no ápice dele.
Só que o legal do 6, como ele fecha aquela história, é legal você ter jogado os outros primeiro. Então assim, o primeiro ele é muito problemático, ele é lento, ele é difícil. Então eu jogo o 3. O 2 é legal, mas pô, entre o 2 e o 3, jogo o 3. Que a série, né, pra quem não viu meus vídeos de Mega Man, ela é dividida entre 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pela maneira como a história é construída, né? Então jogo o 3, depois jogo o 6. Se você curtir e quiser jogar mais, aí você volta lá no 1, no 2, no 4, no 5. Não tem jogo ruim nessa série, tá? Mesmo que falem mal do 4, não sei o quê, ele ainda é um jogo bastante divertido. Mas no Legacy Collection, quem comprar aí e quiser, ah, qual que eu jogo primeiro pra conhecer? Jogo 6. Você não vai tomar spoiler das outras histórias, que é tudo muito bem isoladinho. Mas jogo 6, o 6 é legal. E eu não comprei o Legacy Collection, eu não sei. Eu já joguei bastante, eu gosto muito dos jogos, mas não senti vontade. Quando ficar numa promoção ali de tudo por 10 real, aí eu compro. E agora vamos lá, nos dois finais. Eu estou cansado já. O 6 é bom pra cacete, sim. É, o Mighty No. 9 não é um Mega Man, né? Então vamos lá. Só pra gente terminar aqui os dois últimos shorts. Já vai dar. Falta 45 segundos pra dar exatamente 3 horas de live. Puta merda. Eu sou muito prolixo. Curiosidade qualquer sobre Yu-Gi-Oh! Vocês já repararam como o anime de Yu-Gi-Oh! É na verdade sobre Seto Kaiba? O reino dos duelistas aconteceu porque o Pegasus queria usar o evento pra tomar controle da Kaiba Corp, forçando o Yugi a participar pra então vencer quem venceu o Kaiba. A cidade das batalhas só existe porque a Ishizu tentou ele com o poder dos deuses egípcios, esperando que o Merrick fosse parado no meio disso. E aí, no arco das memórias, a gente vê que não foi o Aten que trouxe o período de glória pro Egito. Ele só derrotou o Zork, pra logo em seguida nomear o Seto como rei vigente daquela era. E dos fillers nem preciso dizer nada, né? Executivos tentando roubar a empresa, backstory da família presa no mundo virtual, mais um empresário ameaçando a corporação dele, e outro empresário com inveja do que ele construiu. Não gosta de mim, lindinha. Entra na fila. Curiosidade qualquer. Esse aqui, é, quem assiste o canal há muito tempo, é que agora eu não lembro em que vídeo foi. Mas eu comentei no final, deve ter sido no final, ou de algum resumo, ou de algum outro vídeo pontual de Yu-Gi-Oh! Duel Monsters. Que eu comentei... Ah, acho que foi naquele que eu falo que o primeiro episódio não existe. No final eu comento, ah, algum dia eu vou fazer um vídeo sobre a minha teoria do Kaiba ser o protagonista de Yu-Gi-Oh! A real é que não tem muito o que falar, porque é teoria, é só maluquice minha, né? Não sei se outras pessoas já chegaram a essa conclusão, mas isso aqui foi uma ideia que eu tive por mim mesmo, né? Não foi uma coisa que eu li, diferente de muitos dos shorts aí. É um padrão que eu percebi, que no mangá não é tanto, mas o anime de Yu-Gi-Oh! Ele gosta muito do Seto Kaiba. Muito do Seto Kaiba, tipo... Muito. Todos os fillers são dele. E aí GX, que é baseado no anime e não no mangá de Yu-Gi-Oh! Quem que fez a escola do GX? O Kaiba. 5Ds, que é baseado na cronologia dos animes e não no mangá. Quem que, em teoria, desenvolveu o Syncro? Kaiba. Então, assim, o universo de Yu-Gi-Oh! Gira ao redor do Kaiba. Apesar do nome. E aí eu falei, ah... Não sei se cabe num vídeo. Vou ver se cabe num short. E aí, escrevendo, reescrevendo, né? Voltando naquela coisa que eu falei lá no comecinho da live... A ideia de um short é exercitar. Tipo, eu tenho uma ideia que não dá um vídeo inteiro. Será que eu consigo fazer ela caber em um minuto? Nesse caso, eu consegui. Eu acho que ela combinou muito bem com, tipo, ah, toma uma informação aleatória aí na sua vida, que é legal, é interessante, mas, tipo, não é um vídeo inteiro. Não dá um vídeo inteiro, né? Então... Acho que é só isso mesmo que eu tenho a comentar desse, porque não, justamente não dá uma discussão. É, tipo assim, você já reparou que o Kaiba tá presente em muita coisa? Já. Ah, então tá bom. E agora, o famigerado. Esse eu soltei hoje, meio-dia, a live começou uma hora. Então talvez a maioria da galera que esteja aqui nem assistiu esse short. Ele tá com 4 mil views? Deixa eu recarregar a página pra ver. 5 mil, é. A maioria da galera veio direto pra live e nem assistiu. Então tudo bem. Vamos ver os comentários antes da gente assistir. 13 comentários. O Alter é... Ih, já tô vendo os fãs aqui, ó. Já vi esse aqui é fã, né? Ih, ah não, não, ele... Não, tá. Ó, esse aqui vai esperto, em Casa da Coruja. Vou aparecer? Ó lá, então tem uma galera aqui, mas a gente já entra nessa questão. Reboot de Digimon Adventure. Já mandaram no chat. Digimon 2 pontos. Não, eu vou ensinar hoje pra vocês como que pronuncia o verdadeiro título dessa série. Digimon 2 pontos é um tema muito polêmico, né? Aqui no meu canal, que eu fui construindo o meu conhecimento sobre Digimon, vocês foram aprendendo junto comigo. E aí teve o reboot. E aí eu nunca falei sobre o reboot aqui. Eu falava bastante no Twitter, né?
A gente... era difícil. Twitter, a rede social da briga, né? Então era lá mesmo que a gente falava do reboot. Eu resolvi fazer um short sobre o que pra mim é a coisa mais importante de Digimon. Esse aqui, ao contrário do que eu falei de Yu-Gi-Oh!, eu conseguiria sim fazer um vídeo de meia hora só falando sobre o que eu falei nesse short. Mas por que eu não faço esse vídeo? Porque eu deixaria de falar de todo o resto da série. Eu pegaria só esse elemento dela pra falar. E aí os comentários seriam: ah, por que você não falou daquilo? Ah, você vai falar do resto? Então não, né? Ali, o Hakassi chama de Digimon 2020. Ok. Mas ele eu imagino que você saiba o que eu vou... Na hora que eu der play aqui no short, talvez você saiba onde eu vou chegar. Então vamos lá. Você tá postando short no TikTok? Não, eu larguei o TikTok. Eu não gosto do TikTok, não. Tá, só os do Vital Bracelet estão lá. Tem uns de ciências lá que não veio aqui pro YouTube, enfim. Mas vamos lá, vamos assistir. Não, Digimon Psy não. Vou te banir se você postar Digimon Psy aqui, ó. Cadê? Gustavo Costa, Digimon Psy. Não, quem fala Psy tem que ser banido. Ó, vamos lá. Curiosidade qualquer sobre Digimon. Será que as pessoas ainda se perguntam por que botaram o Omegamon no terceiro episódio do reboot de Adventure? O objetivo era mostrar que o universo de Digimon evoluiu nesses 20 anos desde Adventure. Então o diretor quis pegar o ápice daquela história, a aparição do Omegamon em Bokura no Wargame, e crescer em cima disso. A gente deveria ver essa cena e pensar: se já tem o Omegamon tão cedo, é porque agora Digimon pode me oferecer coisa ainda melhor. E ok, as intenções eram boas, mas demorando 60 episódios pra retomar essa ideia, enchendo de coisas mal explicadas que não iam a lugar nenhum. Quando eles literalmente evoluíram o símbolo da franquia, eles criaram também a metáfora perfeita pra essa série. O Omega Reboot é mais bonito que o original. Ele representa a cara atual da franquia. Mas isso não significa nada se todo o desenvolvimento que me faria apreciar ele não existe na série. Curiosidade... Eita! Paulada no reboot! Tem fã do reboot? Não tem, né? Enfim. É, vamos lá. Primeiro pra questão do Omegamon na série. É isso que eu falei. O vídeo que teria meia hora seria entrando nos pormenores desse simbolismo do Omegamon, como o diretor enxergava isso, como ele quis usar na série e por que ele não conseguiu. Isso daria um vídeo de meia hora tranquilo. Tranquilo. Eu tenho ele até escrito, mas eu nunca gravei, porque tem o resto da série, enfim. Eu consegui condensar isso num short e ficou legal. Ah, é porque o diretor queria fazer uma referência a esse momento e crescer em cima disso. Acabou. De maneira simples é isso mesmo, é só isso. Por que o Omegamon aparece tão cedo no reboot? Porque o diretor queria pegar esse símbolo, esse ápice do que Digimon Adventure construiu, e falar: ó, ele tá aqui no começo porque eu vou te oferecer algo ainda melhor. Literalmente, na cabeça dele, né? Seria algo melhor, porque Digimon tem muito mais a oferecer do que só o Omegamon, tem muitos Digimons poderosos e tal. E figurativamente, ele te oferecia, no final da série, o Omegamon evoluindo. Pra meio que ser a culminância, né? Porque na cabeça dele, tava assim: cara, todo mundo gosta demais dessa série. Meu Deus, revolucionei Digimon. Então eu vou criar o meu momento de Omegamon. O momento em que o Omegamon evolui. Só que, né? Infelizmente, né? Não rolou, né? Acho que eu não preciso entrar em muitos detalhes disso, porque... todo mundo hoje em dia, já se passaram 2-3 anos aí do reboot de Digimon, e sei lá. Agora deixa eu chegar na carinha do Omegamon aqui, que eu já explico pra vocês como ler o nome dessa série. Aqui, ó. Carinha do Omegamon. Deixa eu abrir o logo de Digimon Adventure 2020. Logo, peraí. Tem que abrir no Google. Logo. Ó, vamos lá. Tá em japonês, mas eu leio em japonês pra vocês. Não fiquem tristes. Ai, peraí que eu tenho que abrir essa birosca. Ah, não vai ficar assim mesmo. Não assim, não... Ah, eu não consigo voltar. Peraí. Eu preciso... Ah, tá. Problemas técnicos. Eu não quero expor, né, o meu navegador, porque eu tenho coisas salvas que são do mestrado e tal. Eu não quero me fazer o doxing, né? Aqui, ó. Digimon Adventure 2. Símbolozinho. Vamos lá. Como que a gente lê o nome do reboot de Digimon? Você pode ir pelo caminho fácil, que é Digimon Adventure 2. É o que a maioria das pessoas pronuncia. Você pode ir pelo segundo caminho, que é dos fãs psicopatas, que chamam de Digimon Psy. Por que Psy?
Psy é a letra grega, tipo um lambda, um pi, um alfa, um ômega, que ela faz tipo um tridentezinho. Então, na época que o anime foi anunciado, as pessoas liam esse símbolo como um Psy. Por que Psy? Sei lá. Isso parece um Psy na cabeça de algumas pessoas. Mas veja bem. Se eu colocar esse símbolo ao lado do rosto do Omegamon, o que, que vocês percebem de padrão? 1, 2, 3 chifrinhos. E esses trovõezinhos estão aqui também. E por trás está o Digivice da série, né? O novo modelo de Digivice. Ou seja, qual que é a leitura do Digimon Adventure Reboot? É Digimon Adventure Omegamon. Ele é o símbolo da franquia, literal e figurativamente. Do mesmo jeito que o diretor quis pegar o Omegamon como símbolo da narrativa que ele ia construir, ele literalmente colocou o símbolo do Omegamon no título da série. Ele te explicou isso? Não. Ele desenvolveu o Omegamon na série como ele gostaria? Não. Por quê? Porque ele saiu no meio da série para escrever Ghost Game. E aí ficou uma bagunça. E aí Ghost Game ficou ruim, Reboot ficou ruim. É, treta. Mas aí, a ideia é essa. Todo o reboot de Adventure, o que ele deveria ter sido, é uma releitura tendo o Omegamon como centro dessa série, porque ele é o, dentro do, da história sendo contada, ele é assim, Deus no Digimundo. Tudo que aconteceu no Digimundo, o Omegamon veio e resolveu. Então, é o Omegamon visto de cima, né? O Jigglypuff. A ideia é que, se o Omegamon é o símbolo da franquia, literalmente no título e significativamente no que Adventure construiu, o Digimon Adventure Reboot construiria o Omegamon rebootado, colocando dentro dele muito mais do lore da série, muito mais do que a série significa, que seriam os desenvolvimentos de personagem, o simbolismo por trás do design de cada Digimon. Então, né, o Alter S não aparece à toa. A gente viu o Blitz Greymon na série e o Crash Garurumon na série. Esse Omegamon Alter S, o Omegamon evoluído, é a fusão dessas duas novas formas. Então ele junta o conceito original do Omegamon com o que Digimon agora é de verdade, o que, que ele tem de novidade, que são linhas cada vez mais malucas, Digimons cada vez mais bonitos, mais Gundams, mais coisas, né? Então a ideia do Digimon Adventure 2. Omegamon era falar sobre o Omegamon. O que, que o reboot fez? Botou o Omegamon no começo da série, traumatizou muita gente. Botou o Omegamon no final da série, sem ter desenvolvido o que ele queria. E aí lá no meio a gente fica meio perdido, né? Até o final do arco do Devimon, que é o episódio 23 mais ou menos, a série estava indo bem. Tem uma história sendo construída com bastante lore enfiado ali de um jeito legal. Poderiam explicar mais, pro público geral apreciar mais, mas pô, tem muita coisa ali. Os Digimons que eles enfrentam são todos do processo de mecanização que depois leva ao surgimento do Mogendramon e do Millenniummon, mas eles não explicam, aí fica meio bosta. E aí quando acaba o arco do Devimon, que foi bem no momento que o diretor saiu da série, a galera que assumiu falou, o que, que eu faço? Ah, fala de Digimon aí, beleza. Aí a gente fica 40 episódios falando de Digimon sem se ligar com o que a história estava fazendo no começo e nem com o que ela faz nesses 3, 4 últimos episódios dela, né? Então toda a ideia de ter o simbolismo do Omegamon e o símbolo no título se perde. E aí eu fico triste. Porque esse reboot poderia ser legal. Ele só não foi. Ao meu ver, poderiam ter explorado o Omegamon como uma linha evolutiva, usando o Shoutmon. E aí você já me perdeu, Hakka. Se botou o Shoutmon, eu já jogo fora. E a teoria dele ser uma reencarnação do Omegamon padrão. Tá, eu tô ligado dessa ideia, mas eu acho que aqui não seria o lugar. Acho que se você botasse uma reencarnação do Omegamon, você tiraria o brilho do Omegamon e focaria no Shoutmon. E aí eu acho que eles já fizeram isso em Cross Wars, já tá bom, né? Chega de Shoutmon na minha vida. O que eu gostaria que eles tivessem feito aqui seria realmente explorar como o Omegamon é incrível no lore de Digimon, é uma entidade suprema. E aí amarra no que Adventure desenvolveu. O Omegamon, lá em Bokura no Wargame, ele é a união dos sentimentos de todas as crianças no mundo vendo aquela crise. Cara, imagina se você pega o desenvolvimento dos 8 protagonistas aqui do reboot e
e de alguma forma faz com que o poder deles crie um novo Omega Mon, tipo o que Tri tentou fazer com o Mercyful lá, né, o Omega Mon todo branco e tal, alguma coisa parecida. Por mais que Tri seja ali problemático pra caramba, aquela cena do Omega Mon funciona muito bem. É literalmente o poder de todas aquelas crianças se juntando ao Tai e ao Mete, e aí forma um Omega Mon muito mais interessante, e que tem no nome dele ali uma coisa relacionada a ele ser misericordioso com a Meikumon, que estava sofrendo. Pô, é legal. Tri é problemático, mas no lore, nas coisas ali, ele acertou. Só que ficou confuso. E aí no reboot, que eles tinham a chance de, tipo, ir com um pouco mais calma, explicar um pouco mais as coisas, eles metem essa, né? Então eu acho que, assim, do ponto de vista de explicar o reboot, como eu até hoje não vi ninguém explicar esse simbolismo do Omega Mon em vídeo, em texto, aparece bastante, né, em reviews e tal, mas em vídeo eu colocaria como muito interessante, porque eu imagino que muita gente que veria esse vídeo não leu os textos que eu li. Então chega aqui e fala, caraca, explosão de cabeças. O reboot tentou fazer alguma coisa. O nome do reboot era pra fazer algum sentido. Mas, né, no final das contas, só não fez. E é isso. Acho que usando os shorts que a gente fez nesse mês de comemoração de 10 anos, a gente tem uma boa live de 10 anos aqui, que durou 3 horas e 14 minutos até agora. Resumindo, Toei sendo Toei. É difícil, né? O Alter B é legal. Então, o Alter B é uma evolução do Alter S. No reboot do reboot, em 2040, eles podem usar o Alter B para fazer esse simbolismo e tentar corrigir o que o reboot errou. Mas enfim, né? Uhul! Acabamos, Rose. Acabamos. Qual é a minha carta de Yu-Gi-Oh! Favorita? O Sehiro Shine Squadder. Deixa eu mostrar pra você. Esta é minha carta de Yu-Gi-Oh! Favorita. Por que será? Porque é um Kamen Rider. Então, ó. Terminada a nossa tier list puramente simbólica, que serviu só mais pra gente ter um guia aqui no que a gente vai conversar. Ela reflete bastante o meu canal, na verdade, né? Quando eu falo de TCG, de Yu-Gi-Oh!, eu fico na depressão. Quando eu falo de Digimon, é 8 ou 80, né? E quando eu faço uma coisa editadinha, com uma ideia legal, que eu acho que eu consigo desenvolver, pra mim, é um bom lugar. E a maioria dos meus vídeos eu realmente acho médios. Não são nem muito legais e nem ruins. São vídeos ok. É um bom reflexo do meu canal. Eu acho que esse mês de comemoração foi bastante comemorativo. Bastante reflexivo sobre o que nós mesmos fazemos. Alter B ou Alter S com Black Digitron, exatamente. Tá aí uma coisa pra eles explorarem, né? Rafa, você fala algo de japonês, eu arranho. Eu consigo ler bem. Escrever não, porque faz tempo que eu não pratico. Mas eu leio bem. O que eu tenho mais dificuldade é com vocabulário. Se for pra falar de anime de bonequinho, eu consigo me virar. Pedir comida no restaurante, consigo me virar. Agora você me pede pra fazer comentários políticos sobre a situação econômica. Não tenho vocabulário pra isso. Mas assim, eu tenho, sei lá, o vocabulário de uma criança de 12 anos. Porque eu assisto animes pra crianças de 12 anos. Então eu sei falar muito bem sobre eles. Mas, no geral, não tenho muito japonês, assim, não. Eu me viro. Se eu um dia acordar, de repente, assim, meu Deus, acordei no Japão, preciso voltar pra casa, eu consigo. E agora deixa eu voltar aqui pro meu quartinho temático. Quem chegou no final da live, né, não pegou esse quartinho temático que eu fiz aqui lá no começo. Então, como eu sou um youtuber 3D neste momento, eu pensei que seria interessante ter um quartinho 3D. Então ontem, na hora que eu programei a live, eu fiquei até umas 7, 8 da noite, mais ou menos, montando meu quartinho 3D. Então coloquei os bonequinhos de Digimon aqui na prateleira, coloquei meus pokémonzinhos ali, coloquei os posters de animes que eu gosto, ó, não dá pra ver que o chat tá em cima, né? Tem ali o pôster de Mega Man, o pôster de Planet Survival, o de Full Metal Alchemist nem dá pra ver direito, ó, tem os Kamen Riders ali. Aí aqui do lado esquerdo tem a Mokou de Touhou, que é a minha personagem preferida. E aí tem me fugiu o nome dela, não é a Remilia, é a Reimo. Reimo? Em T-Pose, Worshipping a Mokou. E é isso, né? Omega Mon, então, ó, tá aqui o Alter S, né, que eu acabei de comentar, ele tá aqui do lado. Tem o X, que eu acho mais legal que o normal. Tem o Duque X, que é a minha forma X favorita, eu acho muito bonito. Tem o Tiranomon, dinossauro que eu gosto. Tem o Bairromon aqui, porque eu gosto do design dele. E tem o Imperial Dramon ali, porque eu acho ele legal. Mas,
enfim, eu tava pensando em Multipose, exatamente, Rose. Então, exatamente, Igor. Muito obrigado pelo... Logo um GameCube, então. Tem o GameCube, PS1. Eu tentei fazer um ambiente que representasse bastante o canal, né? As coisas que eu gosto de falar aqui. Uma coisa meio nostalgia aqui com a TV de tubo e os consoles que eu jogava na época, né? Eu acho que os consoles que eu mais joguei realmente foram o PlayStation 1 e os da Nintendo no geral. Super Nintendo, Game Boy, Game Boy Color. GameCube nem tanto. Ele tá aí mais porque é um console de mesa, né? Eu quis manter o tema. Mas é o que eu jogava bastante. Ah, então, o Calisto perguntou ali, né? O que são os períodos que você comenta nas coisas de Kamen Rider? A história do Japão, isso no mundo real, tá? Ela é dividida nos períodos de acordo com o imperador dela. Até 1990 e alguma coisinha, 92, eu acho, é o que eles chamam de período Showa, que era com o imperador Showa. De 92 até 2020, eu acho que era, é o período Heisei. Então, o que a gente fala? As séries que saíram no período Heisei, que é de 90 a 2020, são os Kamen Riders Heisei. É só uma maneira que os fãs encontram para diferenciar um pouco o contexto em que essas séries foram feitas, né? As séries do período Showa eram muito mais de uma discussão política, tipo, o governo está planejando contra a população e o Kamen Rider é o herói que vai nos salvar. As séries do período Heisei são muito mais sobre histórias isoladas, né? Então, o Kamen Rider, que é um alienígena e veio salvar a Terra. Não tem, mas não sei porque eu dei esse exemplo, porque literalmente não tem isso. Então, sei lá, veio alienígenas a invadirem a Terra e o Kamen Rider vai salvar. Ou esse é o Kamen Rider que cuida da doença das pessoas. Ou esse é um Kamen Rider que já morreu e ressuscitou como um fantasma. Então, tipo, são histórias mais isoladas, né? Então, os fãs costumam dividir em períodos, porque funciona melhor pra gente, né? Quarto Fleas no Blender. No Blender 3D mesmo. Aí, ó, 89 a 2019, o Heisei. Obrigado, Afonso. Alguns animes usam isso, né? Gundam tem um pouco dessa divisão também, apesar de, acho que ser bem menos que Kamen Rider. Em Super Sentai, como eles fizeram série do começo ao fim sem nunca ter parado, meio que a divisão não faz sentido, né? Foi uma mudança bem gradual. Então é fogo, né? Então, ó, Nier H7, é o que você falou, seu canal tem uma vibe bem do YouTube de 10 anos atrás. Eu tô preso nisso, né? Eu gosto de fazer vídeos de um jeito que já não é mais feito hoje em dia. Eu gosto de ser eu, no meu quarto, gravando sobre coisas que eu gosto de assistir. E aí, se eu não tenho 15 mil pessoas me apoiando no Apoia-se, eu não tenho dinheiro pra contratar uma empresa ou funcionários pra editar meu vídeo. Então sou eu que tô assistindo, eu que escrevo, eu que gravo, eu que edito. Então eu me limito nessa produção, né? Eu acabo lançando... Tranquilamente eu lançaria um por mês, se eu quisesse me dedicar a isso. Mas aí entra numa questão de que, tipo, eu não vejo muito porquê. Eu já não ganho muito dinheiro com o YouTube. Não é um valor assim que, porra... Nossa, não pode falar palavrão, estou no YouTube. Não é um valor que, poxa, eu poderia parar de trabalhar e viver de YouTube. E nem quero também, tá? Porque eu gosto muito da minha profissão. Eu gosto de ser professor, tanto que eu estou entrando no mestrado agora para prolongar aí minha formação, poder fazer mais coisas nessa área. E, enfim... Sei lá, eu não quero viver de YouTube. Então pra mim não faz sentido ficar alimentando o algoritmo com vídeo toda semana, se isso for minar a minha saúde mental, né? Então, ou eu vou ficar me esforçando pra alimentar o algoritmo do YouTube, que não faz nada por mim, nem me paga de maneira justa por isso. Então é complicado, né? E aí, eis a sugestão que eu tenho. Se o meu maior problema em produzir pro YouTube é passar uma semana assistindo, mais uma semana escrevendo e gravando, mais uma semana editando, só aí já foi quase um mês inteiro, qual seria a minha proposta para vocês? Vamos ver se vocês concordam. Eu sei que muita gente vai torcer o nariz, porque muita gente já torceu o nariz quando eu tentei fazer isso num segundo canal, que era basicamente fazer vídeos como estou fazendo agora. Xingou a live inteira e agora com conversa. Ei, Ariadne. Qual que seria a minha ideia? Ao invés de fazer vídeos de 20 a 30, 40 minutos pro canal, que taxam muito sobre mim e sobre a minha própria vontade de fazer vídeo, qual que é a minha ideia? Fazer lives como eu faria os vídeos. Então eu assisto uma série, então sei lá, vou assistir o reboot de Digimon, por exemplo, que a gente acabou de falar. Eu reassisto ele, faço minhas anotações, planejo como se eu fosse dar a aula que eu dou pros meus alunos. Então em blocos, em tópicos,
Só que eu discorro livremente, né? Eu não vou escrever o roteirinho. E aí a gente vai poder ir conversando. Então, assim, primeiro bloco do vídeo, Dilema do Omegamon. A gente vai falar sobre esses três primeiros episódios. Eu falo sobre essas minhas impressões por 20, 30 minutos que seja. Vocês vão dando feedback no chat. Isso, inclusive, resolve um outro problema, que é o problema que a gente viu bastante nesses shorts, né? Às vezes a galera nos comentários do vídeo chega me lembrando de uma coisa que eu não lembrei de falar no vídeo. Fala, pô, por que você não comentou daquilo? Ou, pô, você sabia daquilo? Aquilo explica isso que você não sabe. Numa live existe essa discussão, né? Então eu pensei em fazer isso, pelo menos, sei lá, uma vez no mês, duas vezes no mês. Eu programo a live. Tipo, ó, live no sábado que vem é sobre Dragon Ball. Quem quiser assistir Dragon Ball nessa semana, assiste Dragon Ball, pra chegar na discussão já com a munição. Quem não quiser assistir, quiser só a live, já sabe quando vai ter, né? Tipo, Fábrica de Noobs, cara, você ressuscitou um canal aí que eu assistia no meu ensino médio. O canal dele deve ter uns 10 anos também, né? Eu não sei como ele faz conteúdo hoje em dia. Eu realmente não acompanho o Nathaniel há muito tempo. E eu trocava ideia com o Nathaniel na época do ensino médio, porque eu queria fazer física e ele queria fazer engenharia da computação, né? E a gente morava perto e tal, então a gente trocou ideia por um tempo aí de... Ah, é faculdade, o que você vai fazer e tal? Mas há 10 anos atrás, o cara nem deve saber que eu sou eu, né? Ah, enfim. É... Tipo os ensaios do Ian Neves. Tinha que vir uns comunistas no chat, né? Ai, ai, ai. Iria ter vídeos ainda? Então, o que eu poderia fazer depois? Eu faço nesse formato de live, que deve dar as 3 horas que deu hoje, por exemplo. 3 horas e meia. E aí, cortar uma live em formato de vídeo é muito mais fácil. É o que eu fiz com o vídeo do Iceberg. Aquilo ali foi uma live de 3 horas que eu fiz no segundo canal, que descansa em pança, e depois eu cortei para um vídeo de 1 hora. E ficou um vídeo legal, porque aí no vídeo eu consigo dar um ritmo, né? Aqui na live a gente enrola, eu paro para respirar, para tomar água, para ler o chat. É, eu conseguiria postar cortes de live, que não são só o corte preguiçoso, que é literalmente só um pedacinho, né? É um corte produzido. Eu poderia colocar a imagem na tela, né? Porque a maioria da live seria assim, tipo, ah, estamos falando do Digimon. Aí eu puxo uma imagem aqui do lado, né? Então, tipo, do jeito que eu tava fazendo aqui, né? Tipo, puxo uma imagenzinha, mostro, a gente assiste uma cena, aí volta pra minha telinha. Aí na hora que eu for editar o vídeo, eu consigo botar os pedacinhos do anime e tal, pra ilustrar melhor, né? Eu acho que dá pra funcionar. Ué, você não é comunista, meu nobre? Sou, mas... ser comunista não me impede de reclamar de outros comunistas, porque afinal o pensamento da esquerda brasileira é brigar entre si. É polêmicas, ainda mais nessa semana, fica de... abafa, abafa. Então, tipo assim, eu acho que vale o teste dessa ideia, né? Eu ainda preciso pensar em que anime a gente vai fazer isso, quando a gente vai fazer isso, mas eu vou ver e te aviso. Eu vou ver e aviso. Não. Relaxa, a cena do jeito que eu fazia antes. No pior dos casos, eu quero montar esse quarto que vocês estão vendo aqui, esse modelinho 3D, ele é provisório, tá? Não queiram saber o que tem atrás aqui da minha cadeira. Se eu tirar a minha cadeira, ó, presta atenção, hein? Ó, tá tudo vazio, né? Quem viu, viu? Então, assim, ele é um quarto provisório que eu fiz em, tipo, 6 horas. Eu tava pensando em fazer um cenáriozinho melhor. De repente eu boto uma TV de tubo lá no fundo e aí eu passo as cenas nesse fundão. Que a gente meio que burla o copyright, né? Pô, Toei não vai dar strike em um cara que tá com a TV ligada no fundo do vídeo dele, né? Não tem problema. Só que a gente faz, né? Meio que num esqueminha, assim. Vamos ver, né? Aquele Vital Bracelet de Kamen Rider são vendidos oficialmente? Sim! Atualmente, o Vital Bracelet de Digimon e Kamen Rider foi unificado com as outras séries da Toei. Então, My Hero Academia, Tokyo Ghoul... tem uns outros animes que sempre me fogem a cabeça, mas assim, agora é tudo no Vital Bracelet BE. Você compra um relógio só e pode jogar com o personagem que você quiser. Falta Koichi. Então, Rose, eu tenho que procurar os modelos. Eu tenho que, inclusive, aprender a decorar melhor os modelos dele. Eu tinha pensado até, de repente, fazer... Pensei agora, na verdade, né? De repente, montar o meu quarto numa live de testes. Que aí vocês vão dando ideias, tipo, ó, naquele canto ali vai ser legal você botar tal e tal boneco. Só que isso demora, né? Eu levei, tipo, 8 horas pra fazer isso do jeito que tá aqui, simples e vazio. Então eu posso, tipo, monto o quarto inteiro, mas aí na hora de decorar, a gente vai botando os bonequinhos, tal, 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 depois eu poseio eles em off e tal. E aí a gente... Tem interesse em fazer gameplay? Não, gameplay nunca foi minha parada, não.
Onde tu compra esse bracelete? Ah, você acha na Amazon, no AliExpress. Só tomar cuidado pra não comprar a versão de gachapon. Se tiver muito, muito barato, tipo 40, 100 reais, é a versão de gachapon, que só acende luzinha, né? Não é o jogo em si. Complicado de comprar o bracelete é que você tem que ficar comprando os chipzinhos, né? E cada chipzinho é o preço de um bracelete novo. E aí é... Como... Quem está no terceiro ano como eu, está estudando pro Enem, você pensa em nos ajudar, por favor? Ó, oh, Robson, se você quiser me pagar por aula particular, a gente conversa, mas aqui no YouTube é anime. Vou colocar o fumo da Mokou, sim. Mokou, minha preciosa. Eu preciso achar os modelos de fumo e tal, né? Porque esses modelos de personagem, eu não modelei, não. Tá maluco. Isso aí eu pego de jogo, de coisa e tal. Não pego de artista que faz o modelo dele, tá? Porque aí seria roubar arte. Mas roubar de empresa grande é sempre nobre e honesto. Então eu peguei isso aqui tudo do Digimon Cyber Sleuth, Rearise. Roubei tudo de lá. Aqueles Totodiles, ó. O maiorzinho é do Mystery Dungeon. O pequenininho todo quadriculado é do Horaz. E o que tá na pose de batalha é do... O Knight? O Knight tem ele? Não. É de algum desses jogos mais... Do Smash, eu acho, talvez. Não sei. É de um desses jogos mais recentes que ele aparece... Pra fazer um golpe especial e tal. Existe algum hype seu no filme de 02 desse ano? Ah, eu estou esperançoso. Eu gostei do Kizuna, tem seus problemas, mas eu gostei. Acho que funciona. Acho que o do 02 vai funcionar também. Porque a gente não sabe quase nada, né? Então não tem nem o que falar. Ai, meu Deus, tô com medo. Não? Ainda bem que já passei dessa de Enem. Então, né? Faz 10 anos também que eu saí do ensino médio. Eu fiz meu terceiro ano em 2013. É verdade, eu comecei o meu canal em 2003, no final do ensino médio, com um colega meu. Aí ele saiu, foi fazer outras coisas. Aí virou o que virou. Aceito, passo o Pix. É, eu posso botar o Pix na tela também, né? Que aí, de repente, ó, eu fazendo essas lives, nesse negócio mais, esquema mais livre, eu boto um Pix na tela no canto ali pra juntar, sei lá, 200, 300 conto e pagar um editor. O que uma live juntar já é o preço de um editor pra editar aquele vídeo. Eu não tenho nenhum trabalho de editar. Vai ser realmente muito mais tranquilo pra minha vida. Até porque agora eu vou voltar a estudar, né? Eu espero. Eu fiz a prova, não sei se eu passei. Mas aí eu talvez não tenha nem muito tempo de ficar fazendo vídeo, ficar fazendo bagunça, né? É fogo. Seu Digimon favorito é o Gilmon? O meu é o Vidramon, que não está aqui, né? Mas no, na versão final desse quarto eu quero botar o Tiranomon e o Vidramon. O S Psycho Pass, conheço. Roubar de empresa grande, não. Ixi, tá na hora de fechar a live. Eu tô gaguejando demais. 3h30, minha mãe me chamou pra almoçar faz 3h30. E meu pai tá me esperando, que eu vou jantar com ele, então. É. Aí eu não sei se eu almoço agora, porque aí na hora de jantar vai ser foda, né? Ah, enfim. É a vida, né? Viu falar de filme de CDZ? Ah, eu não acompanho CDZ, não tô nem. Não conheço. Nossa, virou VTuber, é, faz 2 anos. Então, não, quem tá criticando o comunismo aí no chat, eu não vou nem ler, porque, enfim, é... Discussão de internet não leva a nada, né? Tem seus problemas, tem, mas tem mais soluções que problemas. Enfim, vamos lá, né? Muito obrigado a todo mundo que participou aqui. Foi bastante gente ao longo da live inteira. A gente conseguiu manter uma média de 400. O pico da live foi... Cadê? 500 e tralalá, mas a gente manteve 400, tipo, quase o período inteiro da live, o que é muito bom. Que não é normal, eu imagino, é porque é uma ocasião especial, depois de muito tempo sem postar nada e tal. Então, enfim. Obrigado a todos que estiveram aí. Obrigado também pra todo mundo que mandou o superchat, que apareceu uma mensagenzinha aqui na tela, né? Não precisava, mas legal. Pra quem queria ter a mensagem destacada aí. Então, tudo certo. Pior que agora tá tarde, né? Começar um petisco. Tô pensando nisso, Ariadne. Tô na dúvida. Manda um salve pros trotskistas. Aí é foda, né? Aí os comunistinhos vêm em peso. Então é isso, né? Valeu. Eu vou ver se eu faço mesmo esse negócio de fazer live comentando sobre algum anime que eu assisti. Eu estou assistindo atualmente Dragon Quest, que é o anime que tirou o orçamento do Digimon Adventure Reboot, né? De repente pode ser um primeiro tema aí de sugestão. Mas eu vou ver e aviso. Eu aviso na comunidade do canal, né? Então você que não está inscrito, se inscreva. Deixe o like aqui na live. Fica de olho também, às vezes, aí na comunidade do canal, que... Pode ser que eu me comunique por lá, porque agora eu não tenho mais rede social. Então se eu tiver que comunicar alguma coisa, vai ser por lá. Mas vou ver e aviso. De vez em quando dá uma passada no canal que deve ter, talvez, alguma coisa, né?
Posso te marcar na fanart que eu tô fazendo? Me marca onde? Eu não tenho Twitter, não tenho Instagram, não tenho nada. Né? E é isso. Você viu Kimetsu no Yaiba? Não, o anime recente eu não costumo assistir. O do Dai? Sim, Dai no Daibouken. O recente, Dragon Quest. Meia-noite eu aviso. Oh, Dragon Quest é bonitão mesmo, Hakashi, tá louco. Nossa, tá... É, então, eu não acompanhei na época porque, tipo, sei lá, eu... Faz uns 2 ou 3 meses que eu descobri meu amor por Dragon Quest, do nada. Aí eu comprei os Dragon Quest Heroes e joguei, joguei uns jogos do DS, e aí eu falei, ah, vou assistir o anime, né? Foi ele que roubou o dinheiro do meu Digimon, vamos ver se valeu a pena. Valeu a pena. Devia ter roubado tudo, não devia ter nem ter deixado o anime de Digimon existir. Podia botar tudo no Dragon Quest. É muito bom. É, não, eu não tenho mais Twitter, não. Eu avisei aí que eu excluí, porque a rede social horrível ficou ainda pior depois que o Elon Musk pegou tudo, né? Enfim. Aí não tem nenhuma outra rede social que eu goste do modelo, né? O Instagram eu acho muito centrado em fotos, eu não quero ficar postando fotos ou stories, né? E, enfim. Twitter era a única que tinha mesmo que eu gostava. Facebook é um lixo. Só existe essas três, né? Então, acabou. Então é isso, né? Vamos lá. Vamos parar de enrolar. Muito obrigado a todos que participaram aqui. Eu vou botar na tela de espera só pra dar o delay de todo mundo aí coisar, mas eu não volto, tá? Tá escrito que eu já volto, mas eu não volto. Eu vou embora mesmo. Tchau.